2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Atende todas as seguradoras, serviço da carona amiga, pontualidade na entrega, atendimento personalizado, com padrão de concessionária. Na 2A o preço é justo, com as melhores condições de pagamento e a satisfação garantida. Chama no Zap 84 99153 5801. Rielson 84 99951 8411. Augusto. Brisanet Fibra é mais velocidade pros gamers, pros maratonistas de séries, pro time do home office e até pra tia do Zap. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Assine 300 e leve 600 mega por R$ 89,99 por mês. Acesse brisanet.com.br, ligue 0800 281 3017 ou visite nossas lojas. Vem pra Brisanet! A terra que ostenta o maior cajueiro do mundo, agora tem um refrigerante de caju para chamar de seu. Chegou o Cajuí, novo produto da nossa terra para ajudar a matar a sede do potiguar durante os dias de altas temperaturas. Cajuí é refrigerante de qualidade, com tradição nordestina, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. Empório Serra do Mel. Tradição e credibilidade desde 1995. A castanha de caju Serra do Mel, agora com loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova, na rua São José, de frente ao Bidoca e Tia Neuza. Castanhas de caju torradas, caseiras, caramelizadas e castanha do Pará. Grande variedade de grãos, temperos, produtos naturais e do sertão. O melhor para o seu dia a dia. Empório Serra do Mel, rua São José 1191, Lagoa Nova. Siga @Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Pensando em dar uma cara nova à sua casa? A Supercola é a resposta certa. Você que está planejando reformar seu lar, junte-se a nós para realizar todos os seus projetos, grandes ou pequenos. Com argamassa, rejunte e muito mais. Não perca tempo. Entre em contato pelo WhatsApp 84-4103-2663 e acompanhe no Instagram, @supercola.rn. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola! Marcos Lopes. Alô, amigos, estamos chegando mais uma vez para falarmos de campeonatos casual e falarmos de futebol aqui no Marcos Lopes TV, também na 95 Mais FM. É campeonato estadual, segundo turno, que vai chegando à sua reta final. Uma rodada que começou com muita polêmica, depois da denúncia da situação feita em relação ao Baraúnas, que escalou o volante Ramon de forma irregular no jogo contra o Globo. Venceu 4-0 e vai acabar perdendo 6 pontos aí na tabela de classificação pelo descumprimento do regulamento, já que o Baraúnas não interpretou como deveria ter interpretado a questão dos cartões amarelos. Esta é uma polêmica que vai tomando conta desta reta final de campeonato estadual. A perda de 6 pontos do time do Baraúnas acaba beneficiando o ABC, que amanhã joga aqui mesmo no estádio Barretão, diante da equipe do Santa Cruz. Coloca também o time do Globo numa situação menos complicada. O próprio Potiguar de Mossoró também fica mais forte, maior nesse jogo, não é? Nessa reta final de campeonato, tudo por um erro do time do Baraúnas, que chegou à primeira divisão do campeonato estadual, valendo-se exatamente de um erro do Mossoró Esporte Clube. E agora o Baraúnas completa, faz esta pichotada, não é, desrespeitando de uma maneira bizonha o regulamento, não interpretando o que estava muito claro no regulamento, com todos os pontos e vírgulas necessários para qualquer inteligência mediana entender que os cartões não estavam zerados, como entendemos o Baraúnas. Esta é uma situação de campeonato estadual, mas aqui é outra. Aqui é a situação do América enfrentando a equipe do Força e Luz. O América, que já tem garantido o primeiro turno do campeonato estadual de futebol. Aconteça o que acontecer, não é qualquer outra situação que não seja o América ganhar o segundo turno. O América estará decidindo o campeonato estadual e já tem metade do calendário garantido para o ano de 2025. Já já a bola rola aqui no estádio Barretão, em Ceará Mirim. para o confronto de Força e Luz e América. Depois de uma noite de sexta-feira, manhã de sábado até o começo da tarde desse sábado de muita chuva. Quando vínhamos de Natal para Ceará Mirim era muita chuva, mas muita chuva mesmo. E agora felizmente parou, não chove mais já há algum tempo. O céu está abrindo com algumas nuvens, mas não há neste momento prenúncio de chuva aqui para Ceará Mirim, para o estádio Barretão, cujo gramado aparentemente está bem, está bom e reúne condições de jogo. Você fica ligado aqui no Marcos Lopes TV. Se você não é inscrito, inscreva-se, acione as notificações e vá deixando o seu like, vá deixando o seu joinha e vem comigo com todo o bonde para ficarmos juntos também na 95 Mais FM para mais uma tarde de sábado de futebol. Vamos à beira do gramado, Caninde Pereira, as primeiras informações da tarde deste sábado. Alô, alô, Caninde Pereira. Boa tarde, Marcos Lopes, boa tarde a todos que acompanham a nossa transmissão através da Marcos Lopes TV, 95 Mais FM. Falamos ao vivo aqui do estádio Manuel Barreto, o Barretão, Ceará Mirim, estádio que comporta até 10 mil pessoas. É a casa do Força Luz, aniversário do América na tarde deste sábado. O América que vem pro jogo, viu, Marcos? Com retornos, né? O técnico Marquinhos Santos terá alguns reforços para esse jogo, já garantiu. Vem com força máxima, a não ser aqueles atletas que seguem no departamento médico. Daqui a pouco a gente confirma todos os nomes dos atletas que vêm para o jogo, dos que não vêm para o jogo. Uma coisa é certa, viu, Marcos? O Alvirrubro vem em busca da vitória e da liderança do Grupo A no segundo turno do Campeonato Potiguar. Este Canindé Pereira, beira do gramado aqui no estádio Barretão, onde às 16 horas a bola rola para a Força e Luz e América. Jogadores do América fazem um reconhecimento aqui do gramado, já já vem para o aquecimento. Assessoria de comunicação, eu já vislumbro aqui do meu lado esquerdo, Hugo Monte repassando as escalações aí do América, a escalação do América para o jogo de logo mais aqui no estádio Barretão. Nós estaremos também ligados acompanhando, tem futebol, tem decisão pelo Brasil, campeonato sergipano, tem Itabaiana e Dourense, Piauiense, Parnaíba e Altos, o primeiro jogo da final, lá em Rondônia, Porto Velho e Barcelona. Campeonato Pernambucano, Náutico e Sport abrem a final. Primeiro jogo da decisão do Campeonato Catarinense. Tem o Brusque do Luizinho Lopes enfrentando o Criciúma. Agora são 15 horas e 9 minutos. Canindé Pereira, beira do gramado, já falou, já passou as primeiras impressões a respeito do jogo de logo mais aqui no estádio Barretão. Agora, o Marcos Lopes TV e a 95 Mais FM tem opinião para você. 95 FM. Dionisio Outeda tá chegando. Dionisio Outeda, o gringo. Boa tarde, Dionísio. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, companheiros de equipe. Aquele abraço. É dizer que nessa tarde aqui, agradável, um pouco abafada, recém choveu aqui na cidade de Ceará Mirim, em toda a região, também na capital Potiguar, mas é um confronto que a América visa e mira essa conclusão de segundo turno de campeonato, tentando chegar em condição de semifinalista para ir, quem sabe, passando da semifinal, ser novamente finalista do turno. O América, muitas décadas que não consegue ser campeão direto no campeonato, ou seja, vencer os dois turnos. E como venceu o primeiro, se encontra em condição de hoje vir aqui, conseguir uma vitória e continuar na briga por uma das duas vagas, para poder, quem sabe, como eu disse anteriormente, disputar essa final de turno. E aí sim, quem sabe, ser campeão direto. O fato é que o América, que vem de um período bom de invencibilidade, depois da chegada do técnico, do superintendente, desculpa, executivo Marcelo Santana, 11 jogos sem derrotas, classificou na Copa do Brasil para a terceira fase, ganhou o primeiro turno do Campeonato Potiguar, terminou na Copa do Nordeste, não classificou entre os quatro, mas fez uma pontuação muito boa. E aí essa pontuação boa também acabou servindo para o técnico Marquinhos Santos enxergar vários jogadores que estavam no elenco, que se houveram muito bem na partida da última rodada no meio da semana. Destaques aí, vários jogadores que você considerava suplentes, que eventualmente vinham jogando e fizeram a partida muito boa no primeiro tempo, sufocaram o Náutico, poderiam ter marcado o gol. Na segunda etapa, com a entrada dos considerados titulares, o América venceu e mesmo não classificando, mas fez 11 pontos na classificação geral da Copa do Nordeste, acabou ficando na 8ª colocação. Então acho que mesmo não classificando é um fator positivo que mostra principalmente o trabalho de campo do técnico Marquinhos Santos, que precisa de reforço e sim, precisa de jogadores diferenciados para as várias posições, mas enquanto esses jogadores não chegam, com isso que ele tem à disposição, ele começou a dar uma nova cara. Você vê que o América tem um padrão tático. Mas para a partida de hoje, e a gente já está cansado de ver, mesmo que os números e o retrospecto, a história digam que o América é franco favorito na história do futebol potiguar diante do Força e Luz, mas a gente sabe que dentro dos 90 minutos do gramado a história é outra. A América precisa e necessita vencer. Vencendo, ele passa depois para a última rodada em condição de ver como vai ser sua vida. Primeiro, segundo colocado, mas o fato é que ele depende apenas de si para chegar na semifinalista e aí depois, quem sabe, passar a final do campeonato. O público ainda é diminuto aqui na cidade de Ceará-Mirim, a gente sabe que é um jogo de baixo apelo também, o Força e Luz, a torcida, né, talvez só os familiares dos jogadores. O torcedor americano vai ficar acompanhando a Marcos Lopes TV e também será diminuto o público, tudo indica. Mas para o América, que vem numa crescente de 11 jogos sem derrotas, de classificações, como eu disse, Copa do Brasil, conquistar primeiro turno do Campeonato Potiguar, não tendo classificado para a Copa do Nordeste segunda fase, mas deixou uma boa impressão, vendo o crescimento. Então, hoje aqui é a vitória que interessa, necessita, precisa, mas também continuar dando ritmo, continuar testando variáveis nessa equipe, porque a gente sabe que no dia 24 de abril, pouco menos de um mês, o América estará novamente em campo pela Série D do Campeonato Brasileiro. Então esses que estão hoje aqui, como disse Marquinhos Santos, que não tem reservas nem titulares, é um grupo que tomara que eles entrem nesse espírito guerreiro, de vir aqui conseguir a vitória contra o Força e Luz, que vai vender essa derrota cara, vai jogar muito aguerrido, porque é um time que geralmente contra a ABC e a América, ele costuma também engrossar. Vamos ver se Força e Luz também, que a gente achava no início do campeonato, que seria um time que faria uma campanha melhor, mas está com apenas um ponto na parte de baixo da tabela do seu grupo, lutando em condição contra o rebaixamento. Então é um Força e Luz, um time elétrico bastante desfigurado com relação aos anteriores. Daqui a pouquinho, na participação do Caninde Pereira, confirmando as escalações de Força e Luz e América, a gente vai poder tecer mais comentários sobre o esquema tático do técnico Marquinhos Santos. Ok, beleza, Dionísio Outeda, comentarista do Marcos Lopes TV 95 mais FM aqui no estádio Barretão. A bola rola já já para você, às 16h, sem bola rolando. Você que está aqui no chat do YouTube, o Vitor Silva, Fafá Macedo, direto de Santana do Matos, o Wilson Taveira, o Roberto Luiz Gonzaga Lopes Júnior, Francisco de Jesus, o Diderô Pitanga, tá ligado com a gente, acompanhando o nosso futebol. Já já pinta para você as escalações de América e também do Força e Luz para o jogo das 16h, Canindé Pereira, mais informações à beira do gramado, Canindé. Marcos Lopes, para o jogo de logo mais, o América não contará com o Vini Guedes, que está em transição. E no departamento médico seguem os laterais esquerdos João Lucas, Guilherme Guedes e o atacante Gustavo Henrique. Esses atletas estão fora do jogo de hoje. Por outro lado, o técnico Marquinhos Santos poderá contar com Rodriguinho e Mateuzinho, que não jogaram na última partida contra o Náutico pela Copa do Nordeste por conta de suspensão. E voltam Marcos Ítalo e Norberto. Marcos Ítalo estava suspenso e Norberto foi poupado. Então são dois atletas aí que também retornam. Ou seja, Marquinhos Santos terá de volta Rodriguinho, Mateuzinho, Marcos Ítalo e Norberto. Ok, beleza, tá aí Canindé Pereira, informações aqui no estádio Barretão. A bola rola já já para você pelo Campeonato Estadual de Futebol. Tá certo? Agora são 15h15, um de cada vez aqui, porque senão, cada um dizendo uma coisa, a gente fica complicado aqui no nosso WhatsApp. Vamos deixar um só se comunicar com a gente, que é melhor. Campeonato Gaúcho, o primeiro jogo da final tem Juventude e Grêmio no Alfredo Jaconi, pelo amazonense Manauara e Nacional, pelo cearense, jogo de ida da final tem o clássico Fortaleza e Ceará, pelo maranhense, o Maranhão enfrenta a equipe do Imperatriz e começa hoje a final do Alagoano com Asa e CRB. As equipes já estão escaladas e definidas para o jogo, Canindé Pereira. Pois não, Marcos Lopes? As equipes já estão escaladas? Na verdade, as escalações ainda não chegaram por aqui, viu, Marcos? Estamos aguardando aqui os departamentos de comunicação, tanto do América quanto do Força e Luz. Até o momento, não fomos informados das equipes que iniciarão o jogo. Ok, beleza, tá então, Canindé Pereira, já já pintam as escalações de América e também de Força e Luz chegando no pedaço para você. Os goleiros do América, o Lucão e o Renan ali, mas também o Maltos, não é? Me parece ele, indo para o aquecimento aqui do nosso lado direito de onde estamos instalados desde as primeiras horas da tarde desse sábado. E agora tá chegando aquele velho conhecido nosso aqui nas cabines do Estádio Frasqueirão, do Estádio Barretão, que é o sol batendo. Equipes com confirmadas. Acabamos batendo o time do América, então. Isso, acabamos de receber as escalações. Vamos começar pelo América, né? O América do técnico Marquinhos Santos virá a campo com Renan Bragança, Marcos Ítalo, Rafael Jansen, Alan, Norberto, Ferreira, o Anderson, Souza, Mateuzinho, Gustavo Ramos e Rafinha, batendo o time titular do América, que vai enfrentar daqui a pouco a equipe do Força Luz. Renan Bragança, Marcos Ítalo, Rafael Jansen, Alan, Norberto, Ferreira, Wenderson, Souza, Mateuzinho, Gustavo Ramos e Rafinha. O técnico Marquinhos Santos tem como opções no banco de reservas Lucão, Gilvan, Salazar, Igor Ribeiro, Rodriguinho, Natan, Gabriel Davis, Henrique, Antônio Vila, Fernando, atleta da base que foi reincorporado ao time profissional, Cauã Paixão e Giovani, batendo aqui os suplentes, Lucão, Gilvan, Salazar, Igor Ribeiro, Rodriguinho, Natan, Gabriel Davis, Henrique, Antônio Vila, Fernando, Cauã Paixão e Giovani. O time do Força e Luz também confirmado. Segura aí, já já tem o time do Força e Luz para você. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura, polimento, revitalização e DSP. O cuidado que o seu carro merece, atendimento personalizado com padrão de concessionária. 2A Centro Automotivo, preço justo com as melhores condições de pagamento. Chama no zap 84991535801 com Rielson ou 999518411. Renan Bragança, 2, Marcos Ítalo, 34, Rafael Jansen, 3, Alain, 21, Norberto, Ferreira é o 33, Souza é 8, Anderson, 27, Mateuzinho tem a 7, Gustavo Ramos, camisa 11 e Rafinha é o camisa de número 37 do time do América. O time elétrico também escalado, definido e pronto para o jogo. Time do Força e Luz, que é comandado pelo técnico César Wellington, vem a campo com 1 Nicolas, 2 Matheus, 3 Wagner, 4 Breno, 5 Pedrinho, 6 David, 7 Gustavo Cabelo, 8 Cícero, 9 João, 10 Radinović, 11 Washington, batendo aqui o time titular do Força e Luz, Nicolas, Matheus, Wagner, Breno, Pedrinho, David, Gustavo Cabelo, Cícero, João, Radinović e Washington. O treinador César Wellington tem como opções no banco de reservas Fernando, número 12, 13 para Igor, 14 Alisson, 15 Wanderson, 16 Lucas Bala, 17 Marcílio, 18 Luiz, 19 Robson, 20 Giovani e 21 Flarnesson. Lembrando aí, viu, Marcos, que o time do Força e Luz vem já para essas próximas rodadas do Campeonato Potiguar em seu segundo turno com o Radinović, camiseta 10, atleta sérvio recém-contratado pelo time elétrico. Assim como o Nicola Perique, que é o goleiro, Nicola Perique, que é o goleiro do time do Força e Luz. Então são 2 estrangeiros na equipe, 1 para Nicola, 2 para Matheus, 3 para Wagner, 4 Breno, David meia dúzia, 5 é o Pedrinho, 8 Cícero, Gustavo Cabelo, 7, camisa 10, Radinović, camisa 11, Washington, camisa 9, é João. Tradição e credibilidade desde 1995. A famosa castanha de Caju Serra do Mel agora tem loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova, em Natal. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Dionisio Outeda acompanhou, anotou as escalações de Força e Luz, o mandante e América jogam já já 16 horas aqui no estádio Barretão. Então, o que é que lhe parece, Dionísio Outeda, as escalações, as pretensões aí dos 2 treinadores para o jogo de logo mais em Gringo? Pois é, Marcos, do lado do América, a força máxima, tirando a ausência ali do Gustavo Henrique, sem condição ideal ainda de jogar, e esse problema crônico da lateral esquerda. Eu até comentei outro dia que o melhor lateral esquerdo que o América tem, ou de mais rendimento, é o Norberto. O América tem uma carência que precisa ser resolvida até o Campeonato Brasileiro, já que as contratações, prazo para o estadual, já encerrou. Então você tem a linha de 4 ali, Renan Bragança no gol, com o Marcos Ítalo, que vem numa crescente muito boa desde desde os últimos 7, 8 jogos, vencendo destaque na equipe do América, o Marcos Ítalo. Rafael Jansen, para mim, uma das boas contratações do América, talvez a melhor juntamente com o próprio Souza, Alan e o Norberto fazendo ali de forma improvisada o corredor da esquerda, mas que mesmo sendo jogador de lado direito de campo, segundo volante e meia, criador, começou sua carreira no futebol baiano assim há mais de uma década atrás, mas ele faz esse corredor da esquerda muito bem. E aí o meio de campo com Ferreira, que também para mim é uma das gratas surpresas dessa equipe do América, chegou pelo que fez no Confiança e outras equipes, demorou um pouco para se encaixar, mas aí mérito do Marquinhos Santos, mérito de ter recebido chances, oportunidades e tranquilidade para começar, para continuar trabalhando, e o Ferreira hoje faz uma grande campanha no América. Ferreira sendo o primeiro homem da contenção, aquele encaixado na frente dos zagueiros, mas que também cadencia, também sai para o jogo, faz também, é meio que o gerente ali desse setor de meio de campo da zaga. O Anderson, que também jogador proveniente do Guarani, grata surpresa também, porque a gente vinha jogando ali com o Antônio Villa, o América vinha jogando com o Antônio Villa, a gente vendo que o Villa tinha um bom rendimento, mas é um garoto ainda, acho que um atleta de 18, 19 anos. E aí o Anderson chegou com toda a sua bagagem de Guarani, enfim, de futebol do exterior, e deu uma outra cara ali ao meio de campo do América, um segundo volante, um 8,5 que sai para o jogo, que chega em condição de chutar, já marcou gol em Copa do Brasil com a camisa do América, e o Souza, que esse sim é a melhor contratação até o momento do futebol potiguar em nível técnico, capitão da equipe. Mateuzinho, que vem no acrescente, mas em alguns momentos ainda precisa estar mais ligado no jogo, mas está trabalhando, está querendo melhorar. Gustavo Ramos, quem também vem no acrescente, seu contrato vence no mês de maio, a América tem interesse na sua permanência. E o Rafinha, substituindo o Gustavo Henrique, o Rafinha que decidiu os últimos 2 jogos, decidiu o clássico e decidiu também a partida diante do Náutico. Então, até com justiça, o técnico Marquinhos Santos o coloca como titular. Ok, beleza, esse é Dionísio Outeda, aqui no Marcos Lopes TV 95 mais FM. Pensando em dar uma casa nova, uma cara nova à sua casa, Supercola é a resposta certa. WhatsApp 8441032663, conheça o @ Supercola RN, uma empresa genuinamente potiguar. Dionísio Outeda, campeonato estadual sub-15, começou hoje, já teve 2 WOs hoje. Não é? O América levou um WO contra na primeira rodada, não é? Diante do Monami. Depois foi o Globo contra a equipe Estrela Potiguar. E anotem nas suas agendas aí que amanhã teremos outro WO, o Potiguar de Mossoró, que vai jogar diante do Potiguar de Currais Novos. 2 WOs já confirmados na primeira rodada do Campeonato Estadual Sub-15. O terceiro será amanhã. É preocupante um campeonato de base começar dessa maneira. Os clubes têm que se ligar nessa situação, hein, Dionísio? Concordo, Marcos. É inusitado também neste fim de semana. Tivemos as principais notícias também, sejam oriundas fora do gramado, ou seja, de bastidor, de burocracia. O Baraúnas, que claro vai para julgamento e tudo, mas é um erro que eu entendo como cristalino. Lamentavelmente o Tricolor conseguiu resultado em campo, jogou bem, atropelou aqui na sua partida, mas cometeu um erro que vai lhe custar caro, infelizmente. E a outra foi essas sequências de WO no campeonato sub-15, e como você disse, já confirmados 2, em andamento mais 1. Se não me engano, eu li a sua matéria, eu leio o seu blog, viu Barba? Obrigado. Estava lendo. E aí tem julgamento no TJD no dia de amanhã, então vamos aguardar também, Marcos. A sequência que vem também aí de TJD, mas é lamentável sobre qualquer aspecto, independentemente se foi regularização, documento, questão de campo, enfim, não entrando no que foi o fato em si que determinou, mas acontecer isso é muito ruim para o campeonato, é muito ruim também para a imagem das equipes. É, o que vai ser julgado, apreciado pelo TJD, é uma liminar que o América entrou pedindo a suspensão do jogo de hoje contra a equipe do Monami, o que acabou não acontecendo, não é? O jogo aconteceu, o Monami entrou no campo de jogo, não é? Foi para o jogo, o árbitro também colocou ali a ausência do América, a mesma coisa aconteceu com o Globo, não é? É configurado isso aí, não há nem necessidade de ter, né? É complicado demais. Caninde Pereira havia chamado, não? Sim, só para trazer informações a respeito desse caso do Sub-15, viu, Marcos? O TJD não recebeu a liminar do América, né? Segundo o próprio TJD, eles disseram que não era de competência deles esse caso e voltou para a federação, disse que o América tinha que procurar a federação. O que que aconteceu? O América não deixou de inscrever os atletas, o América inscreveu os atletas para o Campeonato Estadual Sub-15. Acontece que alguns dos contratos a federação não recebeu por achar que existiam inconsistências em alguns dados que existentes no contrato. Então, por isso, alguns desses atletas não puderam ser inscritos, não puderam ser aceitos, né, no sistema da federação, e por este motivo o América não entrou em campo. Então o América acreditou que, por não ter conseguido inscrever esses atletas, o jogo aconteceria em um outro momento, né? Porque foi inclusive, entendeu dessa forma, porque foi inclusive a informação que eles teriam recebido. Por este motivo, o América entrou com o pedido no TJD, que não foi aceito, e aí na segunda-feira vai haver uma reunião na Federação Norte Rio Grandense de Futebol para tentar resolver essa situação da melhor forma possível. Muito bem, Kleber Bahia tá ligado, direto de João Pessoa. Bom jogo para o Barba e para o Gringo, diz vamos a vitória do Mecão. O Afafá Macedo tá ligado, eu já disse, o Edson Silva. Agora começam as teorias de conspiração aqui em relação a esse caso do Baraúnas, com todo o respeito, não é não? Parar de ver fantasma onde não existe fantasma. O Márcio Gomes também está ligado com a gente. Vá deixando o seu like, vá deixando o seu joinha aqui no nosso canal do YouTube, youtube.com/ Marcos Lopes TV. Amanhã tem mais futebol de campeonato estadual aqui do Estádio Barretão. A bola rola 15h30 para ABC e Santa Cruz, Santa Cruz e ABC. Olha quem apareceu aqui à beira do gramado, Martin Carvalho. Há algum tempo que eu não via o Martin, não é? Depois da chegada do pelo menos lá na arena a gente não vê, porque o pessoal fica mais ali embaixo, não é, Caninde Pereira? Mas o Martin Carvalho tá aí, olhando, caminhando, cabeça baixa, observando o gramado aqui do Estádio Barretão. Exatamente. Viu, Marcos? O Martin Carvalho, ele é um dos sócios, né, da Hype Capital, e faz parte desse processo administrativo do futebol do América. Ele pode não estar mais diretamente ligado ao departamento de futebol como antes, agora comandado pelo Marcelo Santana, mas segue-se com funções administrativo-financeiras, inclusive, tendo em vista que a Hype é quem comanda a SAF do América Futebol Clube. Muito bem, já já tem bola rolando para você aqui do meu lado direito. O time do América vai aquecendo, vai batendo bola. Já já a bola rola para você. A gente dá um tempo, vamos faturar, voltamos em um minuto para você. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Atende todas as seguradoras, serviço da carona amiga, pontualidade na entrega, atendimento personalizado, com padrão de concessionária. Na 2A o preço é justo, com as melhores condições de pagamento e a satisfação garantida. Chama no zap 84 99153 5801, Rielson 84 99951 8411, Augusto. Brisanet Fibra é mais velocidade pros gamers, pros maratonistas de séries, pro time do home office e até pra tia do Zap. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Assine 300 e leve 600 mega por R$ 89,99 por mês. Acesse brisanet.com.br, ligue 0800 281 3017 ou visite nossas lojas. Vem pra Brisanet! A terra que ostenta o maior cajueiro do mundo agora tem um refrigerante de caju para chamar de seu. Chegou o Cajuí, novo produto da nossa terra para ajudar a matar a sede do potiguar durante os dias de altas temperaturas. Cajuí é refrigerante de qualidade, com tradição nordestina, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. Empório Serra do Mel. Tradição e credibilidade desde 1995. A castanha de caju Serra do Mel, agora com loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova, na rua São José, de frente ao Bidoca e Tia Neuza. Castanhas de caju torradas, caseiras, caramelizadas e castanha do Pará. Grande variedade de grãos, temperos, produtos naturais e do sertão. O melhor para o seu dia a dia. Empório Serra do Mel, rua São José 1191, Lagoa Nova. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Pensando em dar uma cara nova à sua casa? A Supercola é a resposta certa. Você que está planejando reformar seu lar, junte-se a nós para realizar todos os seus projetos, grandes ou pequenos. Com argamassa, rejunte e muito mais. Não perca tempo. Entre em contato pelo WhatsApp 84-4103-2663 e acompanhe no Instagram, @supercola.rn. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola. Dionisio Outeda, o gringo. Marcos Lopes. Torcedores do América começam já a tomar lugar aqui na arquibancada do lado direito da cabine da rádio 95 Mais FM do Marcos Lopes TV aqui no estádio Barretão. Fim de jogo pelo Campeonato Estadual Sub-15. O Alecrim começou bem, começou vencendo a equipe do Centenário pelo placar de 2-0. O jogo terminou há pouco tempo, a vitória do Alecrim pelo placar de 2-0. Nós tivemos também hoje demais resultados, além do WO do América, do Monami no América, o Globo perdeu também, nós tivemos uma goleada, o Santa Cruz fez 9-0 no Natal. Nadisson duas vezes, Juan e Madison marcaram 3 vezes cada, Josué 1, Manuel 1 e Gemerson contra, 9-0. Começou com gosto de gás o Santinha, o Sub-15 do Santa Cruz de Natal, aplicando 9-0 no Natal. Caninde Pereira, beira do gramado. Bola é sua, Canindé. Nesse momento, Marcos. Nesse momento, Marcos, as duas equipes em trabalho de aquecimento. América ao lado direito da nossa cabine, né? Quem ataca ali para os canaviais, da direita para a esquerda. Alvirrubros divididos, aqui o grupo divididos em 2, né? De um lado os titulares fazendo um trabalho de movimentação com bola, no outro o pessoal dos suplentes um pouco mais ali no rondo. Do nosso lado esquerdo, os atletas do Força e Luz também trabalhando com bola. Já a bola vai rolar aqui no estádio Manuel Barreto. Barretão, torcida do América começa a chegar aqui na arquibancada do nosso lado direito, que fica atrás de um dos gols do estádio. Ainda um pouco tímida, chegando em pouco número, mas está chegando. O tempo, inclusive, né, Marcos? O tempo tá bom, tá abrindo já. Eu acho que não vai cair muita chuva, não, nesse jogo. Enfim, daqui a pouco a pelota rola e você que está acompanhando vai poder sentir todas as emoções de Força e Luz e América aqui na Marcos Lopes TV 95 mais FM, na voz dele, o narrador das emoções. Olha, ficando do jeito que está, tá bom. Nem chuva, nem sol. Meio nublado, nem barro, nem tijolo. Desse jeito tá legal, tá bacana. O que não dá é a chuva e o que não dá para aguentar é aquele sol aqui que invade a cabine normalmente, as cabines normalmente aqui no estádio Barretão. O Júnior Firmo e Noticiano tá lá em Mossoró, tá ligado com a gente. O som tá muito bom. Arnaldo Vicente, saudação a todos. O ABC está em decadência mesmo. Eita, rapaz, tá tirando onda por aqui. Odson Aleph, Baraúnas, aí, né? O cara tem que ter cuidado. Jorge Washington. Tá aí uma situação para o Ministério Público investigar. Não tem cabimento nos dias de hoje que uma equipe profissional coloque um jogador irregular em campo sem saber. Ele está dizendo, para cima de mim, não. É, ou o supervisor do Baraúnas não sabe ler, ou não sabe interpretar aquilo que lê. O Baraúnas emitiu uma nota hoje, uma nota oficial, não disse coisa com coisa, não negou absolutamente nada, ele apenas disse que ainda não foi comunicado e que o que ele sabe de uma suposta irregularidade, para ele, suposta irregularidade do volante Ramon, é em razão das notícias aqui da imprensa da capital, não é da imprensa de Natal. Só não queiram colocar a culpa na imprensa da capital, que a gente não contrata, a gente não escala, a gente não registra. E outra coisa, o regulamento é claríssimo. A responsabilidade do controle de cartões é do clube. Erro foi total e absoluto do Baraúnas, tá certo? Alisson Pereira, tá ligado direto de Tóquio, no Japão. Olha, lá são 3h, 3h30 da madrugada, e ele tá ligado com a gente para acompanhar o futebol do estadual, o jogo Força e Luz e América. Chegou o Cajuí, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. Dionisio Outeda, campeonato estadual, vai afunilando, né? Vai afunilando, a gente tá indo para a reta final já desse segundo turno. Quarta-feira tem a última rodada e no final de semana já começa aí a semifinal do campeonato estadual. O América já é dono do primeiro turno. O campeonato Potiguar, Marcos, de tiro curto, reta final de campeonato agora para decidir os semifinalistas, dois de um grupo, dois do outro, grupo A, grupo B. Na sequência, um jogo para definir os semifinalistas, evidentemente, depois um jogo também decide o turno, e aí o América vencendo o segundo turno, não tem final de campeonato, campeão direto, em sendo outro campeão a não ser o América, teremos final de campeonato. O fato é que, da mesma forma que a gente diz que o Campeonato Potiguar chega na sua reta decisiva, a gente tem que lembrar também que no dia 20 de abril inicia a caminhada do ABC no Campeonato Brasileiro da Série C. No dia 24, se não me engano, de abril, começa a caminhada do América na Série D do Campeonato Brasileiro. Então é um momento também de muita expectativa. Há uma agitação entre os torcedores que é muito normal, cobrança da crônica por reforços, por jogadores que cheguem num patamar técnico diferente dos que estão aqui, até para encarar as competições que a dupla gigante do futebol do RN vai encarar. E você tem também ali, não vamos esquecer, você tem Santa Cruz de Natal, com a equipe muito bem montada, muito bem treinada, com boa infraestrutura, também se preparando para a Série D do Campeonato Brasileiro. Abra um olho no Santa Cruz de Natal na Série D. É um time muito bem montado, um time de muita força física, de vigor, pois tem muitos jovens, mas tem também um trabalho muito forte de campo do bom técnico João Paulo. Então eu acho que o Santa Cruz tem tudo para fazer uma boa Série D do Campeonato Brasileiro, contratando mais algum jogador de qualidade técnica, principalmente para o ataque, para não depender exclusivamente do goleador Paulinho, né? Inclusive amanhã teremos aqui neste mesmo cenário Santa Cruz e ABC, jogo que vale, como diria Estevão Soares, não é 6 pontos para o ABC, vale 6.000 pontos. É um jogo de vida ou morte para o ABC nesse campeonato. Mas então é isso, Márcio. Campeonato Potiguar chegando na reta final, mas semanas depois, 10 dias depois, talvez muito menos do que isso, dependendo, se tivermos final de campeonato, é só você ver as datas. Temos jogo na rodada no meio da próxima semana, final de semana se decide a semifinal, depois aí teremos final de turno e depois, em sendo o campeão do segundo turno, uma equipe que não, a América, teremos as finais do campeonato em 2 jogos. E logo depois, praticamente uma semana, talvez até menos, 4, 5 dias, teremos o início dos campeonatos brasileiros das séries C e D. Por isso, tem que abrir o olho, tem que reforçar com qualidade, continuar contratando bem, porque depois que começa o campeonato, para você remontar time no meio do caminho, a gente sabe como termina. É melhor começar mais tranquilo esse ano. É verdade, 15h39, quem tá por aqui, o Mário Rocha, a Carolina Outeda La Cuesta tá ligada com a gente, o Marcos Aurélio, desejando um abraço, um bom trabalho a todos nós. Você tá ligado aqui com a gente do Marcos Lopes TV, vá deixando o seu like, vá deixando o seu joinha, inscreva-se, acione as notificações e ó, deixa o like, deixa o joinha e você nos ajuda. O Romildo tá dizendo que será que tem gente de má fé no Baraúnas? Não, acho que não, não acredito nisso não, não acredito em má fé, eu acredito em erro. Ninguém iria errar de uma maneira premeditada, não, isso não, má fé não. O que houve foi um erro de interpretação, o cara que não leu ou entendeu errado, confundiu que os cartões zeravam ao final da primeira fase e ele entendeu que zeravam ao final do primeiro turno. Eu só posso imaginar que seja isso, eu não acredito absolutamente em má fé, não sou, entendeu? E, ô Marcos... Oi. E nessas teorias conspirativas, para quem gosta, para quem acompanha, ou para quem tem sua opinião formada, tem um fator que ajuda a acrescentar essas teorias. Porque o Ramon estava no banco de suplentes, não é isso? Ele estava no banco e entrou quando já estava 3-0. Então isso aumenta também os ingredientes, os tópicos dessa teoria conspiratória, porque a partida já resolvida 3-0, aí Entrou Ramon no segundo tempo, então dá mais esse elemento, dá mais esse instrumento nessa situação toda. Mas evidentemente que já seria muita imaginação achar que a equipe mandaria outro colocar um jogador que está no banco, premeditando um prejuízo incalculável. Vamos lembrar que o Baraúnas estava em condição muito boa no campeonato, gente. O Baraúnas, mais do que quem vai ser beneficiado com isso, se é que vai ser beneficiado, acho que cada um tem que fazer seu papel primeiro, mas vamos lembrar que o Baraúnas é o principal prejudicado, gente. O Baraúnas vai perder 6 pontos. O Baraúnas vinha em condição privilegiadíssima do campeonato, com todo sacrifício, com todo esforço do Leão mossoroense, que também entrou nesse campeonato por uma falha do Mossoró, vamos lembrar, agora foi punido por um erro. E aí, para completar o caldo do fim de semana, vamos lembrar também que várias equipes, inclusive o América, cometeram aí esse erro lamentável, não escreveram jogadores a tempo, enfim, o que aconteceu, aí o América também perdeu para o WO, como outras equipes. Marco já complementou a informação de primeira mão que já terá amanhã outro WO. Então eu penso que muitas vezes as equipes se preocupam demais com o fator dentro de campo, trabalho de campo, alimentação, suplementação, logística, perfeito. Mas muitas vezes você pode perder um campeonato por aquele cara que está lá no computador, que praticamente ninguém se lembra que existe. Aí quando um dia se lembra, é porque está o erro detectado e aí é muito tarde. Então penso que o Santa Cruz já passou por isso também, o Santa Cruz de Natal, e eu acho que as equipes devem ter um reforço, um olhar especial para esse setor, sempre cada vez com profissionais qualificados, que estejam atualizados e, se possível, mais de uma pessoa para o setor, para não ficar sobrecarregando, ficar tudo apenas com um. Muito bem, esse é Dionísio Outeda, lembrando que nós estamos aqui em parceria com a 2S Produções, do Yuri Seabra, está aqui com a gente. 2S Produções, uma empresa que tem expertise em transmissões esportivas, transmite todo o campeonato estadual, o profissional, o sub-15, sub-19, sub-20, feminino, não é? Então, parceria exclusiva da 2S Produções com Marcos Lopes TV. O Renilson Ferreira, na Cidade da Esperança, está na escuta do nosso futebol. O Sargento Castilho, o Canindé do Detran, meu amigo Canindé do Detran. O Batista, o Jorge Luiz Cantalice e Castilho também do Detran, essa rapaziada boa na Cidade da Esperança, tá ligada com a gente, tá acompanhando o nosso futebol. O Lyndon Johnson Aprígio dos Santos, tá ligado? O José Carlos Medeiros, o Carlos Lima, o Arinaldo Oliveira, Hugo Leonardo Dantas tá dizendo que é hoje América 3-0 e ele já deixou o like. Faça como Hugo Leonardo Dantas, como a Fafá Macedo, deixe o seu like, deixe o seu joinha aqui na nossa transmissão. Se você não é inscrito, inscreva-se no Marcos Lopes TV, acione as notificações e vá deixando o seu like. Lembrando que de segunda a sexta-feira, das 18 às 19 horas, no melhor horário do rádio esportivo Potiguar, nós temos a resenha do Barba. Você tá voltando para casa, tá chegando no trabalho, tá saindo do trabalho, você tá no carro, você tá no ônibus, tá no alternativo, tá no aplicativo, você se liga no Marcos Lopes TV pelo YouTube ou pela 95 Mais FM. O João Medeiros tá lá em Caicó, é torcedor do Corinthians de Caicó, saudades do Corinthians de Caicó no campeonato estadual. O Erley Dantas, boa tarde, bom trabalho a todos. O Erley Dantas, que é do nosso clube de membros da categoria Barba, ele está em Bananeiras, na Paraíba. Olha aí, temperatura boa em Bananeiras, na Paraíba, dá para fazer aquela companhia, né, Erley? Um friozinho, tempo nublado, talvez chuvoso, você vai juntando ali uma bela de uma cachaçinha paraibana e faz o final de semana. O Matheus está em Bariloche, na Argentina. O Jânio e o Juan em Nova Descoberta, torcendo pelo Mecão. Honorato Coca, amadorismo do Baraúnas e ponto final. Tá falado. Jogadores do América estão deixando já o gramado depois do aquecimento. Jogadores do Força e Luz, a mesma coisa. Daqui a pouco a bola rola e quem apita o jogo de daqui a pouco mais em Canindé Pereira. O Marcos Lopes vai apitar o jogo de logo mais entre Força e Luz e América. Terceira rodada do segundo turno do campeonato de Potiguar. Alô, Marcos? Oi. Tá chegando o áudio aí, né? Tá certo. Sim, quem apita? Tudo em paz. Quem apita, Canindé? Ô Marcos, oi. Antes da volta ali do nosso Caninde Pereira, e quando eu falei de teorias conspiratórias, do Ramon ter entrado no segundo tempo, já estava a fatura liquidada, mas lembrando que na escalação, isso pode ser confirmado, o Ramon foi titular da equipe desde o início. Então, essa situação que foi colocada, que ter entrado durante o jogo não procede. Eu disse que isso ali ajuda a alimentar a teoria conspiratória. Eu mesmo, ontem, a informação que chegava, mas depois você vai puxar a súmula e ver que ele foi capitão da equipe. Eu acho também, sabe, Marcos, amigos da Marcos Lopes TV, que essas situações extracampo refletem também um pouco o nível de organização que as equipes precisam ter. Você não pode subestimar o setor de registros. Inclusive, no caminho aqui para a Arena Barretão, a gente comentava com o Marcos que, para mim, na minha opinião, o Marcos também concordava, talvez seja uma das funções mais ingratas no futebol, aquele cara que é do setor de registro, da regularização de jogadores. Porque o setor pouco esquecido, mas quando tem a polêmica, você já definiu rebaixamento, já definiu acesso, já definiu classificação, já definiu vaga a favor de outro, ou seja, é um setor tão crucial que o clube que não tiver cada vez mais uma atenção especial voltada para isso, para qualificar e para adotar aquele setor com mais profissionais treinados, especializados e qualificados, pode ter surpresas desagradáveis. Veja só esse caso específico do Baraúnas. O Baraúnas estava com 7 pontos. Baraúnas estava com 7 pontos. Vai perder 6, não é isso? Vai ficar com apenas 1. O Baraúnas estava praticamente já garantido, gente, numa semifinal de campeonato. Arbitragem. Fala, Canindé. Comandará o jogo de logo mais Força e Luz e América o árbitro Tarcísio Flores da Silva, que é CBF. Ele terá como assistentes João Henrique Queiroz da Silva, Everton Miller da Costa Maia. O quarto árbitro é o ceará-mirinense Matheus de Lima Dantas. Batendo aqui rapidinho a arbitragem, o árbitro principal, Tarcísio Flores da Silva, os bandeirinhas, João Henrique Queiroz Silva e Everton Miller da Costa Maia, e o quarto árbitro, Matheus de Lima Dantas. Ok, Canindé Pereira com a arbitragem do jogo de logo mais, o Eduardo Albuquerque. Boa tarde, ligado na melhor equipe esportiva do rádio, do YouTube e tudo mais. Bom trabalho. Alô, Lila. América é o melhor, tá dizendo. Vamos concordar, né? A Lila já botou um ponto final aqui na opinião dela. O professor José Valdo Souza está direto de Cajazeiras, Macaíba. Torce pelo América, tá dizendo 3-0. Damião Miguel, parabéns pela bonita transmissão. Lagoa do Sal em Touro. Josimar Vasconcelos de Tangará é americano. Fala em Tangará, eu logo lembro do pastel de Tangará, o melhor pastel, já é patrimônio, não é, Dionisio Outeda? O pastel de Tangará. Eu acho muito inapropriado abordar esse tipo de assunto. Eu acho que inclusive causa um desconforto nos membros da equipe. Afinal de contas, saímos de casa 11h30 da manhã para preparar tudo e vir para Ceará Mirim. Aí você vem com um papo de pastel de Tangará praticamente 4 da tarde. É muita covardia da sua parte. Mas aqui, né, também tem pastel bom com caldo de cana, viu? Tá bom, Canindé. Volta para as notícias, Canindé. O cara com fome vai ter que aguentar o cara falando de caldo de cana e pastel. Assis Libra tá aqui em Ceará Mirim. O Severino Cardoso também está ligado comigo. O cantor Valdo Santos está dizendo que é 3-0 para o América. O Marcos Antônio da Silva: é inconcebível que um time com a história do América perder um jogo por WO, mesmo que seja no sub-15. Essa aí foi uma pancada realmente seríssima. Daniel Toscano em Potilândia é torcedor do América. Diz que o América perde apenas para o Fortaleza, tá certo? Altemar Moreira, torcedor do ABC. Salve o mais querido do interior do Rio Grande do Norte, o Baraúnas de Mossoró. Não vai perder pontos, não. Vocês irão morrer de raiva, tá dizendo Altemar Moreira, mas tá dizendo que o Baraúnas não perde pontos de jeito nenhum, ele diz. Então vamos esperar para ver. Gramado, Canindé Pereira, você que está embaixo, depois de toda a chuva que caiu ontem, sexta-feira, que caiu hoje durante toda a manhã praticamente, o gramado tá legal, os jogadores aqueceram aqui no gramado sem problema nenhum, né, Canindé? Exatamente, Marcos. O gramado não está encharcado, o gramado está sequinho, tá? Mas ainda apresenta, né, aqueles probleminhas ali, tem uma grama alta numa parte, uma grama baixa em outra. Os atletas fizeram um trabalho de aquecimento, não reclamaram muito, até porque muitos deles estão acostumados com o gramado do Barretão. Conversando com o preparador físico Jonas Neves, ele disse que sim, o gramado não está encharcado, no entanto, realmente, confirmando o que eu estou passando, o gramado apresenta algumas inconformidades aqui no Barretão. A informação que eu recebo aqui através do blog Terra da Xelita: atleta Beto Show morre após sofrer infarto durante partida de futebol no RN. Exatamente. O esporte do Rio Grande do Norte, em especial o futsal, está de luto. O atleta Francisco Roberto Barbalho, conhecido como Beto Show, morreu durante uma partida amadora de futebol em Angicos, após sofrer uma parada cardíaca enquanto jogava. O Beto Show tinha 41 anos, teve passagem por várias equipes de futsal aqui do estado: Cruzeiro, Açu, Seleção de Angicos, Seleção de Panguaçu, ABC, URV, Alto do Rodrigues, Atlético Jardins, entre outras equipes. Então, a família do Beto Show, os nossos sentimentos, não é? Condolências a toda a família, em nome de todo o bonde do Barba. Você conheceu o Beto Show, Caninde Pereira? Eu vi já o Beto Show jogar em algumas peladas, principalmente em jogos de futsal. Inclusive, ele é parente, né, de um dos atletas do futsal do América, que treina visando o Campeonato Brasileiro da modalidade, o Rogério, né? Ele é parente do Rogério. Rogério, inclusive, que foi liberado, não treinou hoje, foi liberado para acompanhar, né, a questão do velório e do enterro do seu parente. Felizmente, Beto Show aí deixa a gente. Aquela questão, né, Marcos? A gente tem que cuidar bem da saúde, porque, infelizmente, a gente não sabe o dia de amanhã. E aí, batendo a pelada, jogando aquela bolinha, uma coisa que ele mais gostava, infelizmente acabou deixando a gente. E deixo aqui minhas condolências ao Rogério e à família do Beto, e toda a família do Beto, pela perda. Muito bem, a arbitragem já vem para o campo de jogo, todo de azul, o quarteto de árbitros da FNF. 11 graus é a temperatura na Serra Argentina, está dizendo o Matheus. O doutor Metternich Rego puxa aqui, vem sozinho. O doutor Metternich caminhando lentamente, se encaminhando lá para o banco onde vai ficar a equipe do América, batendo. Você falou 11 graus, eu pensei que era a temperatura aqui no Barretão, em Ceará Mirim, aí... Você ainda bem que explicou de onde era. Marcos, dois detalhes apenas antes de voltar o microfone para o nosso Canindé Pereira, à beira do gramado. Primeiro, olhando para esse Barretão 2024, e estava lembrando aqui, cá com meus botões, como diriam os mais antigos, aqueles grandes jogos que presenciamos aqui no Barretão. Transmitimos aqui aquele acesso do Globo contra o Fantasma do Paraná, ou seja, gol do Renatinho Carioca aqui, ou seja, o Globo vice-campeão brasileiro da Série D 2017, jogo de Copa do Nordeste, jogo de Série C de Campeonato Brasileiro, com Luizinho Lopes fazendo grande trabalho aqui no Globo. E você vê hoje a situação de abandono mesmo do estádio, ou seja, você vê falta de manutenção, você vê a própria campanha que o Globo está fazendo em nível de Campeonato Potiguar, seus resultados, investigado pelo Ministério Público, é notícia pública e notória, ninguém está comentando nada que não aconteça, foi noticiado, pela segunda vez está investigado por questão de manipulação de apostas. Enfim, é um triste fim melancólico de uma equipe que, pelo menos no seu proprietário controlador, chegou prometendo a revolução e fazer o diferente, e é o que a gente vê, passado uma década, é um time à beira praticamente da extinção. Poderia fazer um tipo de parceria com empresários, arrendar, vender aqui o Globo, porque é uma pena, a estrutura está decaindo, como se diz, você vê nitidamente, então acho que é muito lamentável para o futebol. A segunda era um comentário particular sobre dois jogadores do América, que vivem o viés de alta quando há pouco tempo estavam achincalhados pela torcida, pelo seu baixo desempenho, ou seja, também não era sem razão. Um deles, o Rafinha, que vinha de um longo e tenebroso inverno, entrando mal, muitas dificuldades para desenvolver seu futebol, de tantas equipes aí do futebol brasileiro, recentemente no Vitória da Bahia. E aí o Rafinha entrou em dois jogos e decidiu dois, o Clássico Rei e decidiu o jogo diante do Náutico. Hoje aparece novamente aqui na condição de titular. Rafinha, que tem contrato até o final do ano, e aí a gente fica pensando se o Rafinha será a opção realmente para o Campeonato Brasileiro ou se ele será emprestado, repassado para outra equipe. E outro é o Gustavo Ramos, que faz a dupla hoje com o próprio Rafinha, o jogador que estava também no viés de baixa, agora completamente de alta, fazendo gols decisivos, jogando bem, caindo nas graças da torcida. Isso para dizer, não somente a mão do treinador do trabalho de campo, mas também a gangorra do futebol. Uma hora você está perseguido, achincalhado pela torcida, daqui a pouco você está nos braços do povo. Vibração, credibilidade e precisão, a mais pura tradução do futebol potiguar, do futebol show. Levanta, levanta, levanta a galera, levanta, levanta, levanta a galera. Marcos Lopes. Aqui no Marcos Lopes TV, também da 95 Mais FM, com as duas equipes já no campo de jogo. Arbitragem também, América tá todo de vermelho, Força e Luz com uniforme branco, detalhes em preto ali nas mangas, preto e vermelho, meiões pretos, o time elétrico no gramado também o time do América, à beira do gramado. A reportagem do Marcos Lopes TV, da 95 Mais FM, tá chegando o Caninde Pereira. É isso aí, Marcos Lopes, equipes já no gramado, América do nosso lado direito aqui das cabines, do lado onde fica a arquibancada por trás do gol do estádio Barretão, né? Aqui na BR-304, do lado esquerdo a equipe do Força e Luz, todos em trabalho de aquecimento, daqui a pouco a bola rola, vale também a liderança pro América, né? Nesse grupo A do campeonato Potiguar em seu segundo turno. Isso porque uma vitória fará com que o América chegue a 5 pontos e aí ultrapassará a equipe do Santa Cruz, que é a atual líder do grupo. Muito bem, na próxima rodada o América joga na arena mais bonita do Brasil, quarta-feira, 20h, enfrentando quem, Canindé? O Potiguar de Mossoró, quarta-feira, como você bem disse, 20h, inclusive vai ser um dia em que todos os jogos começarão no mesmo horário. Então teremos inclusive, né, Marcos, as duas principais equipes de Natal jogando em Natal e no mesmo horário. E para garantir a tranquilidade para o torcedor americano, a polícia militar já deixou tudo ok e disse que vai dar conta do recado. Então na quarta-feira todos os jogos da última rodada do segundo turno do Campeonato Potiguar acontecerão às 20h. Muito bem, o ABC joga no estádio Frasqueirão, enfrentando a equipe do Globo na última rodada deste segundo turno do Campeonato Estadual, e depois já vem a semifinal do segundo turno. O América tá lá na semifinal, fica aguardando o adversário dele na semifinal do segundo turno do Campeonato Estadual. Quem será que vem para esta semifinal? Brisanet, o futuro ao seu alcance. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte, preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. Eu disse Raimundo Ferragens com a gente. Aqui do lado direito fica o time do América. América fica do meu lado direito, do lado esquerdo vai ficar o time do Força e Luz. É isso, já foi definido. Posicionamento é esse mesmo para começar o jogo, Canindé? Exatamente, posicionamentos confirmados. O América vai atacar da direita para a esquerda, ou seja, vai atacar em direção ao canavial, enquanto que o Força e Luz, sentido contrário, vai atacar em direção à BR-304. Muito bem, descrição aí perfeita do Canindé. O América ataca para o lado do canavial, o time do Força e Luz ataca para o lado da BR, é BR-304 dessa aqui, é isso? 340, né? Daqui a pouco o Canindé diz qual é a BR. O Canindé conhece tudo de BR. 304. 304, muito bem, 304. Trabalhei BR aqui, né? Trabalhei aqui no Globo em 2014 e pegar essa BR todo santo dia. Ah, sim. Achei que tivesse trabalhado no DENIT para conhecer tanta BR. Tá certo? A gente tá de boa aqui, daqui a pouco vem Pedro Vitorino com o mapa meteorológico dizendo, tá vendo isso aqui? E apontou um ponto, mostrou um ponto alaranjado no mapa. Isso é a chuva que tá chegando aqui na região de Ceará Mirim. Vira a boca para lá, Pedro Vitorino, que essa chuva chegue depois que acabar o jogo aqui, que a gente não estiver mais aqui, não é? Porque é chuva aqui, eu vou te contar uma coisa. Não é fácil, não. Aqui tá tudo pronto, torcedor ouvinte de futebol. O Tarcísio Flores vai autorizar o pontapé inicial do jogo em mais uma rodada de Campeonato Estadual. Você ligado aqui no Marcos Lopes TV, ligado na 95 mais FM. O América vem pelo pontapé inicial do jogo. O lado direito, Gustavo Ramos com os braços erguidos. O Mateuzinho posicionado, roda gigante do gramado. Apita o árbitro, bola está rolando. É isto que interessa, o resto não tem pressa. A América e Força e Luz estão correndo atrás da emoção maior do futebol. E vem bola dominada pelo Gustavo Jansen, Rafael Jansen metendo bola aqui onde está colocado Alan Ferreira para o Norberto. Norberto vem dominando pelo lado canhoto, rompeu a demarcatória, lateralizou o jogo, metendo bola onde está colocado Souza. Carrega Souza, marcado pelo João. O Souza vem carregando o ponta canhota, entregou aqui pelo Gustavo Ramos, tem dois a marcado. Fez o breque de bola, escapuliu do Matheus. O Gustavo Ramos faz o levantamento na grande área. A sobra vem com o Anderson, botou no peito, pé direito, fez a batida para fora, pela linha de fundo, desviou escanteio. Escanteio para o América. Primeira chegada aqui pela esquerda com Gustavo Ramos, que tentou o lançamento. A bola acabou chegando para o Anderson, que dominou e tentou a batida para o gol, mas a bola desviou no camiseta número 8 da equipe do Força e Luz. O Cícero se perdeu pela linha de fundo. Escanteio para o América, da direita para a esquerda, Souza na bola. Lá vem Souza na cobrança do escanteio para o Mecão pelo lado direito. Um minuto de bola rolando. O primeiro tempo de jogo está 0. Força e Luz 0 também América. O Souza autorizado. Grandalhões do América ali nas imediações da pequena área. O Souza vem autorizado. Vai se movimento. O Rafinha na área. Levantamento é feito de soco. Nicola passa o perigo. A sobra volta com o Marcos Ítalo de cabeça. Solta novamente na ponta direita ali pelo Souza. Souza recolheu. Dominou no bico da grande área. Tocou o Raceirinho. Bola vem com Ferreira. Tentava a penetração. Volta a bola dominada pelo Marcos Ítalo. Pela direita. Levantamento para a boca de gol. O Breno afasta de cabeça, voltou na pressão do time do América. É contra-golpe agora do Força e Luz. A bola vem dominada pelo Washington. Velocidade do Força e Luz. O Washington carregou, vai para cima da marcação de Norberto. O João recebeu na grande área. A bola correu demais com ele. Saiu aqui pela grande área. Devolve a bola empurrando. O jogo onde está colocado o Radinović. Radinović dominou, prendeu bola empurrando para o João aqui pela ponta esquerda. O João domina a ponta direita, encara a marcação do Alan Ferreira. Sassarica para lá para cá, João. Ele procura espaço. O João tentava a proteção de bola. Foi desarmado. Armado pelo Norberto, pelo Alan Ferreira, a bola acaba saindo pela linha de lado, é lateral que favorece a equipe do Força e Luz do América aqui pelo lado esquerdo, setor defensivo. Exatamente, foi o João tentando a jogada aqui pelo lado direito, sassaricou, mas não saiu do canto, chegou o Alan, fez o corte, a bola bateu por último no atleta do Força e Luz, lateral pro América já cobrado. E vem o time do América, tentava a descida, a bola desviou em cima do Matheus, ela perde-se pela linha lateral do gramado. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. E vem dominando o time do Força e Luz. A bola carregada pelo Nicola da grande área, pressionado pelo Matheus. Ele toca a bola para o Wagner. Wagner domina, sai da bandeira, empurrando para o Pedrinho. Pedrinho gira para o Matheus. Matheus não domina, a bola sai pela linha de lado. Arremesso lateral que favorece o Mecão já cobrado. Norberto deu bola para o Anderson. Chegou afastando o Pedrinho, metendo essa bola pela linha de lado. Arremesso lateral do Mecão. Novamente na ponta esquerda, lateral cobrado. Bola vem tocada ali pelo jogador que é o Mateuzinho. Voltou dominada pelo Norberto. Ele pressionado, Norberto pressionado, apertado ali pelo cabelo. Faz evolução de bola para o Alan. Alan recolhendo bola, roda gigante do gramado para o Rafael Jansen. Rafael Jansen faz a abertura pelo flanco, canhoto metendo bola para Norberto, vem se mandando, o Mecão vai-se embora Norberto, o Souza pede, Norberto carregou, tapinha de bola, tentava o Gustavo Ramos, errado pelo atalho, aparece fazendo o corte o Wagner, a bola quica no gramado do Ferreira, subiu, ganhou a parada, recuperação feita pelo Pedrinho, tentava a descida, foi derrubada, é falta cometida pelo Alan, em cima do Pedrinho pela direita, já no campo de ataque do time elétrico. Exatamente, linha intermediária, o Pedrinho tentou sair por ali em velocidade, o Alan parou a jogada, falta marcada, já cobrada pelo Radinović. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! Que bola do Rafinha, meteu do Marcosita no ponta direita, ganhou da marcação lá de fundo, deu voltando, não tem ninguém do América, a bola fica dominada pelo Pedrinho, pressionado pelo Souza, Pedrinho dominou, levou vantagem, desafoga o perigo, ele tenta a ligação, recuperação feita pelo Ferreira, Ferreira lá do canhoto para o Norberto, ainda na esquerda para o Ferreira, devolveu para Norberto, Souza dominou, girou aqui pela ponta esquerda, Souza, ele recolhe, rende a lateral do gramado, transou o jogo, meteu ali para o Norberto, que bola boa, Mateuzinho pela ponta canhota, devolvendo o jogo para Norberto novamente, para cima do Rádio Novic, ele ganha a parada, tentava no coçado da zaga, Pedrinho recuperou, é pressionado pelo Norberto, Pedrinho leva a bola pela linha lateral do gramado, tentou entregada de jogada ali onde estava colocado o jogador que era o Cícero, Cícero vem carregando, ganhou a parada, Cícero gira para o Washington perdeu bola para o Rafinha, Rafinha dominou lá pelo lado direito, subiu a bandeira, toque de mão ali do Rafinha, aponta o bandeira, o João Henrique Queiroz, ele pegou um toque do Rafinha, parou, apontou, falta para o time do Força. Exatamente, Marcos Lopes, você falou certíssimo aí, o bandeirinha acabou pegando um toque de mão ali do Rafinha, que tentou sair jogando, acho que foi meio ali no ombro esquerdo, mas enfim, para a arbitragem foi falta já marcada e vai ser cobrada já já. Estamos aqui na marca de 5 minutos e atenção, torcedor ouvinte de futebol. Marcos Lopes TV e 95 mais FM dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 5 minutos, eu disse 5, eu repito, 5 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo aqui no estádio Barretão, de 0 para o Força e Luz, América também 0. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. Preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. Cajuí, o verdadeiro sabor do Brasil. Esse é o Iago Maia, tá com a gente. Olha o Força e Luz, joga errado, Pedrinho, bola recuperada pelo Anderson, perdeu para o Cícero. Cícero ganha a parada pro Rafael Jansen, tocou bola onde tá colocado o João, marcado pelo Rafael Jansen, João girou, bateu para fora pela linha de fundo. É tiro de meta para o Renan Bragança. E aí o Anderson esperou pelo Ferreira, o Ferreira pelo Anderson, o João foi tentando aproveitar, mas sem equilíbrio, chutou direto pela linha de fundo, tiro de meta pro América já cobrado. Reposição de bola feita já pelo Renan Bragança, soltando para o Norberto, que mete para o Alan Ferreira. Alan Ferreira vem dominando a bola pelo campo médio do time do América. Tá 0 a 0 aqui no estádio Barretão. Vai dominando o Rafael Jansen. Norberto pede aqui pelo setor esquerdo. A bola é carimbada pelo Alan Ferreira, que tira da marcação do João. Já mete bola novamente onde está colocado o Norberto. Ele rompe de demarcatória, pressionado pelo Pedrinho. Vai segurando a bola, tá pedindo o Anderson. Devolve a bola na roda gigante do gramado, empurrando para o Rafael Jansen. Abertura de bola pela direita, campo de ataque do Marcos Ítalo, pressionado pelo Cícero. Entrega a bola de tá colocado o jogador, camisa 27, que vem dominando o Anderson. O Anderson para o Ferreira. Ferreira solta para o Capita Souza. Souza com peito. Que bola do Souza. Tocou na grande área. Dominou Gustavo Ramos, pressionado. Sai na grande área. Devolve bola à ponta esquerda. Metendo o jogo de tá colocado Norberto. Pro Souza. Recolheu para Norberto. Ponta canhota, grande área. Deu voltando. Bola vai ser batida. Bate o Anderson. Vai para fora. Pela linha de fundo, a trama bonita, o Anderson do jeito que veio, bateu a bola, foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Nicola. Exatamente, boa jogada do América aqui pelo lado esquerdo, o Norberto foi até a linha de fundo, cruzou para trás, o Anderson chegou batendo, a bola passou à direita da meta defendida pelo Nicola, tiro de meta para a equipe do Força e Luz. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura, revitalização e DSP. O cuidado que o seu carro merece, atendimento personalizado com padrão concessionária. A bola vem dominada pelo Alan Ferreira, pressionado pelo João, atrasa para o Renan Bragança. Renan Bragança vem recolhendo na frente da grande área, empurrando a bola para o Rafael Jansen. Rafael Jansen que vai se mandando e como ela vem carregando pela linha média do time do América, tá 0 a 0 aqui no Barretão. Força e Luz e América, Rafael Jansen para o Alan. Alan metendo para o Souza, lado esquerdo, João chega sobre ele. O Souza sassaricou, tirou da marcação de João, devolvendo bola para o Alan Ferreira. Alan Ferreira vem segurando no corredor central para o Rafael Jansen. Vai abrindo o Mateuzinho lá pelo lado direito. Ele abriu, recebeu, dominou, prendendo bola pela linha demarcatória. Empurrando e começa um jogo de futebol para o Souza. É Souza quem domina. Souza mete bola no pé do Rafinha. Rafinha girou para o Marcos Ítalo. Marcos Ítalo domina a ponta direita. Tocando bola para o Anderson. Dominou. Pode levantar para o Bololô. Fez o break. Tocou Raceirinho. Corta a zaga. A bola vem dominada pelo camisa 8 Cícero. Desafoga o perigo Cícero. Pressionado. Tira essa bola pela linha lateral. Bateu por último ali no jogador do América. É lateral que favorece a equipe do Força e Luz. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola, @supercola.rn. Lateral do time elétrico pelo lado esquerdo do campo defensivo da David Tali para fazer a batida. Cajuí, puro suco de caju, 100% Brasil. Recuperação do Ferreira, tira de cabeça por ali o jogador que é o Wagner. Ela volta dominada pelo Souza, limpou do Pedrinho, tenta a jogada pela ponta esquerda, tá buscando o Mateuzinho, Wagner tirou de calcanhar, mete bola para o Pedrinho vem dominando, devolve o jogo ali na frente da grande área, empurrando, bola de tá colocado Cícero para o Pedrinho, novamente recolheu, marcado pelo Souza, ele faz a proteção, meteu para Gustavo Cabelo gira a bola, empurrou para o David, recolhe lá pelo lado canhoto, vai se apresentando o Cícero para receber no flanco o canhoto, o David segurou bola, girou agora empurrando onde está colocado o Breno, é Breno quem domina, faz a evolução pelo campo defensivo, campo intermediário do time do Força e Luz, vem dominando o Wagner, ele vai segurando pelo campo médio do time elétrico, tá 0 a 0, tirou do Mateuzinho, faz a evolução de bola pelo Cabelo, Cabelo domina, Cabelo metendo bola onde está colocado o Cícero, é Cícero, recolheu, são dois americanos sobre ele, tem que devolver pelo lado canhoto, o campo intermediário para o Breno, vai tentar ligação de bola para o João, tocou de cabeça o João, a bola vencendo pela linha lateral, arremesso lateral apenas que favorece a equipe do América. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura, aqui o cuidado que seu carro merece. Jailson Campos, tá ligado comigo lá em Capim Macio, tá acompanhando o futebol do Marcos Lopes TV. Olha, dominando o Pedrinho, ponta direita, recolheu, marcado pelo Norberto, tentou levar a bola pela linha lateral, foi falta do Norberto em cima do camisa 5, Pedrinho, na frente do assistente, rente a lateral do gramado pela ponta direita. Nada, nadinha, nadica de nada, foi nada, viu Marcos? O Norberto apenas protegeu ali, o Pedrinho valorizou, caiu, mas a arbitragem foi na dele, falta que pertence essa equipe do Força e Luz. Anota esse número, Marcos, 133, 133. Essa é a quantidade de pessoas nas arquibancadas do Barretão. E vem ajeitando cobrança de falta, Radinović pelo lado direito, saiu lá do lado esquerdo para o direito, David para fazer a cobrança. Já já tem o tempo de jogo para você. Estamos com 11 minutos de bola rolando, primeiro tempo 0 a 0. É falta rente a lateral do gramado, ponta direita ajeitando o Radinović, colocado o David também para a batida. Dois homens na barreira, o Radinović levantou o braço direito, ele faz a cobrança, tentou jogada ensaiada, tira a zaga, voltou para o Wagner na grande área. Aparece o Mateuzinho, tenta desafogar o perigo, abriu pela lateral do gramado, já faz a ligação de bola, transando o jogo, meteu que onde está colocado o Rafinha. Opa, chegada dura do Matheus. Chegada dura do Matheus em cima do Rafinha, a arbitragem parou. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. Marcos Lopes TV e 95 mais FM, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estádio Barretão, 5 minutos, 10 minutos, eu disse 10, eu repito, 10 minutos de bola rolando, primeiro tempo de jogo. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte, preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. 0 para o Força e Luz, América também 0. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! Corrigindo. Olha, Gustavo Ramos, ponta direita, tentava a ligação de bola ali para o jogador, que é do Marcos Ítalo, apareceu o David, tocou pela linha de lado, é lateral, cobrado já pelo Marcos Ítalo, deu bola para o Henderson, voltou dominado novamente pelo Marcos Ítalo, empurrando para o Rafael Jansen, ele vai dominando lá pelo lado direito, toca onde começa um jogo de futebol para o Alan, Alan despeja a bola para o lado esquerdo, metendo para o Norberto, para cima da marcação do João, lateral do gramado, tocando para o Rafinha, Rafinha domina, ele escapa da marcação, levou bola pela meia, corredor central agora, para o Souza, vai arriscar o Souza, ameaçou bater na primeira, não deu, fechou em cima dele o Cícero, mete bola para o Marcos Ítalo, Marcos Ítalo tira a jogada, metendo lá para o Mateuzinho, faz a evolução de bola novamente para o Marcos Ítalo, pela direita, inversão de jogo foi feita, Alan Ferreira é quem domina, além do campo, linha divisória para o Ferreira, Ferreira vem segurando, pressionado pelo Radinović, faz a evolução de bola, tocando para o Rafael Jansen, Rafael Jansen abrindo na direita com Marcos Ítalo tenta a ligação ali para o Gustavo Ramos, ele não consegue a sequência, apareceu o David, não houve nada, não houve falta, joga errado, a bola vem dominada no contra-golpe do time do Força e Luz, é Washington que vem carregando, limpou a marcação, tenta a ligação para o João, protegeu da chegada do Alan Ferreira, meteu bola para o Radinović, Radinović domina campo de ataque do time elétrico, metendo o jogo para o Pedrinho, Pedrinho para o Radinović, roda gigante do gramado, Radinović tocando essa bola para o Cabelo recolhendo onde está colocado o David lá pelo lado canhoto, é David que vem dominando para o time elétrico, faz a evolução de bola para o Gustavo Cabelo segurando, metendo bola para Breno, Breno vem dominando pelo lado direito, rompe demarcatória, empurra a bola buscando jogar na frente com o Matheus, antecipação foi feita pelo Norberto, meteu bola ali onde estava colocado o jogador que era o Rafinha, voltou para Norberto, passe errado, Norberto, a bola fica tocada mais atrás aqui com Breno que recolhe, pressionado pelo Mateuzinho atrás, a bola para o goleiro Nicola. Brisanet, o futuro ao seu alcance, reposição de bola feita já pelo Nicola, subiu Rafael Jansen, não houve nada, Rafael Jansen toca a bola para o Gustavo Ramos, ele foi empurrado, voltou para o Souza, Souza mete bola onde está colocado Norberto, de cabeça para o Henderson, empurrando bola para o Mateuzinho, frontal da grande área, recolheu, girou, bateu! O Mateuzinho diz que a bola raspou no defensor, foi pela linha de fundo, mas apenas o tiro de meta foi assinalado, Canindé. É, o Mateuzinho tentou ali na intermediária, mas acabou pegando muito mal na bola, que se perdeu pela linha de fundo. Só uma correção, viu, Marcos? É a BR 406, não 304. Olha a bola tocada ali pelo Rafinha, Rafinha pro Gustavo Ramos, bateu, adivinha! Gol! É do Mecão! de 15 minutos de bola rolando no primeiro tempo de jogo. Na roubada de jogada errada, jogou pro Rafinha, meteu pro Gustavo Ramos, tocou pro fundo da rede. Ô Nicola, pra ti já era. O Gustavo Ramos foi direto pra galera. Levanta, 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 torcedor americano. Vibra, festeja e comemora, você tem direito, Gustavo Ramos. O monge brilhando na camisa do campeão brasileiro, Gustavo Ramos. O Gustavo Ramos é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol eu quero ouvi-lo, Caninde Pereira. Saída de bola errada da equipe do Força Luz, que aproveitou foi o Rafinha, que achou Gustavo Ramos sozinho. Ele mandou pro fundo dos barbantes. Agora América 1, Força Luz 0. E vem o América respondendo pelo lado canhoto com Rafinha. Rafinha para o Alan Ferreira para o Rafinha, Rafinha para o Souza. É Souza que vem dominando, se manda Souza, fecha o time do Força Luz. O Souza foi para cima do cabelo, girou na ponta esquerda, metendo bola pro Rafinha. Rafinha pro Souza, Souza pro Rafinha, Rafinha pro Souza. Souza prendeu na ponta esquerda, faz o levantamento, corta de cabeça, abrindo a face do perigo. Ele mete bola no peitoral do Radinović, que foi desarmado já pelo Ferreira. Ferreira metendo bola de taco no cara, Rafinha lá no esquerdo. Rafinha pro Souza, vai chuveirar Souza pra boca do gol, não, tocou na ponta esquerda pro Rafinha, bico de grande área, faz o levantamento, tá buscando o Marcosita no corta de cabeça, zaga com David. Dionísio Outeda, 16:40 de futebol, primeiro tempo, América 1-0, o jogo te agrada ou te aborrece, hein, gringo? Ganhou um pouco mais de ritmo agora após o gol do América. Marcos, começou sonolenta a partida, o América inclusive com um pouco de lentidão na recomposição, deu espaço para o time elétrico, mas não passou daquela jogada. Depois já na sequência o Anderson teve oportunidade, já chegou batendo, e aí agora na primeira vez que o América adianta a sua marcação, que vai pegar um pouco mais em cima, o time elétrico falha, o América vai lá e faz 1-0 aos 13 minutos. Se o América pressionar um pouco mais em cima, não esperar tanto atrás do time elétrico, se avançar mais um pouco, fatalmente o time elétrico vai acabar falhando e as oportunidades vão surgir em maior volume do que foram até agora. E fim de papo, falou, tá falado. Dionísio Outeda, comentarista do Marcos Lopes TV. Deixa eu mandar um abraço para o Jadson Ribeiro, torcedor do América. Alô, Jadson Ribeiro. O Jadson Ribeiro é gente que se liga no futebol da gente. O Arthur Ciríaco tá ligado, o Márcio Macedo tá na sintonia, tá todo mundo ligado. O pessoal mudou, gostou, está aqui no Marcos Lopes TV e também na 95 Mais FM. A bola vem dominada pelo time do América por aqui, não. O árbitro parou, deu jogada lá pelo lado direito, que foi que ele marcou, o Canindé Pereira. Isso, ele marcou pelo que eu vi ali, viu, Marcos? Foi meio que uma falta técnica cometida pela equipe do Força Luz, já cobrado e o América no campo de ataque. E lá vem o time do América já carregando bola errada. O América, a bola cai no pé do Washington. Washington levanta a cabeça, rompeu a demarcatória. Vai tentar bater, tentou pegar o Renan Bragança adiantado. A bola subiu, foi pela linha de fundo. Ele tentou pegar adiantado, mas a bola passou, subiu e caiu atrás do gol do Renan Bragança. Foi ousado o Washington, viu? Tentou ali dar intermediário, o gol que Pelé não fez, mas a bola acabou passando por cima da meta defendida pelo Renan Bragança. O Dida da Rodrigues Alves. Bola já em jogo, América saindo para o campo de ataque. E lá vem o time do América carregando bola pelo campo defensivo. Alan Ferreira para o Rafinha, campo intermediário. Rafinha levanta a cabeça para cima da marcação do cabelo, devolve bola para o Souza. Souza vem dominando aqui pelo campo intermediário, girando pela ponta esquerda. É Norberto, bom de bola, que recolheu, que dominou, que vai chegando nele, Pedrinho. Norberto se livrou da bola, metendo ali para o Ferreira. Ferreira metendo para o Rafinha, Rafinha tocando bola para o Souza. Pode bater, Souza arriscou, Souza fez a batida, passa ao lado do gol defendido pelo Nicola. Foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Força. O Souza já tinha ameaçado em outros dois lances, mas agora ele mandou de longe, mas a bola acabou passando longe da meta defendida pelo goleiro Nicola. Inclusive, viu, Marcos, parece ter sentido após o chute ali o Souza. Antônio Santiago está em Campina Grande, na Paraíba, está trabalhando de Uber no aplicativo, mas está ligado aqui no Marcos Lopes TV pelo YouTube. A bola vem dominada pelo David lá pelo lado canhoto. David vem dominando, tenta romper a demarcatória, segurou na chegada do Gustavo Ramos, devolvendo bola, metendo de taco no cara, Breno para o Cabelo domina, tá pedindo o Pedrinho, camisa 5, recebeu o Pedrinho, Souza encosta nele, o Pedrinho faz a ligação de bola, tá buscando o João, deu o bote ao Alan Ferreira, recuperação feita pelo Pedrinho, Pedrinho meteu bola para o Matheus, dominou Matheus aqui pela ponta direita, foi para cima da marcação do Alan Ferreira, não passa ninguém pela direita, toca a bola para o Pedrinho, Pedrinho tenta o giro, ponta direita, apareceu o João, recebeu o João na ponta direita, faz o levantamento, tá buscando o Washington na grande área, subiu ali o Marcos Ítalo, não acha nada, ela fica dominada pelo Gustavo Ramos, Gustavo Ramos escapou da falta, fica ali no David que toca essa bola pela linha lateral, arremesso lateral para o América e ficou sentindo lá, caído o Washington, camisa 11 do time do Força e Luz. E atenção, torcedor ouvinte de futebol! Marcos Lopes TV e 95 Mais FM, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 20 minutos, eu disse 20, eu repito, 20 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo aqui no estádio Barretão. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais URN. Preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. 1 para o América, Gustavo Ramos, Força e Luz 0. Empório Serra do Mel, tradição e credibilidade. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 98608-4594. Eu vendo o Iago Maia operando o áudio aqui na nossa cabine, eu fico lembrando o que seria de Lute Lopes nos tempos de hoje, hein? Um maior operador de áudio de transmissões que eu já trabalhei. Olha lá, falhou Alan Ferreira, tá chegando o João. Corte é feito por ali pelo Rafael Jansen. Bola volta, dominada pelo camisa 5, Pedrinho. Pedrinho vem dominando, roda gigante do gramado para Cícero. Cícero recolhe pro Radinović. Radinović mais atrás, metendo a bola pro Pedro. O Lute Lopes era o mago da Top Master, daquelas cartucheiras antigas. Hoje o Iago está operando um equipamento aqui assemelhado à cartucheira, muito mais moderno, é o Stream Deck. É o nome do equipamento que ele está operando, garantindo essa qualidade de som excepcional. Só fico pensando, e o velho Lute Lopes, hein? Como é que ele está vendo isso lá de onde ele está, acompanhando o nosso futebol, essa nova geração do rádio? É o caso do Júnior aqui no visual, vai girando o rádio com o YouTube, é muito bacana, é muito legal. E o Iago Maia dando show aqui no áudio. A bola vem dominada pelo Adão Ferreira vem dominando, girando a bola pelo lado direito, empurrando, o balão já está colocado no Norberto, ele vai se mandando, vai se embora, apareceu pelo João, toca a bola para o Mateuzinho, Mateuzinho passe errado, deu no pé do Pedrinho, Pedrinho metendo pelo Radinović, Radinović empurrando para Cícero, é Cícero que domina para o Radinović novamente, Radinović vai dominando lá pelo lado canhoto, marcado pelo Anderson, entregou bola no pé do David, o David pressionado pelo Anderson, não consegue domínio, perde-se com bola e tudo pela linha lateral do gramado. Na reforma ou na construção, você conhece a solução, vai de Supercola, @supercola.rn. Professor Raimundo Júnior de Física tá dizendo, tá perfeita a transmissão do Marcos Lopes TV ou Barba TV, é o bonde do Barba no Marcos Lopes TV. É lateral aqui, deixe-me ver. Lateral por Força e Luz, saída errada do América, passe errado do Rafael Jansen, a bola acabou saindo aqui pela linha lateral, vem o Matheus para movimentação, o Washington segue sentindo, viu Marcos, mas pediu para o treinador dar uma segurada. Alô, Carlos Augusto em Jardim de Angicos, Radinović vai dominando a bola para o time elétrico, empurrando, já está colocado Wagner, Wagner domina, ele vai segurando, roda gigante do gramado, entregando ali para o Pedrinho, Pedrinho se manda para cima do Ferreira, protegeu o Pedrinho, tirou do Anderson, empurrando o jogo para o camisa 8, que é o Cícero para o Radinović. Radinović fez bem a proteção, segurou jogada Radinović, tá pedindo o Pedrinho, prefere jogada com o Matheus aqui pela direita, Matheus domina, recolhe, tocou pro Radinović, novamente é pressionado pelo Ferreira, tem que devolver a bola no campo defensivo do time elétrico, ela cai ali dominada pelo Breno, experiente o zagueiro Breno que vem dominando, carequinha Breno, Breno tocando bola pro Radinović, Radinović dominando pelo campo intermediário, de pé direito o Radinović tenta o levantamento no comando, cortou de cabeça Norberto, bola vem com Souza, Souza metendo para o Ferreira, é Ferreira quem domina, entregando bola para o Anderson, protegeu da chegada do Cícero, devolvendo o jogo ali onde está colocado o Rafael Jansen, esse faz a abertura para o Marcos Ítalo lá pela direita, recolhe, domina Marcos Ítalo, levanta a cabeça, rompe na demarcatória do gramado, vem segurando, vem prendendo o bola do Marcos Ítalo, devolvendo o jogo onde está colocado o Rafael Jansen para o Alan Ferreira, desabou, caiu ali, me pareceu Washington, camisa 11 do time elétrico, desabou pela segunda vez, está caído, o jogo está parado, o comentarista não para, Dionisio Outeda, 24 do primeiro tempo, 1-0 para o time do América, qual é do jogo? Hein, gringo? Ô Marcos, o América não faz muito esforço para pisar no acelerador, até em certo tempo se poupa, não faz uma marcação alta pressão. Na única vez que fez, o Força e Luz acabou falhando, o América foi lá e fez o gol. Na verdade, o América está esperando o Força e Luz para tentar no contragolpe, ou seja, mais ou menos poupando energias, campo pesado, para tentar definir a partida. O Força e Luz, tirando aquela primeira chegada à oportunidade, praticamente não agrediu o gol do goleiro americano. E aí, então, o América apenas administra o marcador, esperando também que o Força e Luz venha para tentar pegá-lo no contragolpe. Se acertar aquele último passe, Marcos, muito bem aqui lado esquerdo, Gustavo Ramos descendo, Rafinha também. O Norberto está sempre infiltrando por dentro, fazendo uma espécie de volante criativo. O Ederson também chegando na entrada da área. Falta o Marcos Ítalo aparecer mais um pouco na direita. Aí o América se adiantou um pouco mais a marcação e fizer uma pressão em cima do time elétrico. Com certeza as oportunidades chegarão. Mas o América está administrando, Marcos. Está com aquela cara de jogo treino. Vai mudar. Mudou. Vamos lá, sai o Washington. Sai o Washington, camiseta número 11 para a entrada do 16, Lucas Bala. Como? Saiu Washington, número 11, a entrada do 16, Lucas Bala. Lucas Bala, esse jogador é rápido, é bom jogador esse Lucas Bala, hein? É lateral do Força e Luz lá pelo lado esquerdo, não é falta para o Força e Luz fazer a cobrança, é isso mesmo. Não, lateral apenas. Ele marcou o quê? Só lateral, só tira o manual, só tira o manual. Exatamente, lateral para o Força e Luz, campo defensivo, lado esquerdo, o David na bola. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Tá ligado comigo, acompanhando o nosso futebol, o coronel Ricardo Albuquerque, é o comandante aí da arbitragem da Comissão Estadual de Energia, Comissão Estadual de Arbitragem de Futebol, que coisa. Bola bem dominada aqui pelo Rafinha, girando onde está colocado, camisa 21, Norberto, é pelo lado canhoto que Norberto domina, prende bola para cima da marcação do Pedrinho, vem carregando Norberto, ponta esquerda, mete bola para o Gustavo Ramos parou, subiu, tá curtindo, amor de terra estranha, o Gustavo Ramos. Exatamente, o Gustavo Ramos recebeu aqui pela esquerda, estava um pouco à frente da linha da defesa, a arbitragem pegou o impedimento, bola que pertence ao Força Luz, segue 1 para o América, Gustavo Ramos, 0 para o Força Luz. Estamos com 27 minutos, primeiro tempo de jogo de 1-0 para o time do América, gol do Gustavo Ramos. O Nicola fez a cobrança já da falta, tentou o levantamento lá para a boca do gol, tirou de cabeça Ferreira, metendo na cabeça de Mateuzinho, na cabeça de Wenderson, empurrando bola para o Rafinha, olha o Mecão vem carregando, Rafinha dominou, ficou na marcação do Pedrinho, bem Pedrinho na marcação, Pedrinho tocando bola para o Wagner, já desafoga o perigo, tenta ligar na frente, não deu ali para o Ferreira, sobra de bola ficou dominada pelo João, já fechou Lucas Bala na grande área, o João dominou, girou pela ponta direita, segurou, deixou na passagem para o Matheus. Matheus dominando pelo time elétrico aqui pela direita, segurando bola Matheus, tapinha mais atrás, mete bola aqui onde está colocado o jogador que é o Breno. Breno para o Cabelo, tenta descida para o Radinović, vem dominando, onde começa o jogo de futebol. Radinović abrindo lá pelo lado esquerdo, vai se enfiando o David. Radinović faz a evolução para o Pedrinho, marcado pelo Souza, protegeu do Souza, segurou o Pedrinho, camisa 5, não tem para quem soltar, solta a bola para Cícero, é Cícero quem domina, Cícero para o Cabelo, solta na ponta, canhota no peitoral do David, dominou para cima do Marcos Ítalo, faz o levantamento para a boca do gol, Renan Bragança acompanha a bola que vai saindo pela linha de fundo, apenas o tiro de meta para o Renan Bragança. David recebeu lá pelo lado esquerdo, campo intermediário, acabou mandando, buscando ali o segundo pau o João, mas a bola foi muito forte e se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta para o América, já cobrado pelo goleirão Renan Bragança. O Fernando Rocha, parabéns Marcos e Gringo pela transmissão, vocês têm o meu respeito e você o nosso. O Fernando Rocha e todos os ouvintes telespectadores do Marcos Lopes TV e da 95 Mais FM tem o meu mais de restrito respeito e agradecimento. A bola vem dominada pelo Souza, recolhendo bola pelo campo intermediário do América com Alan Ferreira, metendo para o Norberto, ele domina, recolhe para cima do Cabelo, já toca a bola do Gustavo Ramos que mete para o Ferreira, protegeu da chegada do Pedrinho, Ferreira vem dominando aqui pelo lado esquerdo, linha divisória do gramado, já no campo de ataque, encontrou Gustavo Ramos, é Gustavo Ramos quem segura, ele prefere devolver o jogo um pouco mais atrás, socando ali para o Alan Ferreira. Alan Ferreira metendo para o Rafael Jansen. É Rafael Jansen que vem dominando para o América lá pelo lado direito, tenta romper na demarcatória, vem trazendo bola pela meia. Tocou para o Rafinha. Olha o segundo nascendo. Rafinha dominou e demorou demais. Rafinha poderia ter batido, empurrou para o Ferreira. É Ferreira quem transa jogo, recolheu, tirou do Radinović, mete para Norberto. Ele vem dominando pela ponta esquerda, segurando para cima do Pedrinho, para o Gustavo Ramos. Gustavo Ramos dominou, ponta esquerda, vai tentar o levantamento, carregou da esquerda, vem trazendo pela frente da grande área, entregou bola para o Rafinha, não deu para o Rafinha, corta Pedrinho para o Radinović, Radinović ganha parada, que bola boa, meteu para o Lucas Bala, mano a mano para cima do Rafael Jansen, João já está fechando, a bola para o João, pode empatar no time elétrico, chega primeiro essa bola no Renan Bragança, que sai trabalhando com o pé, ele rapidamente mete bola para o Marcos Ítalo, lá pela direita, Marcos Ítalo rompe ele demarcatória, ele vem carregando o jogo, entregando para o Mateuzinho, tocando, bola onde está colocando o Anderson, escapou da falta, se manda o Anderson, desce lá pela direita, segurou para cima da marcação do Cícero, ele faz o break de bola, se apresentou Souza, pela meia direita Souza, escapou da primeira falta, fugiu da segunda, toca a bola para o Rafael Jansen, e atenção torcedor ouvinte de futebol! Marcos Lopes TV e 95 Mais FM, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estádio Barretão, 30 minutos, eu disse 30, eu repito, 30 minutos e bola rolando o primeiro tempo de jogo. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. Preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. 1 para o América, gol de Gustavo Ramos, Força e Luz 0. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! O Caninde Pereira, o Tarcísio Flores deu uma bronca, foi caminhando ao lado do Ferreira, foi dando uma bronca no Ferreira, hein? Exatamente, isso porque o Ferreira cometeu falta aqui no Matheus, pelo lado esquerdo, defensivo do América, direito ofensivo da equipe do Força e Luz, não gostou nada da marcação, o Tarcísio Flores foi lá e disse, meu filho, tenha calma, quem manda no apito sou eu. Acalme o seu coração, Ferreira. Ô Dionísio, o professor Raimundo Júnior está perguntando se o América não teria que subir um pouco mais as linhas para pressionar o Força e Luz e conseguir resolver logo esse jogo. Sim, ele está vendo bem o jogo, comentei isso anteriormente. Penso também que o América está demorando muito na sua recomposição. Esse ritmo de jogo-treino que o América está querendo imprimir a partida, você acaba ficando sonolento na recomposição. Força e Luz chegou por 2 vezes, só não conseguiu coisa melhor porque erra naquele último passo no momento de armar a jogada para definir. Mas chegou 2 vezes, principalmente pela lentidão do América para recompor. Acho que precisa ser corrigido e marcar um pouco mais na frente para decidir a parada. Olha, a roubada de bola foi do Pedrinho. O Pedrinho meteu para o João vem dominando para o Pedrinho. O Radinović reclamou de um pênalti no lance anterior. A bola vem dominada pelo Força e Luz novamente pela ponta direita com o João, tentou de calcanhar, bateu em cima do Ferreira, a bola acaba saindo pela linha de lado, o Radinović reclamou de mais de um pênalti e agora vai pintar amarelo para o David ali também, eu acho que por reclamação sinaliza o Tarcísio Flores, tem razão o Radinović naquela reclamação, Dionisio Outeda? Olha, me pareceu um lance normal, a primeira impressão me pareceu um lance de contato de jogo, não vi nada demais, acho que inclusive até houve a espera do contato, na outra oportunidade diante dessa jogada, Marcos, o jogador do Força e Luz deixou de poder entrar para definir, para esperar uma falta que acabou não acontecendo, acho que tem que ter mais clareza na hora de definir o Força e Luz, porque já chegou 2 vezes, falta clareza para definir. O Pablo Bezerra de Melo tá ligado aqui no Marcos Lopes TV e também tá ligado na 95 Mais FM. O João Penha tá lá em Touros. Alô, João Penha em Touros. Tá ligadaço. Vá deixando o seu like, vá deixando o seu joinha. Se você não é inscrito, inscreva-se, acione as notificações e ó, deixe o seu like, deixe o seu joinha por aqui. Estamos com 33 minutos e bola rolando o primeiro tempo do jogo de 1-0 para o América em cima do Força e Luz, a bola do Rafinha, Rafinha tenta a ligação ali com o Mateuzinho, Mateuzinho fez o levantamento para o Anderson, deixa para o Souza, tentava a devolução ali para o Anderson, não foi o Anderson na parada, ela fica dominada pelo Pedrinho, é Pedrinho quem começa jogo para o time elétrico, lá pelo lado o canhoto Pedrinho vem carregando, faz o lançamento de bola errado, deu bola no peitoral do Alan Ferreira baixa do gramado, sai trabalhando, o Alan metendo o jogo de ataque do cara, Gustavo Ramos trabalha pela ponta, canhota vai para cima da marcação do Matheus, Gustavo Ramos vem carregando, Norberto tá passando, tem o Souza também pedindo, apareceu Alan. Alan quem recebe para o time do América, limpou o Radinović, Alan domina, solta a bola pela ponta esquerda, Norberto recolheu, passou Gustavo Ramos aberto, ponta canhota, volta a bola com paciência ali para o Alan, Alan tirou do cabelo, meteu bola de taco no cara do Norberto, Gustavo Ramos pediu na ponta canhota, Alan Ferreira tá pedindo no pé, a bola para Alan Ferreira, dominou, fez o break na marcação na primeira vez, ganhou na segunda, tenta cruzada, tira Breno, toque de mão do Breno, foi pela linha de fundo, escanteio para o time do América pela esquerda. Você tá muito bem de vista, viu Marcos? Realmente a bola bateu na mão ali do zagueirão Breno da equipe do Força e Luz, se perdeu perdeu pela linha de fundo após tentativa do Alan. Escanteio para o América. Vem o Souza se aproximando tranquilamente, calmamente para a cobrança. Estamos caminhando para 35 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo de 1-0 para o América aqui no estádio Barretão, em cima do Força e Luz. Esquinado americano pelo lado canhoto, Souza vem para a cobrança, vai levantar no agito. Ele sabe que no agito não tem favorito, quer o segundo América. Souza vem na cobrança, a bola tocada pelo goleiro, adivinha! Apareceu o Rafael Jansen e meteu bola para o fundo da rede. Com 35 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo. Ô Nicola, pra ti já era. O Rafael Jansen foi direto pra galera. Levanta, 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 torcedor americano. Vibra, festeja e comemora, você tem direito, Rafael Jansen. O 34 brilhando na camisa do campeão brasileiro, Rafael Jansen. O Rafael Jansen é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol eu quero ouvi-lo, Caninde Pereira. Sem tirar o mérito do Rafael Jansen, mas a bola foi contra, viu, Marcos Lopes? Após levantamento na área, do escanteio cobrado pelo Souza, o Jansen subiu, atrapalhou o goleiro Nicola, que foi tentar tirar de soco, mas a bola acabou morrendo no fundo da rede do Força Luz. É o segundo gol do América no jogo. O alvirrubro vai assumindo a liderança do grupo A nesse segundo turno do Campeonato Potiguar. América 2, Força Luz 0. Dionisio Outeda, 36 agora do primeiro tempo, América 2-0. Praticamente o aproveitamento do América, Marcos, chegando dentro da área do Força Luz. Errado, Nicola, a sobra ficou dominada pelo Gustavo Ramos empurrou a bola, onde está colocado o Rafinha. Rafinha ajeitou, bateu, adivinhei! E gol! Na marca de 37 minutos de bola rolando o primeiro tempo de jogo. Com calma, com tranquilidade, com frieza, ele meteu bola, morreu no fundo da rede. Ô Nicola, pra ti já era. O Rafinha foi direto pra galera. Levanta, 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 torcedor americano. Vibra, festeja e comemora, você tem direito, Rafinha. O 37 brilhando na camisa do campeão brasileiro, Rafinha. O Rafinha é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol eu quero ouvi-lo, Canidia. A exemplo do primeiro gol alvirrubro, mais uma saída de bola errada da equipe do Força Luz. Dessa vez o goleiro Nicola entregou a rapadura. O Gustavo Ramos não quis saber disso, foi avançando, achou o Rafinha, que levantou a cabeça e disse: toma, Nicola! Escolheu o canto e mandou sem chances para o goleiro do Força Luz. Mais um do América. 3 para o gigante da Rodrigues Alves. 0 para o time elétrico. Dionísio Outeda nem bem comemorou um, já saiu outro. E eu dizia, Marcos, que praticamente até aquele momento do segundo gol do América, do Gustavo Jansen, era praticamente de 100% aproveitamento na chegada do América na área do time elétrico. Mal terminei o comentário, você entrou na narração e aí foi o gol de Rafinha na entrada da área. A zaga do Força e Luz ficou acompanhando, esperando ver se o Rafinha ia chutar e ia passar. Rafinha limpou para a perna direita, colocou no canto esquerdo do Nicola, fatura resolvida. O América estava administrando e administrando, já está vencendo por 3-0. Segundo tempo vai ser hora de poupar jogadores e começar a dar ritmo de jogo a outros. O sol chegou e a careca pediu e o boné chegou. Estamos com 39 minutos e meio de bola rolando o primeiro tempo do jogo. Tá 3-0 para o time do América. É falta para o Força e Luz fazer a cobrança. Barreira fica posicionada na frente da meia-lua de grande área, ajeitando ali para a cobrança de falta. O Pedrinho Cabelo tomou distância. É Pedrinho que vem para a cobrança agora de falta. 2, 3 homens do América na barreira. 2 o Força e Luz atrapalhando. Para a bola o Pedrinho. Ele vai para a cobrança, vai tentar diminuir. Pedrinho fez a batida, explodiu em cima da barreira. Tirou de qualquer maneira ali, tentou afastar o perigo, a zaga do time do América, bola recuperada pelo Matheus, o Anderson ganha a parada, ela volta dominada já pelo jogador que é o Wagner, Wagner metendo para David, David domina lá pelo lado esquerdo, vai carregando o David, fazendo o giro para Lucas Bala lá no canhoto, faz o levantamento, aparece de cabeça Alan Ferreira, faz o corte, a bola volta dominada pelo time elétrico, e atenção torcedor, ouvinte de futebol! Marcos Lopes TV em 95 mais FM, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. 40 minutos, eu disse 40, eu repito, 40 minutos de bola rolando, 40 de bola rolando, primeiro tempo do jogo. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. Preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. 3 para o América, 0 para o Força e Luz. Empório Serra do Mel, tradição e credibilidade. Siga @Empório Serra do Mel ou ligue 98608-4594. E veio o time do América aqui no setor defensivo. É Norberto, toca para o Souza, errado Souza, tentava Norberto, cortou Matheus. Matheus não domina, Alan fica com ela, Alan toca para o Ferreira, Ferreira mete bola para Norberto. Ele vai para cima da marcação do Pedrinho, protegeu do Pedrinho, grandalhão, Pedrinho devolvendo bola para o Souza. Souza vem trabalhando pelo campo médio do time do América. Raceirinha bola, onde começa um jogo de futebol. Olha o quarto gol nascendo, o Anderson tirou do cabelo, meteu na ponta direita, Marcos Ítalo vem carregando, se manda Marcos Ítalo, entrega do pé do Gustavo Ramos perde bola para o Cabelo. É Cabelo que vai dominando, sai para o jogo, Cabelo empurrando pelo Lucas Bala tenta se mandar com ela, saiu com bola e tudo pela linha de lado, Lucas Bala. O Jânio Dantas tá ligadaço com a gente, GC Paola, Márcio Gomes, essa gente boa tá toda ligada aqui do Marcos Lopes TV, tá todo mundo também na 95 mais FM, um casamento legal e bacana, Marcos Lopes TV, 95 mais FM, Sistema Ponta Negra de Comunicação, Amada Martins tá de olho. A bola bem dominada aqui pelo Norberto pela ponta esquerda, dominou, tocando bola para o Ferreira, Ferreira metendo, já está colocado o Rafinha, Rafinha quem domina, prende bola o Rafinha, Rafinha para o Mateuzinho, Mateuzinho para o Rafinha, tirou do Radinović, metendo o jogo para o Anderson, ele vai dominando, girando lá para o Rafael Jansen, ele vai dominando pelo lado direito, faz a evolução de bola, onde vem carregando o jogo por aqui o jogador que é o Rafael Jansen para o Alan Ferreira é quem segura o jogo, devolve mais atrás a bola ali para o camisa 27, o Anderson. Na reforma ou na construção você conhece a solução. Vai de Supercola, @supercola.rn. Chiquinho e Elton Cândido lá em Santo Antônio do Salto da Mão, vocês estão ligados aqui comigo no Marcos Lopes TV. Radinović que vem dominando bola pelo campo médio do time elétrico, lado esquerdo, entrega a bola onde está colocado David, David metendo o jogo para o Wagner, Wagner domina, ele vem segurando pelo campo intermediário, o Wagner faz a ligação de bola para o David, novamente prendendo lá pelo lado esquerdo, ele tenta a bola com Radinović, Radinović passou errado, o Anderson devolveu o presente para o Radinović, falta cometida pelo Anderson, chegou pegando o Radinović lá pela esquerda, campo intermediário do time elétrico. Exatamente, o Radinović tentava sair ali pelo lado esquerdo, chegou o Anderson no carrinho, fez até o corte, tocou até na bola, mas a arbitragem viu falta, já cobrada e saída errada do Força. Descendo o time do América, Gustavo Ramos botou no peito, bateu no gramado, invadiu a grande área, Souza tá fechando na área, Gustavo Ramos ajeitou, bateu o carimbó em cima da marcação do Breno, volta a bola dominada pelo Gustavo Ramos, tirou do cabelo, metendo bola para Norberto pelo lado esquerdo, entrega na meia para o Ferreira, Ferreira dominou, fugiu do Radinović, deixou passar o Anderson jogando bola para o Marcos Ítalo, lá pela direita Marcos Ítalo, empurrando bola, vem chegando, Mateuzinho, bate, Mateuzinho, passa, que passa a bola, desvia, vai pela linha de fundo, escanteio para o América lá pela direita. Mateuzinho recebeu pelo lado direito, puxou para o meio e mandou de esquerda, a bola desviou do Pedrinho, passou por cima da meta defendida pelo Nicola, escanteio para o América, da direita para a esquerda, vai o Souza na bola e iremos até 49 nesse primeiro tempo, viu Marcos? Antônio Márcio tá ligado comigo, acompanhando o futebol. Escanteio para o América aqui pelo lado esquerdo. Tá chegando para a batida o Mateuzinho, vem para a cobrança Mateuzinho, 44 minutos, etapa final, etapa inicial de jogo, 44. Tá 3-0 para o time do América, 3-0 para o América em cima do time elétrico. Escanteio, quebradas do lado esquerdo, Mateuzinho, grandalhões do América na área, o Jansen tá por ali, o Ferreira, o Alain, levantamento, boca do gol, cortou de cabeça a zaga, a bola volta dominada pelo Marcosita, do Marcosita empurrando o jogo, onde tá colocado, dominando o Rafinha, Rafinha lá pelo lado esquerdo, tocou na roda gigante do gramado, metendo para o Norberto, subiu a placa aí, Canindé Pereira. Isso, exatamente, ele mudou, ele tinha pedido 4, aí depois pediu para 3, então vamos até 48. Vamos até 48, já 45. Cajuí, o puro suco de caju, 100% sabor, 100% do Brasil. A bola do Marcos Ítalo deslocado pelo lado esquerdo. Marcos Ítalo vem carregando, entregou no pé do Mateuzinho. Mateuzinho mete para o Souza, bico de grande área para o Mateuzinho. Limpou na frente da área, pé direito, levantamento, corta de cabeça, David afasta o perigo, recuperação do América com Ferreira. Ferreira vem recolhendo bola, entregando para o Henderson na meia direita, roda gigante do gramado para o Rafael Jansen. É Rafael Jansen quem domina. Tenta descida, Rafael Jansen, ele prende bola, girando mais atrás aqui para Norberto, é Norberto quem carrega a bola, o time do América vai tocando agora, girando lá para o Henderson, que toca para o Ferreira, Ferreira dominou novamente para o Henderson, o tempo passa 45 de bola rolando o primeiro tempo do jogo, América vence fácil no time do Força e Luz, 3-0, a bola dominada pelo Souza, Souza tocando para o Norberto, Norberto para o Souza, o América vai administrando, 3-0, tá vencendo para cima do Gustavo Cabelo, deu bola para o Marcos Ítalo, fez o levantamento, tentava Gustavo Ramos, o corte foi feito já pelo Breno, ele mete bola para o João tocando o jogo onde está colocado o Cícero, para o Pedrinho, ficou na marcação de Norberto, deu para o Ferreira, voltou para Norberto, esse abre bola lá pelo lado direito, meteu no peitonal do Rafinha, Rafinha vem dominando pela meia direita, para cima do David, empurrou bola para o Mateuzinho, Mateuzinho dominou na ponta direita, bico de grande área para o Rafinha, Rafinha segura, protege Rafinha, Rafinha metendo bola para o Henderson, toca para o Mateuzinho, voltou dominada pelo Rafinha, ponta direita, vai tentar um levantamento para a boca do gol, cabeceou desajeitado Breno, a sobra de bola vem pelo Souza aqui pela ponta esquerda, evitou a saída Souza, recolheu rente a lateral do gramado Souza, a bola não saiu, vem carregando o Souza para a grande área, dominou, procurou espaço, bola para o Rafinha, pode fazer o segundo, demorou, tirou a zaga, voltou para o Rafinha, Rafinha segura a ponta esquerda, Norberto dominou, recolheu para cima da marcação do João, para o Souza na grande área, pode bater, cortou a marcação do zagueirão, levou na linha de fundo, marcado ali pelo João, ele fez o break, ganhou do João novamente na primeira, na segunda categoria, entregando bola para o Rafinha, bico de grande área, Rafinha pressionado pelo Gustavo Cabelo, começa de novo o jogo, metendo bola de taco no cara do Rafael Jansen, esse mete para o Ferreira, Ferreira girando para o Henderson, toca a bola para o Ferreira, olha o Mecão chegando, lançamento, ponta direita, comprida demais, a bola não deu para o Budiu, chega primeiro o goleirão Nicola para a defesa. Tentativa do Ferreira ali buscando o Marcos Ítalo, mas a bola foi muito forte e ficou com o goleiro Nicola, que já tentou sair ali no ataque com o Lucas Bala, ganha lateral a equipe do Força Luz, lado esquerdo de ataque. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Luiz Barbosa Júnior no VMix, o nosso Iago Maia. Tá no controle do áudio, é a nossa equipe, a supervisão é toda da 2A. 2S Produções, 2S Produções, a parceria forte do Marcos Lopes TV com a equipe da 2S Produções, aí do Yuri Seabra, Yuri com I, Yuri com Y, os homens fortes da 2S Produções. Pediu a bola o árbitro, levanta o braço e diz, é fim de jogo, é fim de papo no primeiro tempo. 3-3 para o time do América, 1, 2, 3 América, 0, Força e Luz, reportagem Marcos Lopes TV 95 mais FM no gramado. Intervalo de jogo, a América vencendo por 3-0 nesse primeiro tempo aqui no estádio Barretão. Gols de Gustavo Ramos Rafael Jansen ou Nicola, né? Pode ter sido gol contra ali do goleiro do Força e Luz. E depois o Rafinha, o técnico Marquinhos Santos, que tem no seu banco de reservas como opções o goleiro Lucão, os zagueiros Gilvan, Salazar e Igor Ribeiro, os volantes Rodriguinho e Natan, os meias Gabriel Davis, Henrique, Antônio Vila e os atacantes Fernando, Cauã Paixão e Giovani. Muito bem, reportagens aí do Caninde Pereira, saída de bola do elenco do América, do elenco também do Força e Luz, arbitragem escoltada ali pelos policiais do BP Choque. Os reservas do América vão caminhando lentamente também para o vestiário. A América desce para o vestiário vencendo pelo placar de 3-0 com gols de Gustavo Ramos, do Rafinha e do Rafael Jansen. 3-0, mole em cima da equipe do Força e Luz. Agora nós vamos faturar e na volta é tempo de opinião para você. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Atende todas as seguradoras, serviço da carona amiga, pontualidade na entrega, atendimento personalizado, com padrão de concessionária. Na 2A o preço é justo, com as melhores condições de pagamento e a satisfação garantida. Chama no Zap 84 99153 5801, Rielson 84 99951 8411, Augusto. Brisanet Fibra é mais velocidade pros gamers, pros maratonistas de séries, pro time do home office e até pra tia do Zap. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Assine 300 e leve 600 mega por R$ 89,99 por mês. Acesse brisanet.com.br, ligue 0800 281 3017 ou visite nossas lojas. Vem pra Brisanet! A terra que ostenta o maior cajueiro do mundo agora tem um refrigerante de caju para chamar de seu. Chegou o Cajuí, novo produto da nossa terra para ajudar a matar a sede do potiguar durante os dias de altas temperaturas. Cajuí é refrigerante de qualidade com tradição nordestina, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. Empório Serra do Mel. Tradição e credibilidade desde 1995. A castanha de caju Serra do Mel, agora com loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova, na rua São José, de frente ao Bidoca e Tia Neuza. Castanhas de caju torradas, caseiras, caramelizadas e castanha do Pará. Grande variedade de grãos, temperos, produtos naturais e do sertão. O melhor para o seu dia a dia. Empório Serra do Mel, rua São José 1191, Lagoa Nova. Siga @Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Pensando em dar uma cara nova à sua casa? A Supercola é a resposta certa. Você que está planejando reformar seu lar, junte-se a nós para realizar todos os seus projetos, grandes ou pequenos. Com argamassa, rejunte e muito mais. Não perca tempo. Entre em contato pelo WhatsApp 84-4103-2663 e acompanhe no Instagram, @supercola.rn. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola! Marcos Lopes. 16h52 aqui no estádio Barretão. Eu ia dizer Barradão, me veio Barradão. Estádio Barretão, aqui às margens, viu, Canindé Pereira? De quem conhece, da BR 406. Exatamente. Eu até me corrigi durante a transmissão. A 304 foi a BR que a gente pegou para ir para Teresina, né? Que a gente passou por Mossoró. É a BR 406 aqui em Ceará-Mirim. Valeu, as margens da BR-406, o estádio Barretão aqui em Ceará-Mirim. Vitória parcial do América 3-0 em cima do time elétrico. Gustavo Ramos, Rafinha e Rafael Jansen, o comentarista do jogo. Fala, gringo! E o jogo, te agradou, te aborreceu nesse primeiro tempo, hein, Dionísio? Olha, Marcos, foi um jogo em ritmo de jogo-treino. O América teve totais facilidades para a vitória nesse primeiro tempo, vitória parcial. E olha que não fez grandes esforços para chegar a esse placar. O América começou a partida de forma sonolenta, meio que administrando também, sem marcar linha alta, ou seja, povoando o meio de campo e ficando em compasso de espera do time elétrico. Mas a primeira chegada do jogo acabou acontecendo pelo próprio Força e Luz, numa investida do América no ataque. A recomposição do América muito lenta não voltou, ficou apenas o Norberto, depois o Souza, que foi fazer a marcação, mas o time elétrico também, o Força e Luz, não aproveitou esse contragolpe. Depois, em poucos minutos que o América colocou a bola no gramado, girou de um lado para o outro, mesmo sem grande profundidade, mesmo sem grande velocidade, mas aí começou a aparecer o espaço. Uma chegada do Gustavo Ramos, um chute também do Anderson de fora da área, até que no primeiro momento que o América subiu a marcação, subiu para marcar em cima, o time do Força e Luz acabou entregando. E aí, uma roubada de bola do Gustavo acabou gerando o que seria o primeiro gol do América, numa saída errada da zaga do time elétrico. Poucos tempos depois, Marcos, entre o primeiro gol do América e o segundo, o que a gente viu foi a continuidade de um jogo muito telegrafado, muito truncado, gramado muito pesado. O Força e Luz não tem força para querer impor um jogo ao América, não tem força para propor jogo, joga também esperando o erro do América. E o América não se manda em demasia. Acredito que tenha sido essa a estratégia do técnico Marquinhos Santos, de em vez de sair para atropelar de todo jeito, para dar o campo ao Força e Luz, para tentar dar o contragolpe, fez um esquema mais precavido, povoando o meio de campo, deixando depois a sobra organizada. A sobra do América depois foi organizada, porque por dois momentos no primeiro tempo ela recompôs muito lento, e aí o Força e Luz teve espaço para chegar na entrada da área do América, e aí o Marquinhos tratou de corrigir isso. Então sempre está ficando o Norberto, o Anderson faz a cobertura, fica por ali também o Ferreira, para evitar que um contragolpe do Força e Luz encontre em condição livre algum dos atacantes para receber e assim definir. E aí, Marcos, o segundo gol do América, numa cobrança de esquinado, e o Rafael Jansen, na falha do goleiro Nicola, acabou marcando 2-0, e o Rafinha, já na reta final do tempo, num chute de fora da área, na entrada da área, a indefinição da zaga do Força e Luz, eu marco, tu marca, ficaram olhando pro Rafinha. Rafinha teve tempo para ajeitar a bola, para pentear, para passar um azeite de oliva, e aí bateu de chapa, de perna direita, o goleiro Nicola não saiu nem na foto. O Força e Luz não tem estrutura técnica, nem física, nem tática para fazer frente ao América. A disparidade é muito grande. E o América nem forçou o passo, o América nem forçou o ritmo. Impôs um ritmo de jogo treino, sem se desgastar demais. O gramado está muito pesado, já é um gramado um pouco alto, choveu bastante aqui em Ceará Mirim. Você vê que há um peso no gramado. O América não fez um jogo de extremo de muita velocidade, não fez um jogo de grandes contragolpes, fez um jogo de espera, de ocupação de espaço, tentando não tirar, tentando tirar os espaços do Força e Luz no contragolpe, porque você sabe que equipes do Porto de América e de Força e Luz, quando se enfrentam, o time menor, de menor estrutura, menor tradição, menor capacidade técnica e física, sempre joga no compasso de espera, sempre joga no contragolpe, tentando jogar no erro do adversário. E o América, em vez de se expor demais, acredito que tenha sido essa a tática do Marquinhos, em vez de sair de todo jeito, propondo, imprensando o Força e Luz com bolas longas, bolas na linha de fundo, muitos extremos, não. Ele tocou, administrou, esperou o espaço acontecer, a falha do Força e Luz acontecer, foi lá e definiu. Numa bola de fora da área, numa cobrança de esquinado, numa falha de saída do Força e Luz, o América pressionando. E o Força e Luz chegou apenas duas oportunidades, não teve chances claras de gol. Foi um primeiro tempo tranquilo, sem sustos para o América, caminha para sacramentar essa vitória, talvez até com saldo de gols hoje à tarde, e já vislumbrando o compromisso depois do meio da semana diante do Potiguar de Mossoró. Destaque do primeiro tempo, Rafinha fez um muito bom primeiro tempo, o Souza sendo esse maestro, Gustavo Ramos muito insinuante aqui, ora na esquerda, na direita. Senti falta um pouco mais do Marcos Ítalo pela direita, mas como a América usou muito esse corredor da esquerda aqui, acredito que o Marcos Ítalo tenha ficado mais numa espécie de segunda linha, fazendo uma composição. E aí também o Mateuzinho tentou, mas teve pouco espaço. Acho que o Mateuzinho precisa aparecer um pouco mais para o jogo. O jogo não está difícil, é um jogo para ele se soltar, fazer gol, armar jogadas e jogar com alegria, como costuma se dizer. No mais, vitória tranquila, mais do que merecida. O América soma mais 3 pontos e dá mais um passo nessa semifinal do segundo turno. No banco de suplentes, à disposição do técnico Marquinhos Santos para o segundo tempo, o Lucão, goleiro, o Gilvan, zagueiro, Salazar também, zagueiro colombiano, Igor Ribeiro, o Rodriguinho, segundo volante, faz aquela função de 8,5, o Natan, Gabriel Davis, que jogou no meio da semana, Henrique, garoto prata da casa, Antônio Vila, bom jogador, jogador jovem também, Fernando também, jogador jovem, Cauã Paixão, esse até agora está devendo, e o Giovanni. Penso que para o segundo tempo, e comentei isso no primeiro, o técnico Marquinhos Santos deve optar sim por fazer mudanças. Não acho que seja um jogo de você arriscar mais alguns dos titulares, por mais 45 minutos, a fatura, vamos ser realistas, está definida. Mesmo que o Força e Luz tenha uma partida muito boa no segundo tempo de reação, vai ter muitas dificuldades para marcar qualquer gol. A América pode começar a tirar alguns jogadores aparentemente mais desgastados ou nos números do levantamento da fisiologia, e aí você pode dar uma sequência ao próprio Antônio Vila no meio de campo, talvez o Rodriguinho, em determinado momento também poupar o Souza, o gramado está muito pesado, você tem o Henrique também que poderia entrar, enfim, são muitos jogadores que você pode dar uma sequência no segundo tempo, poupando algum dos titulares já para o confronto que vai ser duríssimo no meio da semana. Muito bem, esse Dionísio Outeda, comentário intermediário aqui no Marcos Lopes TV 95 mais FM, da vitória parcial do América 3-0 em cima do Força e Luz, Gustavo Ramos, Rafinha e Rafael Jansen. Os gols deste primeiro tempo de jogo. E você que está ligado aqui no nosso chat do YouTube, se você não é inscrito ainda, inscreva-se no nosso canal, acione as notificações, vá deixando o seu joinha, o seu like aqui na nossa transmissão. Amanhã tem mais futebol aqui no Estádio Barretão, aí começando mais cedo para você, 14 horas começa o nosso futebol, porque o Santa Cruz enfrenta a equipe do ABC. O ABC, né, Dionísio Outeda, que com esta pichotada do Baraúnas, acabou de uma maneira direta sendo beneficiado, não é, com a perda de 6 pontos. Claro que há o direito de espernear do Baraúnas, de procurar o TJD, de procurar o pleno do TJD, de procurar o STJD, de procurar o pleno do STJD, mas na minha avaliação, a infração ela é cristalina, não há o que discutir não, recorre porque a lei faculta que recorra, mas é muito claro o erro, a infração cometida pelo Baraúnas, e aí o ABC se beneficia. Vamos aguardar o pronunciamento do TJD na segunda-feira, quais serão os próximos capítulos já jurídicos agora dessa situação do Baraúnas. A princípio é lamentável o que aconteceu, o Baraúnas fazia uma grande campanha em nível de segundo turno, já virtualmente numa semifinal de campeonato, acaba acontecendo isso. O fato é que o ABC precisa amanhã fazer seu papel, tem um jogo duríssimo diante do Santa Cruz, eu vou repetir o que eu disse na abertura da jornada, o Santa Cruz é uma das boas equipes do nosso futebol, hoje é a terceira força do futebol potiguar, sem sombra de dúvidas, o time tricolor de Natal vem bem preparado para a Série D do Campeonato Brasileiro e acho que é um dos favoritos também nessa semifinal de segundo turno. Esteve muito perto no primeiro turno de ser finalista, acabou não conseguindo, mas é uma equipe que tem qualidades, o confronto para o ABC amanhã é muito duro. Eu acho que o ABC tem que fazer também o papel dele, porque você sabe que na letra fria da lei jurídica, muitas vezes a gente tem uma interpretação e depois acaba acontecendo outra. Eu acho que nem o ABC pode contar com essa punição do Baraúnas e nem também os outros têm participação nisso. Acho que o ABC tem que fazer seu papel, vir aqui, jogar contra o Santa Cruz. O Santa Cruz é uma grande equipe, vai ser muito duro esse jogo para o ABC. O ABC precisa também se ajudar para fazer um campeonato mais regular no segundo turno. O América já está na final do campeonato, já venceu o primeiro turno, hoje está goleando o time do Força e Luz, já está dando mais um passo rumo também a estar na semifinal. O ABC também tem que se ajudar, fazer seu papel, vencer aqui o Santa Cruz e deixar que a parte jurídica do futebol, o TJD, o STJD, dê o pronunciamento final sobre o caso do Baraúnas. Elker Natan, a caminho de Floriana, ao lado do primo Breno Cardoso, está ligado aqui no Marcos Lopes TV 95 mais FM. Vai mexer o time do América, me parece Gustavo está vindo para o jogo, é isso, Caninde Pereira? Oi, Canindé. Daqui a pouco tem Canindé Pereira. 2A Centro Automotivo, funilaria, pintura, polimento, revitalização e DSP. O cuidado que o seu carro merece, atendimento personalizado com a padrão concessionária. Marcos? Vamos lá, tá mexendo o América. Isso, o América vai voltando para o segundo tempo com alteração. Saiu Gustavo Ramos para a entrada do Giovani. Gustavo Ramos, número 11, para a entrada do Giovani, número 44. E o Força e Luz também. Vai ter alteração dupla, tá? Vamos confirmando aqui. Vai saindo o número 8, Cícero, para a entrada do 19, Robson. Cícero saindo, número 8, para a entrada do Robson, número 19. E vai sair também na equipe do Força e Luz, vai entrar o Giovani, número 20, no time do Força e Luz. Giovani, número 20, para a saída do número 10, Radinović. O Radinović, que com 20 minutos do primeiro tempo já estava andando no gramado. E ao final da transmissão, viu, Marcos, eu vou trazer uma notícia muito boa para a torcida americana. Saiu o Radinović com a 10, o Giovani tem a 20. Com a 20, é isso? Exatamente. Saiu o Radinović, número 10, para a entrada do Giovani, número 20. E entrou também o Robson, número 19, no lugar do número 8, Cícero. Chateaubriand Silva tá lá em Nova Parnamirim, tá ligado no Marcos Lopes TV. Jefferson Santos, parabéns Marcos Lopes pelo canal, ótima transmissão, parabéns a toda a equipe. Aqui tá tudo pronto, vai começar o segundo tempo do jogo de 3-0 para o América em cima do time elétrico. O João é que vai para o pontapé inicial de jogo. Agora do meu lado direito fica o time do Força e Luz, à esquerda fica o América. Sintonize, localize aí na tela do seu computador, do seu smartphone, do seu rádio, você ligado também da 95 mais FM. O árbitro autoriza, a bola está rolando, é isto que interessa, o resto não tem pressa. Força e Luz e América já estão correndo atrás da emoção maior do futebol. E vem o time do Força e Luz, ele tenta descida com o David aqui pelo lado canhoto, ele faz o breque de bola para cima da marcação do Mateuzinho, escapou da marcação, atrás a bola para o Wagner, tá chegando no pedaço Giovani, levou vantagem Wagner, Wagner recolheu bem a encomenda, tentou o levantamento ali pelo João, ele toca de cabeça, tá buscando jogada com o jogador que é o Lucas Bala não domina, a sobra bem carregada pelo Giovani, é Giovani do time do elétrico que vem dominando bola, Giovani empurrando bola para o João. O João dominou, protegeu da chegada de Norberto. Esconde a bola bem o João. João tocando para o Gustavo Cabelo. Gustavo Cabelo vem se mandando. Tapinha de bola pelo lado canhoto. Empurrando, encomenda, meteu aqui onde está colocado. O David desviou em cima da marcação do contrário. Perde-se pela linha lateral. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. É lateral do time elétrico, lado canhoto vem para a batida, um meia dúzia, David fez a cobrança, tenta João na grande área, marcado ali pelo Alain Ferreira já desafoga o perigo, era o Rafael Jansen que tira essa bola pela linha de lado, é lateral, na 2A Centro Automotivo, você chama no zap 849-9153-5801 e fala com o Rielson, no 999518411 fala com Augusto, e tem o Igor também, que está sempre lá na 2A, o trio de ferro, peso pesado esse trio da 2A, Centro Automotivo. A bola dominada pelo América, carregada, Alain Ferreira deu bola de graça, meteu no pé ali do João Bala, levantou na grande área, toca de cabeça Alain Ferreira, amorteceu ali para a defesa do goleirão Renan Bragança, hein? Foi consciente a cabeçada do Alain Ferreira nas mãos do goleiro Renan Bragança, já que o Alain estava mal posicionado. Bola para o América, saída lá pelo lado esquerdo. O Lucas Bala entrou no primeiro tempo com a camisa... 16. 16, o 19 é o Robson. Isso. Loiro, cabelo, todo mundo de cabelo platinado no time do Força e Luz. É moda. É moda, né? Vou platinar também, vou platinar. É... Pra quem tem o cabelo branco, platinar fica legal, viu, Canindé? Teu cabelo tá branco, branco, branco. Deu problema lá com o Giovani, viu? O atacante do América, Marcos, caiu ali de mau jeito. Os atletas do América pediram atendimento médico, mas a arbitragem não autorizou a entrada. Giovani já está de pé. Falta marcada e cobrada. Já cobrada a falta, vem dominando o Mateuzinho, recolhendo o Mateuzinho pela linha demarcatória do gramado, entregando o balão onde está colocado o Rafael Jansen. É Jansen que vem dominando, segurando o Jansen, Jansen girando para Norberto. Tirou da marcação do jogador, que era o Robson, entregando bola para o Rafael Jansen, que mete para Alain Ferreira. Alain Ferreira vem dominando lá pelo campo médio do time do América, vence o jogo 3-0. Refletores já acionados, ativados aqui no estádio Barretão Souza. Souza tocando bola para o Rafael Jansen. Rafael Jansen levanta a cabeça, estufa o peito, ganha o território do Força e Luz, já girando pelo lado direito com Norberto, devolvendo bola na linha divisória do gramado para o Rafael Jansen. Rafael Jansen entrega a bola para o Ferreira. Ferreira que vem dominando, marcado, pressionado pelo Giovanni. Ferreira toca a bola para o Rafael Jansen. O América fica com dificuldade para sair, fecha o time do Força e Luz, vai marcando lá em cima, a bola vem dominada pelo Anderson, empurrando para o Alan. Alan se manda com ela, espichou na ponta canhota, que bola boa, meteu onde está colocado o Giovanni. Ele recolheu, faz o levantamento na grande área, tá chegando o Mateuzinho. O Rafinha tocou para o Mateuzinho. Mateuzinho ajeitou, voltou, bola dominada pelo Norberto, fez a batida. Passa que passa essa bola pela linha de fundo. Passou na frente de dois jogadores, o América foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o time elétrico. Chegada do América pelo lado esquerdo, levantamento buscando ali o Mateuzinho, que dominou, rolou para trás para o Norberto, que bateu cruzado, a bola passou pelo Giovanni e também pelo Marcos Ítalo e acabou se perdendo pela linha de fundo. Tiro de meta já cobrado pelo Força Luz. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso, é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! E vem o América carregando, bola vinha para o Souza, não deu para o Souza, ficou dominada por ali pelo Lucas Mala. Lucas Mala vem puxando contra a golpe, fez a ligação de bola para o Giovanni. Giovanni abrindo lá pela ponta, tentava a ligação do comando, ela ficou dominada, a bola ficou dominada pelo Ferreira. Ferreira evitou que chegasse no João, já desafoga Ferreira. Ferreira faz a entrega de bola pelo campo intermediário para o Anderson. Esse abre jogo onde está colocado o Rafinha. Rafinha lá pelo lado canhoto, campo intermediário do time do América, metendo bola para o Anderson, devolvendo já para o Rafinha. Rafinha metendo para o Alan. Alan domina, bico de grande área pelo lado esquerdo, na marca de 4 minutos e 40 de bola rolando. Segundo tempo de jogo, 3-0 para o time do América, recolhendo o Rafael Jansen. Rafael Jansen para o Alan. Alan que vem dominando, vem segurando bola pelo campo médio, tira do João, já mete jogo onde está colocado o Anderson. Vai se mandando o Mecão em busca do quarto gol, levanta a cabeça o Anderson, rompe na demarcatória. O Norberto vai abrindo, a bola vem dominada pelo Souza. Souza carregou, Souza passou para o Mateuzinho. O Mateuzinho girou para o Marcos Ítalo, pegou na ponta esquerda, subiu a bandeira, tá curtindo amor em terra estranha o ataque do América. O Marcos Ítalo, segura meu filho. Marcos Ítalo se adiantou demais, o lançamento ali do Mateuzinho, estava à frente da linha defensiva, impedimento muito bem marcado, bola para o Força Luz. É reposição de bola para o time elétrico. E atenção torcedor ouvinte de futebol, Marcos Lopes TV e 95 Mais FM, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 5 minutos, eu disse 5, eu repito, 5 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. Aqui no Barretão, 3 para o América, Rafael Jansen, Rafinha e Gustavo Ramos, Força e Luz 0. Cajuí, o verdadeiro sabor do Brasil. Olha que bola do Souza, ponta canhota, meteu pro Rafinha, vai pra cima da marcação da zaga, tentou levantamento, forte demais, a bola vai saindo pela linha de fundo. É tiro de meta para o Nicola. Rafinha recebeu lá pelo lado esquerdo, tentou o Giovanni, mas se o Giovanni tocasse na bola, já estaria impedido. A bola acabou se perdendo pela linha de fundo, tiro de meta para o Força Luz. Empório Serra do Mel, tradição e credibilidade. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 98608-4594. Olha o time do Força e Luz, lançamento de bola do David, meteu aqui onde está colocado o jogador que é o Robson, dominou pela ponta canhota, encarou a marcação do Rafael Jansen, tira Rafael Jansen pela linha de fundo. Escanteio para o time elétrico pelo lado esquerdo. Descida rápida do Força Luz pelo lado esquerdo. O Robson foi para cima do Rafael Jansen, que fez o corte, e a pelotinha acabou se perdendo pela linha de fundo. Escanteio para o time elétrico, da esquerda para a direita. Na bola o camiseta número 20, Giovanni. Lá vem Giovanni na cobrança do escanteio para o time elétrico pelo lado canhoto. 7 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo. Tá 3-0 para o América em cima do time elétrico. Tenta diminuir o Força Luz. Grandalhões lá na área, autorizado Giovanni para a cobrança do escanteio lá do canhoto, fez a batida, tiro de cabeça, Ferreira passa o perigo, Mateuzinho tenta a sobra, Cabelo tirou de cabeça, Cabelo de cabeça, metendo bola de taco no cara David, esse faz a ligação novamente para o Gustavo, Cabelo pelo lado canhoto, faz a entrega de bola, metendo para o Giovanni, Giovanni encara a marcação do Norberto, faz o levantamento, tá buscando o João na grande área, toquinho de bola foi do Lucas Bala, perdeu-se pela última linha, tiro de meta apenas para o América. Levantamento na área alvirrubra, o Lucas Bala tentou por ali meio que uma chaleira, a bola acabou saindo pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do América e vai mudar o alvirrubro, viu? Vai entrar o camiseta de número 22 no América, o Henrique, para a saída do Souza. O Souza que, inclusive, o Marcos, como eu disse no primeiro tempo, ele depois de um chute sentiu um probleminha ali. E agora no segundo tempo, mais uma vez, colocou a mão na região e acabou sendo substituído. Entrando o Henrique, número 22, saiu o Souza, número 8. Muito bem, tá aí Dionísio Outeda, alteração do time do Marquinhos Santos, a saída do Souza para a entrada do Henrique. Esse garoto que não é mais uma promessa, o Henrique já é uma realidade no time do América. Verdade, Marcos, tem que dar sequência, tem que dar moral a esse menino que tem muito potencial. Faz certo o Marquinhos Santos, já tinha tirado o Gustavo Ramos para a entrada do Giovanni, agora saca o Souza. Eu comentava no intervalo da necessidade de você poupar algumas peças, a fatura tá liquidada, é a que bola de Norberto, ponta direita para o Mateuzinho. Mateuzinho recolhe, faz o levantamento para a boca do gol. Giovanni tenta de cabeça, escorou ali na marcação, cobre a zaga, a bola amortece para a defesa do Nicola. Complemente, Dionísio. É administrar, Marcos, o resultado. Ainda vai pintar mais gol, é só apertar um pouco mais lá na frente, administrar e aí sim você tentar dar ritmo a outros jogadores. O Força e Luz, tirando aqueles 10 minutos 15 iniciais, Marcos, ele está naquele ritmo de arranque de balsa, né? Muito lento. Novamente o América tenta a descida com o Henrique soltando o balão de tá colocado. Ferreira metendo o jogo para o Norberto. Ele domina, chama a aproximação com o Henrique, mas prefere a devolução para o Ferreira. Norberto toca a bola mais atrás aqui para o Rafael Jansen. O tempo vai passando, 9 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo. 3-0 para o América em cima do time elétrico. Recolhendo o becão na pelonada, o canhoto com Alan. Alan rompe de demarcatória, encosta da marcação com ele. Giovanni aparece Ferreira. Ferreira recebeu, empurrou bola para o Henrique. Henrique toca jogo onde está colocado o jogador que vinha dominando, o Mateuzinho, entregando para o Ferreira, metendo para o Mateuzinho novamente. Mateuzinho para, transa jogo, tocando bola ali para o Giovanni, volta dominado novamente pelo Ferreira. Ferreira empurrando bola para o Mateuzinho. Mateuzinho abre com passo lá pelo lado do canhoto, entrega a bola onde está colocado o Alan. Alan vai se mandando com ela, Marcosita do abre. Alan transa jogo, mete bola ali para o Rafinha. Rafinha devolve onde começa um jogo de futebol, empurrando para o Rafael Jansen. Esse para o Mateuzinho. Mateuzinho vem dominando cá pelo lado direito, olho no olho para cima do cabelo, soltando bola pela ponta direita. É Norberto quem domina, entregou para o Mateuzinho, fecha o time elétrico, aparece Ferreira. Ferreira pediu, recebeu, pressionado pelo Giovanni, encontra a jogada com o Rafael Jansen, que mete para o Rafinha, que toca para o Ferreira, que devolve para o Rafinha, que toca novamente para o Ferreira. É Ferreira que vem trabalhando para o Henrique. Henrique limpou, ajeitou, Henrique bateu, passe, essa bola ao lado do gol, foi pela linha de fundo. É tiro de meta para o Força e Luz. Aplaudidíssimo pela torcida o Henrique, que recebeu de costas para a defesa, girou e mandou de perna esquerda. À esquerda da trave, defendida pelo goleiro Nicola. Tiro de meta para a equipe do Força e Luz. E atenção, torcedor ouvinte de futebol. Marcos Lopes TV e a mais do Melhores Ouvintes, 95 FM. Dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo. Roubado do Mateuzinho. Mateuzinho dominou pela ponta direita, invadiu a grande área. Mateuzinho tenta a batida, meteu para o Giovanni. Giovanni tentava recolher por ali, não deu ali para o jogador, que era o Rafinha. Tentava chegar, a bola acaba saindo pela linha de fundo, não sai. Ficou dominada pelo Giovanni, ele prende e saiu. Saiu em escanteio essa bola, escanteio para o time do América. Já já a gente volta para o giro. Escanteio cobrado, rápido. O time do América, levantamento para a boca do gol, chegou de cabeça, lá para a defesa do Nicola. Estamos com 11 minutos, eu disse 11, eu repito, 11 minutos de bola rolando o segundo tempo de jogo. Aqui estádio Barretão, Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. 3 para o América, Rafael Jansen, Rafinha e Gustavo Ramos. Força e Luz 0. Brisanet Fibra é mais velocidade, internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar, por um preço que cabe no seu bolso. É só com a Brisanet. Vem pra Brisanet. Marcos Ítalo na ponta direita, foi pra cima da grande área, levou na conversa o primeiro marcador, acaba perdendo-se com bola e tudo pela linha de fundo. É tiro de meta para o Força e Luz. Diferente do primeiro tempo, Marcos Ítalo inverteu com o Norberto, agora está jogando lá pelo lado esquerdo, tentou a jogada pra cima do defensor da equipe do Força e Luz, que era o Wagner, mas acabou saindo com bola e tudo. Tiro de meta para o time elétrico. Brisanet, o futuro ao seu alcance. Dionísio Outeda, 12:30 do segundo tempo, 3-0 América. Qual é do jogo, hein, gringo? O América mais perto, Marcos, de marcar o quarto gol. A entrada de Henrique já na primeira intervenção mostrou toda a sua qualidade, sua rapidez ao virar e definir. Depois até confirmar qual a idade do Henrique, hein, Canindé? Como a idade do Henrique? A idade do Henrique, 19 anos. Perfeito. Muita qualidade nesse jogador, Marcos. Tomara que o América saiba administrar a carreira desse jogador, também dar sequência, porque tem muito potencial. Já entrou, você vê o toque diferenciado dele. Eu acho que é uma boa oportunidade para dar ritmo a ele e outros jogadores também, que têm jogado poucos minutos até agora. Amarelou, viu? Amarelou para o Robson, é isso? Exatamente. Por reclamação, Robson, camiseta número 19, recebeu a tarreta amarela. Essa é do Rodrigo Ferreira, viu? Não saiu. A tarreta amarela. Vamos ver. Agora tem a disputa. Vamos ver quem é que pronuncia melhor. Dionísio Outeda vai ser o juiz dessa disputa. A bola do time do América pela direita com o Norberto, empurrou o jogo onde está colocado Henrique. Henrique domina para cima do David. Toquinho do David metendo essa bola pela linha lateral do gramado. Arremesso de mão para o América aqui pela direita. Pensando em dar cara nova à sua casa, a Supercola é a resposta certa. WhatsApp 8441032663. Conheça o arroba Supercola.com. Olha o Anderson. O Anderson tirou ali da marcação do Pedrinho, metendo bola para o Adão Ferreira, que mete o jogo onde está colocado o Rafinha. Rafinha para o Marcos Ítalo. Marcos Ítalo lá pelo lado canhoto faz a ligação de bola, tentava o Henrique. Ela bate em cima do Matheus, que sai trabalhando com ela, escapulindo da marcação, tocando bola para o Cabelo. Cabelo vem dominando pelo campo médio do time elétrico, vem abrindo já o jogador camisa 19, que é o Robson, aqui pela ponta esquerda. O Robson vai para cima, olho no olho para cima do Norberto. Pedalou, passou de passagem pelo Norberto. Ele ganha a jogada pela ponta canhota, trava com o Henrique. A bola vai sobrando na grande área, passa o perigo o Rafael Jansen, mas a bola no pé do David. O David dominou, prendeu o David, tocando bola para o Pedrinho. Pedrinho vai se mandando o corpo inteiro, entregando para o Giovani. Giovani faz o levantamento, tira de cabeça Rafael Jansen, voltou na cabeça do Giovani, toca no peito do Pedrinho. Pedrinho bate no gramado, aperta em cima dele por ali. Rafinha comete a falta, é falta em cima do Pedrinho, aponta o árbitro. Exatamente, o Pedrinho recebeu por ali no campo de ataque. O atacante do América acabou atropelando o volante do time do Força Luz. Falta muito bem marcada pela arbitragem e uma falta frontal à meta defendida pelo goleiro Renan Bragança quando a arbitragem pede para mudar a bola que estava murcha. O Eloy Cirne está dizendo que hoje vai ser 7-0 para o time do América. Tenha calma, Eloy Cirne, que amanhã tem mais futebol. Eu tenho mais uma partida de futebol para narrar amanhã. 7-0 é muito para esse velho barba de guerra aqui, viu? Vai mexer no time do América novamente. Isso. O América vai fazer mais duas alterações. Vai saindo o Anderson para a entrada do camiseta 30. Gabriel Davis, vem a campo Gabriel Davis no time do América, no lugar do Anderson, e o Rodriguinho, número 21, no lugar do camiseta número 21, perdão. Para aí. Mas vamos lá, Rodriguinho, camiseta número 16, no lugar do 21, Norberto. Isso, agora confere com o original. É falta para o Força e Luz fazer a cobrança. Wagner vem ajeitando ali, próximo nas imediações, a meia-lua de grande área do campo intermediário ofensivo. 16 do segundo tempo, são só dois homens. O América na barreira, vem ajeitando para a batida o zagueirão Wagner, camisa 3. Aqui 16 do segundo tempo, tá 3-0. O Mecão, que mexeu agora duas vezes, ajeitando Wagner, autorizado pelo Tarcísio Flores para a batida. Wagner, é ele que vem para a bola, com calma. Toma pouca distância, pra bola Wagner fez a batida, carimbou na barreira, tirou dali Ferreira, a sobra volta dominada pelo Pedrinho, girou na grande área, fez a batida, na sobra para o Giovani, ficou bola dominada pelo Lucas Bala, fez a batida, Lucas Bala pra fora pela linha de fundo, é tiro de meta para o América. Se o Lucas Bala tentou meter uma rosca na bola, a rosca foi pro sentido contrário, muito longe da meta defendida pelo goleirão Renan Bragança. Tiro de meta pro América já cobrado. E vem descendo o time do América, a bola vem dominada pelo Rafael Jansen, girando aqui onde está colocado o Rodriguinho. O Rodriguinho para o Ferreira, Ferreira metendo bola para o Henrique. Henrique toca para o Ferreira, escapou do Ferreira, a bola foi dominada já pelo Gustavo Cabelo. Gustavo Cabelo ganhou do Ferreira, tirou do Henrique, vem carregando Gustavo Cabelo, bola para o Pedrinho. Pedrinho domina, marcado pelo Gabriel Davis, ele segura a bola, prendeu ali, toca jogo do comando para o camisa 8, para o camisa 9, que é o João, voltou bola para o camisa 7, perdeu o Cabelo, Cabelo empurrando bola para o Robson, foi derrubado o Robson, é falta para o time do Força e Luz fazer a cobrança, bico de grande área lá pela direita, Canídia. Exatamente, o Gabriel Davis não perdeu a passagem, não perdeu a viagem, acabou derrubando o Robson lá pelo lado direito. Vem pelota da área alvirrubra. É Giovani que vem para a cobrança de falta, 17 minutos de bola rolando, 17 de bola rolando, segundo tempo do jogo tá 3-0 para o América em cima do time elétrico. O Giovani vai tomando pouca distância para a cobrança entre o bico e a meia-lua de grande área pela direita. Tá só um homem ali na frente da bola, vem para a cobrança de falta, o Giovani tenta diminuir o time elétrico, perde o jogo 3-0 por aqui. Autorizado Giovani, faz a cobrança, levantamento, passa essa bola na frente do Renan Bragança, vai pela linha de fundo, é tiro de meta para o América. Cobrança do Giovani, a cobrança de certa forma venenosa. A bola acabou passando na frente de todo mundo, inclusive do goleiro Renan Bragança, que só espiou e a pelotinha acabou se perdendo pela linha de fundo. Tiro de meta para o América, que segue vencendo por 3-0. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem para a Brisanet. Olha lá, o Força e Luz vai chegando com o Robson pela ponta direita. Recolheu, dominou, prendeu a bola do Robson, marcado, pressionado, vai procurando fugir do bloqueio. Segura na marcação com ele, Marcos Ítalo, bola perde-se pela linha de lado, arremesso lateral. E o Robson reclama lá com o Marcos Ítalo, mas é apenas o lateral para o time do América, né, Caninde Pereira? É, exatamente, ficou bate-boca ali entre o Marcos Ítalo e o Robson. Robson entrou meio estressado no jogo de hoje. Lateral já cobrado, segue o jogo. Vamos, o cara perdendo de 3-0, tem que ficar estressado mesmo. Olha Robson, ele vem carregando para o Giovani, Giovani mete bola para o Robson lá pela ponta direita, chegou Marcos Ítalo, levou vantagem, Robson fez a batida, espalma Renan Bragança pela linha de fundo. Essa bola vinha no primeiro pau, Renan Bragança, defesaça, meteu pela última linha, escanteio para o time elétrico lá pela direita. Estressado ou não, Robson tem sido o jogador mais atuante do Força e Luz nesse segundo tempo. O atleta atacante recebeu lá pelo lado direito, mandou um balaço, o Renan Bragança botou pela linha de fundo, escanteio para o Força e Luz, da direita para a esquerda, Giovani na bola. Lá vem Giovani, cobrança de escanteio para o time elétrico, estamos caminhando para a marca de 20 minutos, segundo tempo do jogo, América 3-0, Giovani cobra escanteio, levantamento para a boca do gol, cabeçada do Wagner no poste, a batida de cabeça do zagueirão Wagner, ela fica dominada pelo Mateuzinho, Mateuzinho já desafoga o perigo, vai tentar ligação de bola, tá buscando Henrique, Gustavo Cabelo corta de cabeça, tira de peitoral dali o Ferreira, Ferreira metendo bola de taco no cara, Giovani foi derrubado, é falta cometida pelo Matheus em cima do Giovani, aponta o árbitro. Exatamente, falta do Matheus em cima do Giovani, parou a jogada e acaba de receber cartão amarelo, não vou mais falar espanhol. E atenção torcedor ouvinte de futebol! Marcos Lopes TV e a rádio dos melhores ouvintes, dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. Estamos com 20 minutos, eu disse 20, eu repito, 20 minutos de bola rolando, 20 de bola rolando, segundo tempo de jogo, de 3 para o América, Rafael Jansen, Rafinha e Gustavo Ramos, Força e Luz 0. Cajuí, o verdadeiro sabor do Brasil. Amanhã tem mais futebol no Marcos Lopes TV em 95 mais FM, aqui mesmo do Estádio Barretão, 3h30 da tarde começa, 14h abre o nosso futebol Santa Cruz e ABC. Olha o time do América vem chegando lá pela direita, a bola vem dominada, carregada a bola ali pelo Gustavo, o Marcos Ítalo, melhor dizendo, entregando bola para o Giovani, Giovani metendo para o Rafael Jansen vem dominando, fazendo giro aqui pela ponta direita para o Rodriguinho mete para o Henrique, Henrique para o Rodriguinho tocando bola para o Mateuzinho, Mateuzinho é quem domina, prende bola Mateuzinho, Mateuzinho tocando o jogo para o Rafinha, carregou, Rafinha tentou a batida, corta a zaga, afasta o perigo dali de qualquer maneira do Wagner, e volta a bola dominada pelo time do América, campo intermediário, Alan que vai dominando, recolhendo, Alan pressionado pelo Robson, devolve o jogo aqui onde está colocado o Rafael Jansen, abertura de bola feita para Rodriguinho, Rodriguinho vem dominando pela direita com Ferreira, é Ferreira quem segura, não deixou a chegada do Giovani, atrasa jogo para o Rafael Jansen que mete lá pelo lado esquerdo onde está o Alan Ferreira, tá pedindo bola Marcos Ítalo, ele toca a bola para o Ferreira, onde começa um jogo de futebol, Ferreira que vem dominando, Ferreira entregando bola para o Henrique, lá vem o Mecão descendo, lá dentro foi derrubado, Henrique foi falta, levou vantagem, Ferreira toca a bola para o Mateuzinho, Mateuzinho recolheu, ajeitou, bateu para fora, sobre o gol defendido pelo Nicola, foi pela linha de fundo, é tiro de meta apenas para o Força e Luz. Exatamente, o Mateuzinho tentou por ali, direto da intermediária, mas a bola se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Força e Luz. O lateral esquerdo da equipe do Força e Luz, o David, que inclusive já tem cartão amarelo, está sentindo, mancando por aqui, mas pediu para segurar, não quer ser substituído não. Dionísio Outeda, 22 de futebol, segundo tempo de jogo, 3-0 para o América. Qual é do jogo, hein, gringo? Olha, Marcos, embora a fatura resolvida, mas acho que o América deu muito espaço para o time do Força e Luz, esperou demais, com jogadores renovados, entrou o Rodriguinho, entrou o Henrique, entrou também o Giovani, então acho que deveria ter tido uma postura um pouco mais, se não marcar a saída de bola, mas pelo menos estar mais presente, como fez agora nessas últimas duas jogadas, porque se apertar um pouco mais, for mais, se impor mais fisicamente, naturalmente vai sair o quarto gol. Tradição e credibilidade desde 1995, a famosa castanha de caju Serra do Mel agora tem loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova em Natal. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Júnior lá do Monte Belo Home Center na Copab. Alô, Júnior do Monte Belo Home Center da Copab. Tá ligado aqui no Marcos Lopes TV. E vem descendo o América lá pela direita. A bola vem dominada pelo Marcos Ítalo. Marcos Ítalo entregando bola de taco no cara. Rafinha. Rafinha domina para cima da marcação do Robson. Ele toca a bola para o Mateuzinho. Mateuzinho devolvendo bola para Alan Ferreira. Toca novamente a jogada. Tentava o Gabriel Davis. O corte é feito pelo time do Força e Luz que vem descendo com o Lucas Bala lá pela direita. Lucas Bala tocando bola para Giovani. É Giovani que vai chegar. Chegando para o Lucas Bala, é o João, invadiu a área, fez a batida, espalma o goleiro Renan Bragança. A batida queima a roupa do João, goleiro Renan Bragança evitou o que seria o gol do time elétrico, que pressiona o time elétrico, bola tocada na grande área, olha Lucas Bala, dominou, voltou para o Giovani, tentou a batida, corta a zaga, tira Ferreira, Ferreira rouba a encomenda, começa o contra-golpe do time do América com Ferreira, Ferreira ligando para o Henrique, Henrique vem dominando aqui pela direita, soltando bola para o Gabriel Davis, Gabriel Davis é quem domina, ele faz o lançamento de bola, tocando o jogo de taco no carro, o Rafinha dominou pelo lado, o canhoto adiantou demais, ganhou a parada, foi derrubado, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta, é falta do Breno! No bico da grande área, pelo lado esquerdo, e pintou amarelinho ali pro zagueirão Breno, Canindé Pereira. Pode parar, o Breno acabou tendo que parar a jogada ali pra cima do Rafinha e recebeu como presente cartão amarelo para o Breno, camiseta de número 4 da equipe do Força Luz. O América tem falta para cobrar ali no bico direito da grande área do Força Luz, lado esquerdo de ataque ao alvirrubro. Público total aqui no Barretão, 65 torcedores para R$975 de renda. Eu acho que foram 65 ingressos vendidos, não? Porque... é. Vendidos. É, eu contei aqui a olho nu, tem 134 pessoas. Vendidos, né? Pagantes 65. Chegou o Cajuí, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. É falta no bico da grande área, lá pelo lado esquerdo. Pro time do América fazer a batida, quem é que tá por ali? Tá o Mateuzinho. Mateuzinho, Rafinha e Gabriel Davis. Saiu Gabriel Davis, agora é Rafinha e Mateuzinho na parada. 7 pro Mateuzinho, 37 pro Rafinha. Barreira lá no interior da grande área. Rafinha bem pra bola, fez a batida, tapinha sensacional do Nicola! Meteu essa bola pela linha de fundo, defesaça do goleiro Sérvio do time elétrico, escanteio. Tinha endereço certo essa bola do Rafinha, defesaça, escanteio, Canindé Pereira. Tinha sim, ia morrer no ângulo direito do goleiro do Força Luz, que mandou pela linha de fundo, escanteio já cobrado. Já cobrado, Gabriel Davis dominou no bico da grande área, empurrando bola, tocou, a de tá colocado, o jogador que veio dominando, o Rafinha recebeu, o Mateuzinho lá pela ponta esquerda, vai tentar o levantamento para a boca de gol, bola tocada de cabeça, apareceu Ferreira, testou, foi pela linha de fundo, é tiro de meta. Levantamento da esquerda do Mateuzinho, o Ferreira acabou passando por ela, quem meteu a cabeça na bola foi o Marcos Ítalo, mas a pelota se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta para o Força Luz que perde por 3-0. Professor Edson Rimen, preparador físico do América Futsal. Alô, Edson Nascimento, Edson Rimen, preparador físico profissional qualificado, gabaritado da educação física aqui do nosso estado, tá sempre ligado comigo. A bola tirada de cabeça pelo Alain Ferreira, metendo pela linha lateral do gramado. E atenção, torcedor ouvinte de futebol! Marcos Lopes TV e a rádio dos melhores ouvintes, 95 FM. Dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. 26 minutos, eu disse 26, eu repito, 26 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo, de 3 para o América, Força e Luz 0. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais do Rio Grande do Norte. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola, @supercola.rn. Agora foi falta em cima do Gustavo Cabelo pelo lado esquerdo, campo de ataque do Força e Luz, tá ali o Giovanni, tá também o camisa meia dúzia David pra batida. Chegou o Cajuí, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. 28 minutos e bola rolando o segundo tempo de jogo. O David reclama, o Giovanni também reclama, não sei do que é que reclamam, reclamam do Henrique que estava muito próximo da bola. O Tarcísio Flores abre os braços, cobra logo essa falta do Tarcísio. É Giovanni, ele vem pra cobrança de falta mais atrás. A colocar no camisa meia dúzia David, 28 minutos, segundo tempo do jogo, tá 3-0 América. Giovanni cobra na grande área, afasta o perigo, tirou dali já o Mateuzinho de cabeça, o Cabelo faz o corta, sobra, vem dominada novamente pelo Rodriguinho. O Rodriguinho bateu em cima do Giovanni, tá chegando na cobertura o Henrique. Henrique toca a bola para o Rodriguinho, o Rodriguinho meteu para o Gabriel Davis. Gabriel Davis faz a ligação de bola lá pelo lado canhoto, meteu onde tá colocado o Rafinha, a bola escapou do Rafinha, aparece Marcos Ítalo, Rafinha para, o Rodriguinho pede aqui pelo outro lado, meteu bola para o Marcos Ítalo, linha de fundo, foi pra cima na marcação do Matheus, pro Rafinha, grande área, Rafinha dominou pro Gabriel Davis, pode fazer o dele, Gabriel Davis limpou a marcação, vai chutar, Gabriel Davis chutou pra fora, Gabriel Davis. Fez tudo certo, menos o arremate. Na jogada ele deixou o Pedrinho na saudade, escolheu onde iria chutar e mandou na torcida. Tiro de meta pra equipe do Força e Luz, segue a América 3-0. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. É reposição de bola para o time do Força e Luz. Estamos caminhando para 29 minutos e meio de bola rolando o segundo tempo de jogo. É 3-0 para o América em cima do Força e Luz. O América agora na próxima quarta-feira joga em casa na arena mais bonita do Brasil, enfrentando o Potiguar de Mossoró. Time do Robson Melo, bom time o Potiguar. Lá vem o Mecão, vem carregando, bola vem dominada lá pelo lado esquerdo. Quem vem carregando é o Giovanni. Ele para, prende, bola é o Rafinha, melhor dizendo, tentava jogada com o Marcos Ítalo, apareceu o Matheus ali pelo corte. Metendo para o Wagner, ele domina, transa jogo, empurrou novamente onde está colocado o Matheus, que tenta descida, metendo o balão onde está colocado o Lucas Bala, que protegeu, dominou, o Lucas Bala chega por baixo fazendo corte, bem Marcos Ítalo, metendo bola para o jogador que é o Gabriel Davis. Gabriel Davis é quem domina, mete para o Henrique. Henrique se manda com ela, Henrique para o Mateuzinho, carregou Mateuzinho, parou, é falta e vai ser expulso Robson, camisa 19, já tinha amarelo, fez a falta em cima do Henrique, arbitragem parou, segundo amarelo, vermelho para o Robson. Na verdade foi o David, ele chegou atrasado ali no Henrique, como já tinha cartão amarelo, recebeu o vermelho, tá fora da partida o camiseta número 6, lateral esquerdo do Força e Luz, David. Tá aí Dionísio Outeda, aos 30 minutos expulso o camisa meia dúzia David, então, que fez a falta em cima do jogador do América, do Henrique, levou amarelo, mais um amarelo, o vermelho está expulso. Não, acho que aplicou bem o critério, a arbitragem, muito bem na partida. O Força e Luz teve nos últimos 10 minutos 2 chegadas com perigo, também porque o América se acomodou muito, passou a recompor de forma mais lenta, dando espaço para o Força e Luz chegar com perigo, inclusive por 2 oportunidades claras de gol. Na sequência o América retoma novamente o controle da partida, só que o América toca muito a bola na frente da área, quando chega, em vez de ser mais objetivo, mais vertical, ele toca muito de lado, espera chegar um jogador ou outro, escolhe o lado, aí o Força e Luz volta todo para trás da linha da bola e cria essa dificuldade. Se acelerar um pouco mais, consegue facilmente o quarto gol. O desgaste físico é muito grande da equipe do time elétrico, você vê que realmente o time já não tem aquela força inicial de querer sair no contragolpe. E o David fica ali, demora, quando vai mexer no time do América, vamos lá, Canindé. Isso, vem substituição no América, vai entrar o Igor Ribeiro, número 14, para a saída do Rafael Jansen, número 34. Sai Rafael Jansen, número 34, para a entrada do Igor Ribeiro, número 14. É aí, ó. Sai lentamente o camisa meia dúzia David, Força e Luz está batido em campo, não consegue mais nada, ele vai saindo muito lentamente do gramado, mas muito lentamente mesmo. Estamos com 32 do segundo tempo, tá 3-0 para o time do América em cima do Força e Luz. Alô Almair Paiva, é lá da Drogaria Prudente. Tá ligado comigo? Será que tá de plantão o Almair Paiva, que tá ligadaço com a gente? É falta para o time do América fazer a cobrança, ajeitando aqui atrás. O Rafinha tá posicionado, tá colocado também Mateuzinho na parada. O tempo vai passando, 32 e bola rolando, o segundo tempo de jogo, de 3-0 para o América. É penúltima rodada do segundo turno do Campeonato Estadual da primeira fase do segundo turno, fase classificatória. É uma fase, semifinal é outra fase. Essa aqui é a primeira fase que está terminando. É falta para o América, tá ali Mateuzinho, tá ali o Rafinha. Mateuzinho toma pouca distância, Rafinha tá mais atrás, é Mateuzinho que cobra. Levantamento para a boca do gol, tentava a penetração por ali para a batida, não deu, a bola foi pela linha de fundo, é tiro de meta apenas. Exatamente, jogada ensaiada do América, o Mateuzinho buscando ali no lado oposto o Henrique, ele não conseguiu arremate e acabou furando, a bola se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Força Luz, já cobrado. Já cobrado é o time do Força e Luz, que vem com o Lucas Bala. Lucas Bala tenta a ligação de bola, buscou jogada com o João. O João é marcado pelo Ferreira. O João vem carregando olho no olho com o Ferreira aqui pela ponta canhota. Aperta em cima dele o Ferreira. O João deu um toquinho de bola, empurrando o jogo onde está colocado. O Lucas Bala que domina, dois a marcá-lo. Lucas Bala vem carregando. Lucas Bala toca a bola para o Robson. Robson dominou. Ele foi desarmado. Tira dele ali o Marcos Ítalo. Marcos Ítalo para o Rodriguinho. Rodriguinho para o Marcos Ítalo novamente. Passe errado do Marcos Ítalo. A bola afastada pelo Breno. Breno toca a bola para o Robson. Robson para o Giovani. Giovani tenta a jogada. O João ganhou da marcação do Bigode Ribeiro aqui pela ponta esquerda. O João domina, prende bola, linha de fundo, lateral de grande área, metendo bola para o Giovani. Deu para o Robson, Robson dominou, girou Robson, lá do canhoto, Robson invade a grande área, é pênalti, aponta o árbitro. Penalidade máxima do Igor Ribeiro. Ele fez o pênalti em cima do Robson, de frente para o Tarcísio Flores. Ele incontinente fez assim, ó. Apontou a marca da Cal, é pênalti para o time elétrico. É como eu disse minutos atrás, o Robson é o jogador mais atuante nessa equipe do Força Luz. No domínio, ele já girou, deixando dois atletas do América para trás. O Igor Ribeiro foi à sua caça, acabou atropelando. Pênalti muito bem marcado pela arbitragem. Na bola, o zagueiro número 3, Wagner. É Wagner que vem na cobrança do pênalti para o time do Força e Luz. Agora Renan Bragança já fez duas defesaças, vai mexer no time do Força e Luz mais uma vez. Me parece que vai sair quem? Vai ser o Lucas Bala, ó. Exatamente, o Lucas Bala que entrou no primeiro tempo, vai saindo para a entrada do camiseta número 14, Alisson. Entrando Alisson no lugar de Lucas Bala. É pênalti para o Força e Luz na marca de 35. O tempo vai passando, 35 minutos, etapa final de jogo, tá 3-0 para o América. É pênalti para o Força e Luz. Olha o Wagner, toma a distância, vem ali na linha frontal, não chega a sair da grande área. Ajeitando o Wagner, mãos para baixo, parado, concentrado, olho no olho para o Renan Bragança. Renan Bragança agachado na frente da moldura, debaixo da moldura. O Wagner vem para a cobrança, 35, segundo tempo. Ajeitou Wagner, partiu para a bola, Wagner bateu, defendeu, a bola entrou. Gol! Na cobrança de pênalti, a bola bateu, defendeu ainda o Renan Bragança, tocou no travessão e foi para o fundo da rede. Na marca de 35 minutos e bola rolando, etapa final de jogo. O Renan Bragança, pra ti já era. O Wagner foi direto pra galera. Levanta, torcedor do time elétrico. Vibra, festeja e comemora. Você tem direito, Wagner. O 3 brilhando na camisa do Força e Luz, o Wagner. O Wagner é gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol, eu quero ouvi-lo, Canindé Pereira. O Wagner mandou uma pancada. O goleiro Renan tocou na bola, que explodiu no travessão e na caída foi direto pro fundo das redes do América. Diminui o time elétrico. Agora a América 3, Força e Luz 1. Dionísio, segura Dionísio, olha Gabriel Davis, meteu bola para o Marcos Ítalo aqui pela ponta direita, Marcos Ítalo para o Rodriguinho, Rodriguinho para o Gabriel Davis entrega a bola para o Mateuzinho, devolve para o Gabriel Davis, novamente pressionado pelo cabelo, faz o giro lá pelo lado esquerdo, entregando bola para o Alan Ferreira, se projeta Alan Ferreira toca a bola para o Rafinha, dominou na ponta esquerda, ele vai tentar o levantamento para a boca do gol, segurou lateral de grande área para o Alan Ferreira, quer o quarto gol América, Alan para o Rafinha, Rafinha domina, vai tentar a cruzada, na linha de fundo, buscou Mateuzinho, corta a zaga com o Breno tocando essa bola pela linha de fundo, escanteio lá pela esquerda. Chegada do América pela esquerda, o Henrique achou o Mateuzinho mais à frente que tentou o cruzamento, foi travado pelo Wagner, escanteio para o América da esquerda para a direita, Henrique na bola. Dionísio Outeda tá com moral com a Fafá Macedo, tá dizendo a Fafá aqui, Dionísio, melhor comentarista do RN, escanteio para o time do América lá pelo lado esquerdo, é Henrique, vem para a cobrança, ele vem para o levantamento no agito, corta de cabeça a zaga, tira o perigo Wagner, voltou na pressão do América, o corte é feito já por ali pelo jogador que é o João vem carregando, tenta se mandar para o comando, fez o lançamento de bola buscando ligação com Robson, a proteção é feita pela zaga, Robson ganha, foi derrubado, é Robson, é falta para o time do Força e Luz lá pela direita, campo de ataque. Dionísio Outeda, 38 do segundo tempo, diminuiu aí o Força e Luz com um gol marcado pelo Wagner de pênalti. Primeiro agradecer as palavras da amiga Fafá Macedo, obrigado pelo carinho, pela audiência. Marcos, acho que esse gol também premia o esforço do time elétrico, que nesse segundo tempo chegou 3, 4 vezes na entrada da grande área do América, com muita luta, com muito sacrifício. Acho que é um prêmio também a entrega do Força e Luz. O América ainda tem mais alguns minutos para tentar o quarto gol, agora precisa ter um pouco mais de objetividade na frente. O América, como se diz popularmente, está lambendo muito a bola. Chega na frente da área, toca do lado, toca do outro e perde a oportunidade de marcar mais um gol. Aí o time elétrico foi lá com mérito, fez um gol de pênalti, premia o esforço também do Força e Luz no segundo tempo. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! Olha Henrique recolhendo pela direita para o Alan Ferreira, para o Gabriel Davis que domina, prende bola, ele vai se mandando para cima da marcação da zaga, entregando bola à ponta esquerda, dominou por ali o Henrique, vai tentar o levantamento para a boca do gol, ele fez o corte em cima do Matheus, entrega a bola para o Alan Ferreira faz o levantamento, corta a zaga, tirou o perigo dali Pedrinho, afasta Pedrinho, é contra-golpe, tenta chegar o Robson pelo atalho, apareceu o pesão ali do Alan Ferreira tocando essa bola pela linha, é do Ferreira melhor dizendo, ele tira essa bola pela linha lateral do gramado, e atenção torcedor ouvinte de futebol. Marcos Lopes TV e a rádio dos melhores ouvintes. 95 FM. Dando um tempo para a bola e conferindo o tempo de jogo no campeonato estadual. 40 minutos, eu disse 40, eu repito, 40 minutos de bola rolando, etapa final de jogo aqui no Estádio Barretão, é campeonato estadual. Raimundo Ferragens, o maior estoque de ferramentas manuais URN. Preço baixo, atendimento e garantia de satisfação. 3 para o América, Rafael Jansen, Rafinha e Gustavo Ramos. 1 para o Força e Luz, Wagner de pênalti. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola, @supercola.rn. É falta para o time do Força e Luz fazer a cobrança lá pelo lado direito, entre a lateral do gramado e o bico da grande área. Passamos já nos 40 minutos, etapa final do jogo, 3-1 para o time do América em cima do time elétrico. Quem está lá para a batida é o Giovani. Ele vai tentar o levantamento para o agito, ele sabe que no agito não tem favorito. Na linha frontal da grande área, grandalhões ali do América e do Força e Luz. É uma briga sempre, o Alisson Grandalhão está por ali também, está chegando. O Pedrinho está chegando também no pedaço. Já fez a cobrança, Giovani. Da direita, levantamento, passa essa bola na boca do gol, vai pela linha de fundo, desvio, não, só tiro de meta, não, deu escanteio, escanteio. Isso, o Giovani levantou na área, o Renan Bragança subiu, tocou nela, a bola se perdeu pela linha de fundo, escanteio para o time elétrico. Pelo jeito vai ser o Giovani mais uma vez. Fafá Macedo tá lá em Santana do Matos, diz que é muita chuva em Santana do Matos, e aqui pelo calor que tá fazendo, abafado, vem muita chuva daqui a pouco também, viu? Escanteio para o time do Força e Luz aqui pelo lado canhoto, vem para a batida o jogador que é o Giovani. 41, etapa final de jogo, Giovani vem para a cobrança do escanteio, fez a batida, tira de qualquer maneira, rasgou tudo dali, a zaga do América com o Rafinha tirando essa bola pela linha de fundo, ele queria lateral, o árbitro deu escanteio, é novo escanteio para o Força e Luz, o lado canhoto novamente, Giovani vem para a batida, 41 minutos aqui, segundo tempo de jogo, escanteio cobrado, cortou de cabeça já a zaga, a bola vem dominada no contra agora o pé de com Mateuzinho meteu para o Henrique vai se mandando, vai para cima da marcação do Wagner, ele dominou, recolheu, foi trazendo bola pela meia, tentou ligação para o Giovani cortou seco na marcação, ajeitou, bateu, defende, o goleiro voltou para o Mateuzinho, defesaça do Nicola! Na trama bonita do América, agora cabeçada na frente dele, ele meteu com mão trocada pela linha de fundo, escanteio para o América pela direita. Contra-ataque rápido do Alvirrubro, o Giovani num corte, deixou dois no chão, bateu de esquerda, o goleiro Nicola defendeu na primeira, o Mateuzinho tentou de cabeça aproveitar o rebote, o goleiro Nicola defendeu na segunda, escanteio, Rodriguinho na bola. Rodriguinho na direita, cobra, escanteio, levantamento para a boca do gol, bola tocada de cabeça, corta a zaga, é contra golpe do Força e Luz, a bola vem dominada pelo Giovani, foi desarmado já pelo Mateuzinho tocando, bola de tá colocado, o Alan que vai dominando na pela ponta esquerda, ele recorre, domina a grande área, tenta a jogada do comando, Gabriel Davis é que vem protegendo, ele vem segurando bola, devolvendo aqui na linha demarcatória do gramado para o Ferreira recorre, domina a bola do Ferreira empurrando para o Rodriguinho, se manda Rodriguinho, Marcos Ítalo abriu pela ponta direita, aberto, recebeu Marcos Ítalo, vai para cima da grande área, Marcos Ítalo recolheu o levantamento, a bola de voleio, adivinha! Marca de 43 minutos de bola rolando, etapa final do jogo, o levantamento do Marcos Ítalo, de voleio, uma Rafinha pegou, meteu bola para o fundo da rede, o Nicola pra ti já era! O Rafinha foi direto pra galera! Levanta, torcedor americano! Vibra, festeja e comemora! Você tem direito, Rafinha! Um golaço! Que golaço de voleio! Meteu pro fundo da rede! Na marca de 44 minutos de bola rolando! O Rafinha! É gente boa, mas não dá mole pra ninguém. O detalhe do gol eu quero ouvi-lo, Caninde Pereira. Um golaço que surgiu de uma jogada muito bem trabalhada pelo América. Cruzamento veio da direita, o Rafinha aproveitou, fez o segundo dele no jogo. América 4, Força Luz 1. Ainda na comemoração, o lateral direito Marcos Ítalo recebeu o cartão amarelo e o Força Luz fez mais uma alteração. Entrou o Luiz no lugar do João. Que golaço, hein, Dionisio Outeda? Golaço, Marcos, talvez é um dos gols mais bonitos do Campeonato Potiguar 2024, uma pintura do Rafinha de bicicleta meio assim, meio ala Bebeto, né? Copa de 89, Copa América, pegando muito bem, a bola morrendo no ângulo, lindamente, e o América deu muito espaço ao Força e Luz, Marcos, o Força e Luz fez lá, fez um gol, teve a oportunidade de marcar mais um, chegou a sufocar o América, apenas porque o América não foi mais contundente na frente, quando o América acertou o último passe e parou de lamber tanto a bola na frente da área, apareceu facilmente o quarto gol, e que golaço! E golaço, só repita, Canindé Pereira, alteração aí no time elétrico. Isso, saiu o João, camiseta número 9, entrou o Luiz, camiseta de número 18. Luiz. Isso, Luiz. Vai subir a placa de acréscimo aqui. Vamos a mais 4 minutos, é isso? Exatamente, vamos até 49. Começando a contagem regressiva, 45, agora nós vamos até 49, lá vem o time do América, vem carregando, quer o quinto gol agora, Rafinha domina pela direita, Marcos Ítalo tá passando, mete essa bola aí, vai ter errado, Rafinha, deu bola no pé do Luiz que vem dominando, prendendo bola por aqui, novamente o Rafinha recupera, que bola boa, tocou onde tá colocado Marcos Ítalo, falta cometida pelo cabelo, em cima do Rafinha, entre o bico e a meia lua de grande área pela direita, Canídia. Exatamente, o Rafinha tá querendo o jogo, tentou a jogada e o passe, mas o cabelo acabou derrubando o camiseta número 37 do América. Falta para o Alvirrubro, da direita para a esquerda, vem bola na área do Força Luz. Esse tic-tac, aumenta o tic-tac aí, Iago. Esse tic-tac já deixou a torcida do América nervosa várias vezes. Hoje ela não tá nem aí pro tic-tac. Não tá nem aí pro tic-tac do Iago Maia. É falta pro time do América fazer a cobrança entre o bico e a meia lua de grande área, ajeitando o Rafinha. Tá colocado também Rodriguinho, Mateuzinho, melhor dizendo, Mateuzinho e Rodriguinho para cobrança de falta. O tempo vai passando, chegando em 47, nós vamos a 49. Cabe o quinto e o sexto ainda para cima do Força e Luz. Será que o amigo aqui que disse que seria 7 tá acertando? Só não será 7-0, mas pode ser 7-1 ainda. É Mateuzinho que vem na cobrança de falta. O Rodriguinho tá próximo da bola. Dois homens a formação de barreira, 47 agora cravados. Mateuzinho vem pra bola, fez a batida, goleiro espalmou na grande área, chegou ali pra fora do corte já o Giovani. Giovani recolhe na grande área, pressionado pelo Mateuzinho, desafoga o perigo. A chave vem dominada pelo Henrique, falta cometida pelo Rodriguinho. É falta do Rodriguinho em cima do Robson, aponta o árbitro. Exatamente, era o Força Luz tentando sair por ali pelo seu campo de defesa, lado esquerdo, mas o Rodriguinho parou a jogada. A falta que pertence ao Força Luz. A América vai vencendo por 4-1. Lá vem descendo o Robson, se mandando com ela, foi desarmado já pelo Rodriguinho. Entrou bem de novo o Rodriguinho. A bola para o Igor Ribeiro metendo aqui pela direita para o Marcos Ítalo. Marcos Ítalo rompe a demarcatória, que é do quinto gol, o Mecão. Marcos Ítalo vem segurando, pressionado pelo Giovani. Tem que atrasar a bola para o Igor Ribeiro. Igor Ribeiro vem trabalhando pelo lado direito da grande área. Segura a bola para o Ferreira, é o Ferreira que vai dominando, prendendo a bola o Ferreira. Alan tá pedindo lá pelo flanco o canhoto. Pediu, recebeu Alan. Alan vai se mandando com ela pela direita, entrega a bola, não entregou para ninguém, carregou na individual, Alan vai pra cima da marcação do Matheus, a bola bate em cima do Matheus e perde-se pela linha lateral. A lateral já cobrado, Mateuzinho dominou do lado canhoto, invadiu a grande área, foi na linha de fundo, tentou a batida, corta a zaga, tira Bredo pela linha de fundo, escanteio. Escanteio para o América lá pela esquerda. O Alan bateu rápido lateral, buscando o Mateuzinho, que lá pela linha de fundo tentou o cruzamento, o Breno chegou, fez o corte, escanteio para o América já cobrado. 48 minutos e meio, vai terminar em 49, lá vem o América, a bola vem dominada, batida, toca na rede pelo lado de fora. Queria um escanteio por ali, reclama os jogadores do América. Pediu foi pênalti o Giovani, segundo ele foi tocado, fez boa jogada puxando lá da esquerda para a direita, a bola se perdeu pela linha de fundo, tiro de meta para o goleiro Nicola, que parece não ter nenhum tipo de pressa. Brisanet Fibra é mais velocidade. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Vem pra Brisanet! Levanta o braço, o árbitro, é fim de jogo, é fim de papo aqui no estádio Barretão. 4 para o time do América, Rafael Jansen, Gustavo Ramos, Rafinha duas vezes com direito a um golaço no segundo gol do Rafinha. 1 para o Força e Luz, o gol marcado pelo Wagner cobrando pênalti. A classificação geral tem o América com 23 pontos agora, o ABC que joga amanhã também tem 20, o Santa Cruz tem 16 e o Potiguar de Mossoró tem 15 pontos. Daqui a pouco a gente bate direitinho a classificação geral do Campeonato Estadual de Futebol. Reportagem Marcos Lopes TV, 95 mais FM no gramado. Fim de jogo, vitória alvirrubra e liderança momentânea do América no grupo A, nesse segundo turno do Campeonato Potiguar, com gols de Gustavo Ramos, Jansen e Rafinha duas vezes. O América bateu a equipe do Força Luz por 4-1 aqui no Barretão. Neste momento os atletas alvirrubros vão lá saudar a torcida que estão lá na BR, do lado da BR 406, atrás da meta ali, da trave do Barretão. Daqui a pouco o pessoal vai chegar por aqui e a gente vai trazer entrevistas exclusivas com os atletas alvirrubros. Muito bem, acompanhando o Caninde Pereira, vai acompanhando aí a movimentação dos jogadores do América, cumprimentam lá os torcedores. Me chamou a atenção desde que o time chegou aqui no gramado foi o doutor Metternich Rego, de cabeça baixa, sozinho. Ele entrou sozinho antes de começar o jogo, saiu sozinho quando terminou o primeiro tempo, voltou sozinho quando começou o segundo tempo e agora sai sozinho. Agora é abraçado ali pelo auxiliar técnico do Marquinhos Santos, o médico Metternich Rego. E Daniel Azambuja, o auxiliar que abraçou o Metternich Rego. Tudo bem, Canindé, microfone é seu. Saída dos jogadores do América, faça a festa embaixo, Canindé Pereira. Os atletas vêm saindo por aqui, o primeiro técnico Marquinhos Santos, que vai conversar com a imprensa logo depois. Enquanto isso, vamos tentar falar aqui com os atletas alvirrubros, que hoje tiveram uma boa atuação. Vitória por 4-1. Parabéns, senhores. Tudo de paz. Vou conversar aqui com o Mateuzinho. Mateuzinho, vitória importante que coloca o América na liderança momentânea desse segundo turno. E agora é pensar no Potiguar na quarta-feira. Sem dúvida, grande vitória para nós. Um estilo de campo que a gente vem se adaptando durante a competição. Mas enfim, a gente queria muito essa vitória, uma vitória mais que merecida. Jogamos, viemos para vencer. E é isso, saímos de cabeça erguida, comemorar bastante hoje e amanhã já pensar no próximo adversário. É isso aí, esse é o Mateuzinho, que hoje foi peça importante e fundamental nessa vitória do América por 4-1 para cima do Força Luz. Vai chegando por aqui também o Buiu. Que às vezes a vitória traz algumas armadilhas e a gente está se esquivando dessas armadilhas. E agora é jogar em casa, o jogo agora que a gente tem contra o Potiguar e buscar da liderança geral. E o grupo todo está de parabéns, cara. É descansar, que quarta-feira já tem de novo. Conversar aqui com o Gustavo Ramos, autor do primeiro gol dessa vitória por 4-1 e também foi peça fundamental no primeiro gol do Rafinha. Gustavo, vitória importante. Importante também esse momento do América, que não só mantém a liderança, mas também para você, pessoalmente, que vai tendo um crescimento com a camisa alvirrubra. Cara, estou muito feliz, né? Agradecer a Deus por esse momento, tá marcando gols. E, claro, é muito importante também ressaltar o espírito do grupo, né? O Rafinha ali fazendo gols também, isso aí é muito bom. E, cara, a gente tem crescido, tem feito grandes jogos. E o primeiro tempo a gente pôde fazer 3 gols. A equipe tá de parabéns a esse espírito. A gente sabe que não é fácil manter essa invencibilidade de jogos, por mais que tenha as cobranças, tudo. A gente tem se apegado... focado, né, na união do grupo, nossa alegria no dia a dia, e estou muito feliz. Então a gente vai seguir cada vez mais forte e já tem jogo quarta-feira e vamos seguir no nosso objetivo, que é manter com essa invencibilidade até o restante do campeonato. Esse foi o Gustavo Ramos, parabéns, sucesso aí na temporada. Conversar agora com o Rafinha, autor dos 2 gols. Continuar trabalhando, agradecer muito a Deus por estar me dando força, por estar me capacitando. Então é isso, é continuar trabalhando, pezinho no chão. Nosso grupo está de parabéns e continuar essa pegada. Gol desse, como o segundo que você fez hoje, dá moral, né, Rafinha? Gol bonito, gol importante, mas o importante é estar marcando, não importa como. Pode ser de canela, dando um carrinho, de voleio. O importante é estar marcando e estar ajudando o nosso time a conquistar os 3 pontos, que é o que vale mais. Esse é o Rafinha, cujo trabalho vem sendo coroado. Rafinha, é seguir nessa batida, buscando honrar cada vez mais o manto alvirrubro, né? Sim, como eu falei, e venho falando, quem veste essa camisa tem que honrar sempre. É claro que a gente fica triste quando a gente não consegue desempenhar o melhor, mas é futebol, a gente nem sempre está num bom momento, mas aproveitar agora, agradecer muito a Deus e continuar trabalhando firme, porque a gente não conquistou nada ainda, tem muita coisa para acontecer. E continuar trabalhando. É isso aí, Rafinha, parabéns pelo crescimento. Esse é o Rafinha, Marcos Lopes. Vamos agora nos organizar aqui para a entrevista coletiva com o técnico Marquinhos Santos e a gente chama já já. Muito bem, final de jogo também no Edgarzão para o Potiguar de Mossoró, 2-0 no Potiguar Seridoense. Os gols de Thalisson aos 40 do primeiro tempo e o Wilson aos 42 do primeiro tempo. Dionisio Outeda, o comentarista do jogo, avaliando o resultado de 4-1 para o América em cima do Força e Luz, o desempenho do time do Marquinhos Santos, vitória, desempenho, futuro do América nesse segundo turno. Dionísio Outeda, a bola é sua. Marcos, uma vitória também que deixa o América em condição privilegiada nesse segundo turno, já a caminho dessa semifinal, e que também foi construída com facilidade no primeiro tempo, com um pouco mais de dificuldade no segundo, se a gente for dividir em 2 tempos. No primeiro tempo, o América abriu 3-0, no segundo tempo, Força e Luz acabou diminuindo, o América foi lá, deu cifras finais no 4-1. É bem dizer também, Marcos, amigos da Marcos Lopes TV, 95 Mais FM, que foi uma partida absoluta do América. E apenas uma parte do segundo tempo acabou se acomodando, valeu. Acabou se acomodando o América um pouco, também pelo próprio marcador. A gente também tem que ter uma compreensão. O América vencia por 3-0 no primeiro tempo. No segundo tempo, o time passou a administrar um pouco mais, deu muito espaço para o time elétrico, e o time elétrico gostou do jogo. O time elétrico começou a gostar, começou a chegar na frente, teve uma oportunidade, 2, 3, aí veio a penalidade máxima, Força Luz converteu, o Renan Bragança quase defende, hein? E aí, no finalzinho do jogo, acontece o quarto gol, num belo gol do Rafinha. O resumo do jogo, em linhas gerais, o América fez uma partida tranquila, fez uma partida de administração. Bom, gringo, como é que é uma partida de administração? Foi muito simples, o América escolheu não marcar em cima o time elétrico, não fazer uma marcação-pressão em todo o jogo, em alguns momentos muito pontuais o América fez isso, e escolheu mais compasso de espera, não se desgastar, esperar que o time elétrico viesse, e aí o América, com calma, concretando jogadas, corredor da esquerda, vem para o meio, corredor da direita, inverte, dá uma velocidade no lado esquerdo, depois volta, tenta o direito, ou seja, para não desgastar excessivamente a equipe num gramado muito pesado, muita chuva aqui na cidade de Ceará-Mirim, e um time que vem, com essa partida de agora, são 12 jogos invictos. Então também o Marquinhos Santos, acho que ele fez uma equação entre a situação do gramado, gramado muito molhado, gramado pesado, a longa sequência do América, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Campeonato Potiguar, 12 jogos invictos, o que significa um desgaste físico muito grande também, que a equipe vem enfrentando. E aí, o América foi administrando o jogo, achou o primeiro gol, numa falha da equipe do Força e Luz, no segundo gol também a cobrança de esquinado, veio o segundo gol ali do Gustavo Jansen, na pichotada do goleiro do time elétrico. E para fechar, o Rafinha fez um golaço no primeiro tempo de fora da área, batendo de perna direita. Na segunda etapa, a gente até esperava e dizia que o normal seria o técnico Marquinhos Santos poupar alguns jogadores, dar sequência a outros e deixar os mais desgastados para a sequência do campeonato. O América tem um jogo dificílimo no meio da semana contra o Potiguar de Mossoró. O América estará na semifinal, então vai ter uma semifinal desgastante também, para depois, sendo ou não campeão do turno, se vai disputar, para ver se é campeão direto ou campeão com finalíssima. Então, o técnico Marquinhos Santos começou. Entra Henrique, entra Giovanni, entra o Rodriguinho, ou seja, começou a entrar, começou a entrada de jogadores que precisam ganhar ritmo de jogo, precisam estar habilitados fisicamente e com ritmo, pois eles são os reservas imediatos. Rodriguinho sempre entra nas partidas, o Giovanni também, o Henrique é um garoto prata da casa, muito talento, tem que ter também uma sequência de jogo. E aí, quando ele foi colocando esses jogadores, até eu comentava, agora é o momento do América tentar dar uma pressão a mais no Força e Luz lá em cima, marcar a saída de bola, ou marcar 3/4, ter mais agilidade no momento de definir, ser mais assertivo. Mas aí o América continua administrando o jogo, mesmo com jogadores renovados no meio de campo e no ataque. Aí o Força e Luz foi começando a gostar do jogo. Foi chegando, uma bola alçada, uma bola filtrada no lado direito, uma tentativa frustrada no contragolpe, mas o Força e Luz teve duas oportunidades claras de gol no segundo tempo. O América, que se acomodou com o marcador, ficou administrando, e o Força e Luz foi lá, teve a penalidade convertida, goleiro Renan Bragança chegou a fazer a defesa, mas ela acabou entrando. Com o placar de 3-1, parece que foi o choque que o América precisava para dizer, não vou correr mais riscos. Estava vencendo por 3-0, o Força e Luz fez 1, daqui a pouco se anima aí, pode fazer o segundo gol, e acaba me complicando a vida num jogo que estava completamente controlado. Aí o América foi lá no contragolpe, numa bela jogada de velocidade, aí sim a bola alçada para o Rafinha, ele ala meio, ala Bebeto, né, uma bicicleta, meia bicicleta, fez um golaço no ângulo, talvez um dos gols mais bonitos até o momento desse Campeonato Potiguar 2024. Quis também o destino que esse gol marcado pelo Rafinha fosse o segundo dele nessa partida. São 4 gols de Rafinha nos últimos 3 jogos. Não é isso? O Caninde Pereira balança positivamente a cabeça lá no gramado. 3 jogos, 4 gols. Decidiu o Clássico, decidiu o jogo contra o Náutico, Copa do Nordeste. Hoje, dos 4, ele fez 2. Então, a crescente de Rafinha, ela é nítida. Certamente, no dia a dia, eu sempre gosto de ressaltar, nada vem por acaso, nem o sucesso, nem as derrotas. É uma construção. Se o Rafinha está melhorando seu desempenho, como os números e o desempenho mostram, é porque ele está trabalhando e se esforçando para isso. E hoje passa a ser uma peça fundamental no América nesse crescimento. Marcos Ítalo, Mateuzinho fez uma grande partida, Henrique entrou muito bem, esse garoto prata da casa, quero observá-lo mais no decorrer desse campeonato, tem muita qualidade, tem velocidade, tem um toque de bola diferenciado, refinado, vamos ver o crescimento técnico desse garoto Henrique. E o América, que teve o domínio dos 90 e poucos minutos, praticamente de 75 a 80 minutos, sofreu uns 10 minutos ali, 15, uma carga do Força e Luz, do time elétrico, também por acomodação do América. Tomou o gol, parece que acordou, também o Marquinhos Santos. Foi a loucura à beira do gramado, porque o América deu muito espaço para o time elétrico. Aí o Marquinhos, que é muito veemente, ele é muito enfático nas suas cobranças, e aí ele foi para a beira do campo mesmo reclamar, já vinha reclamando da demora na transição, na demora para definir, ou seja, o América chegava na entrada da área e pincelava a bola para a esquerda, para a direita, dá uma lambida para aqui, dá uma lambida para lá, passa um azeite, em vez de ser pragmático, contundente e vertical e fazer logo o gol. Mas também quando tomou 3 a 1, aí o time parece que acordou, disse, ei, chega de brincadeira, vamos parar. No ataque seguinte, praticamente foi lá, definiu 4 a 1 com um golaço. Vitória merecida, vitória construída contra um campo que é muito difícil jogar aqui no Barretão, um gramado pesado, não estava encharcado, mas ele tem um peso adicional pelas últimas chuvas que caíram aqui na Grande Natal, contra um time que veio numa postura de se defender e querer pegar no contragolpe. Mas o América também, em poucas oportunidades, o América deu contragolpe ao Força e Luz. E quando deu, o Força e Luz só conseguiu aproveitar em cobrança de penalidade. Faltou também força ao time elétrico, faltou um pouco mais de contundência. Tecnicamente, a equipe tem suas limitações claras e evidentes, e a parte física também, já no final do jogo, começa a pesar muito. Destaque do América, gostei muito da partida do Rafinha, 2 gols. O Ferreira também esteve bem. O Norberto, enquanto teve condições, vendo um desgaste muito grande, mas também fez uma grande partida. Marcos Ítalo igual. Renan Bragança, quando acionado, funcionou novamente muito bem. E o Anderson também, esse segundo volante que sempre está entrando na área, marcando, volta para cobrir. Não teve assim um jogador do América que tivesse feito uma partida abaixo. O Giovanni, no segundo tempo, entrou, não acrescentou muito, até tentou, mas não conseguiu muita coisa. O Henrique teve bons momentos, foi pouco acionado também. É o desenho inicial que a gente pode fazer nessa boa vitória do América aqui em Ceará Mirim. Fica também uma dor de cabeça bacana, boa, para o técnico Marquinhos Santos. Gustavo Henrique está machucado, está em fase de transição, até o Caninde Pereira depois informa a condição do Gustavo Henrique para as próximas rodadas. Mas hoje você já tem o Rafinha voando, fazendo gol, decidindo o clássico, fazendo gol, definindo jogo de Copa do Nordeste diante do Náutico. Hoje aqui dos 4 gols, 2 foram deles, fora a construção também que ele fez de outras jogadas. Então acho que hoje, para os próximos compromissos, caso Gustavo Henrique não possa estar, ele é titular da posição até o momento, mas ele pode muito bem optar por jogar com o Rafinha. Fala, Canindé. É isso aí. Só confirmando aqui, viu, Dionísio e Marcos, o segundo gol a arbitragem deu realmente para Rafael Jansen, quando nesse momento o técnico Marquinhos Santos vem se aproximando aqui do local onde faremos a entrevista coletiva. Perfeito. Enquanto chega o técnico do América ali na entrevista coletiva à beira do gramado, já às escuras aqui no estádio Barretão, é dizer que o Gustavo Ramos também fez uma boa partida, e essa dupla de ataque que até pouco tempo atrás para o torcedor americano poderia ser impensável ou até repudiada, uma dupla com Rafinha e Gustavo Ramos, Dionísio, hoje resolveu a parada aqui. Fala, Canindé. Entrevista coletiva com o técnico Marquinhos Santos após a vitória por 4 a 1 por cima do Força e Luz. Boa noite a todos, né? Eu tenho falado sempre dentro das entrevistas, glorificar e agradecer a Deus, né, pela oportunidade de comandar o América, de ter esse trabalho sendo desenvolvido, o meu grupo de jogadores, né, o nosso grupo, a nossa equipe como um todo, o grupo de staff, né, a gente tem falado aí e exaltado muito, né, aquilo que Deus tem colocado e tem feito nesse trabalho aí. É importante, jogo que nós precisávamos vencer, né, e fica difícil até quando busca essa motivação, sabendo da equipe da equipe do Globo, da equipe do Força e Luz, perdão. Mas nós fizemos aquilo que precisava ser feito. É claro que depois do 3 a 0, num segundo tempo, a gente priorizou também alguns atletas que estavam com volume alto, até com desconforto. A gente foi tirando no decorrer do jogo, né? E foi aumentando a minutagem de outros e colocando outros para jogar, o próprio Henrique, para que possa ganhar, né, minutagem no profissional, numa situação diferente. Então, acho que foi bacana, foi importante, mas agora é pensar aí que nós estamos aí a 3 jogos, né, de conquistar um título estadual, o Campeonato Potiguar, um bicampeonato que não acontece há anos, né, acho que há quase 10 anos. E aí, com esse jogo, com essa vitória hoje também, números importantes, né, são 12 jogos sem perder, mas a gente tem pensado muito jogo a jogo, não temos levado isso para dentro do vestiário, até para não trazer uma responsabilidade maior, né, mesmo sabendo que é um número que há muito tempo não acontecia pelo América, mas nós temos que focar naquilo que se faz necessário, que é a conquista do título estadual. E dando tudo certo também, né, Marquinhos, no planejamento, tipo, jogo anterior teve jogador, né, sendo quebrado de sequência, aquela coisa toda, e hoje você oportunizando mais tempo para quem vem do banco de reservas, também para ter até mais oportunidade de avaliação sua e da comissão técnica também, como é o caso do Henrique, por exemplo. Sem dúvida, né? Acho que é importante, estamos entrando numa reta final de competição estadual, ganhando atletas aí com minutagem, né, e colocando, adquirindo experiência, adquirindo minutagem. Gostaria de ter colocado o Fernando, na verdade, hoje. Estava no meu planejamento de colocar o Fernando, o atleta também é oriundo da base, mas como o Jansen ali acusou que estava um desconforto ali na posterior, achamos melhor, né, em preservá-lo, e aí não foi possível a quinta substituição sendo o Fernando, mas por merecimento até a entrada do Igor ali na função dele, né. Ele já nos ajudou na lateral direita, quarto zagueiro, lateral esquerdo, até centroavante. Hoje ele entrou na dele, eu acho que por merecimento e mérito do que ele vem trabalhando. Mas foi importante, foi bacana, o Rafinha fazendo 2 gols, o Gustavo fazendo gol, né? O segundo gol, um golaço do Rafinha, uma jogada que a gente trabalha, que a gente insiste. O Rodriguinho iniciando ali na entrada dele pela lateral direita, é mais um jogador que nós ganhamos ali na função de lateral. E depois, com um a mais, a gente procurou colocar o Rodriguinho para dentro, proteger um pouco mais o meio e dar liberdade mais para o Henrique, para o Buiú, né? Então, acho que tudo que a gente trabalhou durante a semana, Deus abençoou, não só no jogo passado, né, com a vitória contra o Náutico, a entrada dos atletas que menos tinham jogado, com pouca minutagem, como hoje também o time titular praticamente pegando um ritmo de jogo numa sequência maior. Professor, muito se fala em reforços e na última entrevista coletiva o senhor falou que nesse momento, já que não teria como contratar para o estadual, os reforços viriam do próprio elenco. E no jogo como hoje, o Rafinha jogando muito bem, o Rodriguinho entrando muito bem no segundo tempo, lhe dá um pouco mais de tranquilidade para seguir buscando o título desse segundo turno? Sem dúvida, aquilo que nós temos falado, né? Acho que os reforços estariam aqui dentro mesmo, né? São atletas de qualidade, atletas que já conquistaram, já tiveram grandes conquistas em suas carreiras. E era uma questão de tempo, uma questão de preparação, não só tempo de trabalho, mas também no quesito mental, né? Recuperar esses atletas emocionalmente, psicologicamente. E, então é importante o Rafinha, é importante o Mateuzinho, é importante os atletas que aqui estavam, Gustavo Ramos, Gilvan, né, o Alan, aqueles que tiveram aí o Buiú, aqueles que tiveram o Dida, aqueles que tiveram, infelizmente, o decesso, que fossem recuperados, porque são jogadores talentosos, jogadores vitoriosos e que nós não poderíamos abrir mão. Eu falava isso desde que eu assumi, né, que nós tínhamos que recuperar esses atletas aí e Deus tem abençoado, porque são atletas de caráter acima de tudo. Não são atletas que buscam roubar o clube, pelo contrário, são atletas que estão trabalhando desde a minha chegada, que mesmo estando fora, no caso do Rafinha, que teve 2 jogos fora, para que se pudesse treinar, se preparar, né, e a resposta está aí. Né, acho que a cada jogo vem crescendo, vem voltando a ser um Rafinha que nós conhecemos do Atlético Paranaense, do Vitória. Acho que esse Rafinha chegou, né? E é importante, acho que a torcida entender, a torcida hoje também, muito bacana, diferente do último jogo aqui, a torcida se fez presente, né? E quero agradecer, porque não é fácil, e a torcida tem incentivado, tem apoiado, né? Acho que definitivamente abraçou o time, e espero que na quarta-feira contra o Potiguar até possamos aí ter um número maior no estádio, para que se possa buscar, quem sabe, essa primeira colocação, né? Sabemos que aí o Santa Cruz fez um grande trabalho, né? O João Paulo, na minha opinião, é merecedor aí do que vem acontecendo e, para mim, é o melhor trabalho do Campeonato Potiguar é do João Paulo. Para mim, tem sido o melhor treinador da competição por aquilo que ele tem tirado da equipe, né? Então, a gente está agora na corrida atrás do Santa Cruz. Essa é a verdade da nossa chave, né? Deixamos pontos para trás, não sabemos o que vai acontecer amanhã no jogo deles, né? Mas é uma equipe difícil que sabe jogar aqui. Então, a gente tem que estar muito focado e precisamos do nosso torcedor que definitivamente abraça a equipe, né? Na quarta-feira precisamos quem sabe aí colocar um número maior, chegar nos 10 mil pessoas lá na quarta-feira, para incentivar até esse grupo de atletas aí que tem demonstrado muita entrega, muito profissionalismo e muita dedicação com a camisa do América. Marquinhos, as condições dos jogos de hoje já classificaram matematicamente o América para a próxima fase e também lá em Açu, o Potiguar matematicamente se garantiu como primeiro do Grupo B, em uma condição de que caso o seu principal adversário, o ABC, passe, só é em segundo colocado. Então, para o América não tem essa de escolher o adversário, vai brigar para ser primeiro mesmo, tendo um possível ABC já na semifinal? Não, nós temos que fazer a nossa parte, né? Respeitamos todos os adversários. Tem sido assim, né? Desde que do primeiro jogo do amistoso, a minha postura é essa, né? Com humildade, com pés no chão, respeitando todos os adversários. E temos que jogar, independente de quem venha, para se conquistar o título, você tem que ser vencedor. Tem que sair com a vitória durante os jogos. Então, independente com quem venha, a gente tem que trabalhar pela vitória, né? Respeitando todos os demais adversários, porque agora qualquer equipe que entre nessa fase semifinal e final são postulantes ao título, né? Acho que não podemos desmerecer e nenhuma equipe, nenhum trabalho. Eu tenho dito isso, o João, que acabei de citar, vem fazendo um grande trabalho no comando do Santa Cruz. O Marcelinho vem fazendo um grande trabalho no comando do Baraúnas, infelizmente por questão administrativas, né? Acho que o Baraúnas acaba sendo punido, mas não pelo trabalho exercido pelo Marcelinho, que tem realizado. Acho que os dois grandes treinadores, o trabalho realizado nesse Campeonato Potiguar, no meu ponto de vista, tem sido do Marcelinho e do João. Então, acho que são equipes, e agora a equipe do Potiguar também, né, no segundo turno, cresceu demais, acertou o time, né? E tem que jogar e ver o que tem pela frente, sem escolher adversário e colocação na chave. Esse é o técnico Marquinhos Santos, pós-vitória por 4-1. E no pós-jogo, na resenha final, Marcos Lopes trarei informações sobre reforços no América. Muito bem, Caninde Pereira, beira do gramado, já às escuras aqui do estádio Barretão. A entrevista coletiva foi no escuraço, não é? Do Marquinhos Santos, falou a respeito aí da vitória do América, do desempenho da equipe em cima do Força e Luz. E a informação que eu recebo aqui do Edson Nascimento é que o Luiz, é jogador do Força e Luz, ele é irmão do Gilberto, ex-Bahia e Cruzeiro, o Luiz, que entrou aí, não é, na equipe do Força e Luz. Muito obrigado ao Edson Nascimento, está sempre ligado com a gente, acompanhando o nosso futebol. Ele entrou com a camisa 18, o Luiz. Dionísio Outeda, você ouviu aí a fala do Marquinhos Santos a respeito da vitória do América 4-1 em cima da equipe do Força e Luz. Perfeito, Marcos, em muitas situações que a gente tinha colocado no comentário e foram ampliadas também pelo Marquinhos, principalmente no tocante hoje, as opções que você tem dentro do elenco que vem no acrescente. Então essa construção do América de 12 jogos de invencibilidade, campeão do primeiro turno, avançou para a terceira fase da Copa do Brasil, terminou eliminado na Copa do Nordeste, mas com 11 pontos, terminou no viés de alta, no rendimento, embora, claro, a classificação não tenha chegado. Mas você vê hoje aqui que jogadores como Rafinha, que nos últimos 3 jogos fizeram 4 gols. O Rafinha definiu o clássico, definiu o último jogo do América na Copa do Nordeste diante do Náutico, e hoje dos 4 gols fez 2, além de participar também nas outras jogadas. Então assim, você tem alguns jogadores que até pouco tempo atrás vinham no rendimento muito baixo, vêm no acrescente, e outros acompanhando essa crescente e se apresentando como opções no banco de suplentes. Porque o torcedor do América, aqui há pouco mais de 30 dias, 40 dias, você falasse que o ataque titular seria Rafinha e Gustavo Ramos, ele ia ficar muito chateado com a possibilidade dessa. Mas hoje, Rafinha e Gustavo Ramos fizeram uma dupla de ataque interessante. No jogo passado, Rafinha definiu. No clássico também decidiu Rafinha. Gustavo Ramos vem no acrescente. Marcos Ítalo também. O Henrique é uma realidade hoje no América, precisa ter oportunidades da mesma forma o Anderson. Quando o Marquinhos Santos se refere aos rivais do campeonato nessa reta final, todo mundo está na briga. Todo mundo está na briga, ou na parte de cima ou na parte de baixo. Então todo jogo passa a ser complicado. Não é que a partida de hoje foi fácil para o América. O América a tornou fácil. O América a tornou fácil quando escolheu a tática de marcar em espera a equipe do Força e Luz e justamente ir no erro dela. E aí apareceram as oportunidades, os gols, e o América terminou vencendo. Porque muitas vezes um jogo que na teoria no campo teórico é fácil, você a torna complicada escolhendo a estratégia errada. O Marquinhos Santos não. O Marquinhos Santos tem acertado muito, tanto na estratégia como na forma de jogar. Que os 11 que têm entrado e os que estão no banco de suplentes, a prova foi na partida diante do Náutico, assimilaram essa situação de parte tática, ou seja, qualquer jogador hoje que sai do banco do América, ele sabe até onde precisa ir, onde precisa voltar, onde precisa marcar, como recompõe, é saída em 3, é saída em 2, marca 5 minutos, linha alta pressão, recompõe para 3/4, faz marcação baixa, ou seja, isso é trabalho do dia a dia que a gente vê à mão do treinador. Quando ele se refere a Santa Cruz e Baraúnas, concordo também com o Marquinhos Santos. O Baraúnas no comando do Marcelinho Paraíba, infelizmente nessa situação que vai ser julgada pelo tribunal no dia de amanhã, se vier a ser punido é uma pena, porque uma equipe que fazia um grande segundo turno com vista já virtualmente não à semifinal, e aí acabou na parte administrativa tendo esse erro que pode se tornar fatal. Trabalho do campo do João Paulo do Santa Cruz, já comentamos aqui anteriormente, um dos bons treinadores dessa nova geração do futebol potiguar. Um cara que foi atleta, um jogador, mas que trouxe para o campo também o estudo, a formação, e você vê que tem feito os grandes trabalhos na segunda divisão, na base do América e agora seguindo carreira solo no Santa Cruz. O jogo de amanhã, muito difícil para o ABC e também caso o Santa Cruz venha se classificar para as semifinais do campeonato. Então, Marquinhos, ao mesmo tempo que foca aqui no jogo de hoje, nas opções táticas, no trabalho do dia a dia, ele também está observando o decorrer do campeonato, porque Baraúnas, porque Santa Cruz, o próprio ABC, é o que está pintando aí nessa semifinal de segundo turno. Então o Marquinhos também está, como diz, um olho gato, o outro no peixe. Aqui, destaques da partida de hoje. Renan Bragança fez uma partida segura, quando foi acionado, fez boas intervenções. Marcos Ítalo, lateral direito, esteve melhor no jogo passado, no clássico jogou muito também. Hoje alternou um pouco, mas normal diante do desgaste que vem acontecendo de campeonato. Afinal de contas, 12 jogos seguidos, você há de convir que você tem um desgaste físico muito grande. Você vem numa sequência de jogo, sequência física muito intensa. Rafael Jansen, o melhor zagueiro do América na atualidade, fez uma partidaça, seguro como sempre. Alan também, discreto, mas eficaz. Norberto, enquanto teve condição física, fez a esquerda, depois foi para a direita, é aquele cara que você pode contar com ele em pelo menos 3 posições no gramado. Ferreira, Wenderson Souza, dispensa apresentações, seguros, sem se desgastar demais, como diz o outro, como se diz no futebol, correndo certo, não correndo errado, se poupando, mas jogando bem, mas ao mesmo tempo sabendo que uma partida assim se vence também com inteligência. Mateuzinho fez uma boa partida, Gustavo Ramos também, e o Rafinha, para mim, o melhor do jogo. Quando chegar a hora do melhor em campo, meu voto já será para ele. Sequência da América, próxima semana, jogo difícil diante do Potiguar, na Arena das Dunas, definindo aí passagem para a semifinal de campeonato, e aí depois tem que ver também o cruzamento do outro grupo para saber como vai ficar essa semifinal. Ponto positivo, o América vem de 12 jogos sem derrota, tem a mão do Marcelo Santana, desde que chegou a América, o time não perdeu mais. Tem a mão também do treinador Marquinhos Santos, da tranquilidade dada ao elenco, da sequência de jogo, de manter um ritmo, mas também entender que aqueles 7, 8, 9 jogadores que estão ali sempre no banco e tem mais sequência, precisam estar cada vez mais ritmados para essa reta final de campeonato. E aqueles que têm jogado pouco, têm também ganho mais um pouquinho de espaço para mostrar suas qualidades, como aí no caso do garoto Henrique, muito bom de bola, tomara que possa ter mais oportunidades. Vitória justa, vitória merecida, poderia ter sido por mais e mais tranquila, mas você não pode reclamar de uma vitória por 4-1, 12 jogos de invencibilidade, time campeão do primeiro turno, caminhando aí para a semifinal do segundo, então a gente tem que fazer o elogio quando ele se merece. O trabalho do Marquinhos está cada vez mais consistente, está no acrescente, com peças agregadas de qualidade, não em quantidade. Para o Campeonato Brasileiro, ele vai ter um cenário muito diferente daquele que ele encontrou quando chegou aqui no final do ano passado. Muito bem, aqui é a invasão na cabine do Marcos Lopes TV, aquele chamado bicho da chuva, da luz. É um negócio sério, rapaz, vou te contar uma coisa, não é fácil não. Agora, Caninde Pereira, E o América, que agora tem pela frente o Potiguar de Mossoró na quarta-feira lá na arena mais bonita do Brasil. Potiguar que venceu a equipe do Potiguar de Seridoense pelo placar de 2-0 hoje lá no Edgarzão. Exatamente, o Potiguar de Mossoró que venceu, garantiu, né, a primeira colocação do grupo B e vem para enfrentar o América em Natal na próxima quarta-feira. O América que ainda não garantiu essa primeira colocação do grupo A, vai depender muito do jogo de amanhã contra o Santa Cruz. O técnico Marquinhos Santos já confirmou aqui pra gente que vai dar o domingo de descanso, né? O domingo de Páscoa de descanso para o seu elenco. O América vai se reapresentar só na próxima segunda-feira para aí sim iniciar a preparação para o jogo contra o Potiguar. A novidade, viu, Marcos, é que o Alvirrubro tem negociações com 5 reforços. 5 reforços. Negociam com a América, tem negociações bem avançadas, 3 deles já com pré-contratos assinados. Repetindo, o América negocia com 5 reforços, 3 deles já têm pré-contratos assinados. E são 3 atacantes. A diretoria prefere não divulgar os nomes nesse momento, tendo em vista que os atletas têm contratos vigentes com seus clubes e estão defendendo esses clubes ainda na temporada. Então serão reforços só visando a Série D do Campeonato Brasileiro e dependendo das situações de seus clubes de origem, Copa do Brasil. Dionísio, agora é uma corrida contra o tempo, porque logo aí na frente já começa o campeonato. O campeonato estadual está indo embora já, não é? O campeonato estadual está indo embora. Segundo turno, essa fase classificatória está encerrando, vem a semifinal. Se for o caso, teremos as finais do campeonato estadual. O América ainda tem a terceira fase da Copa do Brasil e depois o foco principal, que é a Série D, sair deste atoleiro da Série D do Campeonato Brasileiro. E para aqueles que clamavam por contratações, mas sim por reforços, está aí a informação de primeira mão do Canindé, 3 atacantes. Vamos ver a distribuição disso, 1 de área ou 2 de extremo, ou se é 1 e 1, né? Seja um para a extrema esquerda, outro extrema direita, ou seja, o antigo ponta, né? Está se jogando com ponta de novo, está se inventando nada no futebol, todo mundo joga com ponta agora. E homem de área, eu acho que o América tem que trazer urgentemente sim para o Campeonato Brasileiro um camisa nova, fazer um investimento. Eu não digo que quanto mais caro, melhor, não. É relação custo-benefício. Um atacante que te dê um rendimento, mas que você possa encaixar no seu orçamento e que queira, que tenha o perfil de vir para uma Série D com vontade de vitória, com vontade de glória. E não apenas cumprir um contrato para receber seu dinheiro mensalmente. E aí, se você vai trazer mais 2 extremos, mas realmente é muito alvissareiro saber que o América vai trazer 3 jogadores para o ataque, porque realmente alguns jogadores não renderam até o momento. Você pode encaixá-los, vários jogadores aí, que são jogadores jovens, não encaixaram no América, tiveram um bom momento em outras equipes, no América não. E aí você também, terminado o Campeonato Estadual, com certeza algum deles irão ganhar outros destinos. E aí você vai substituindo, na onera clube, você vai fazendo também com responsabilidade. Precisa também, para a lateral esquerda, acho que deve ser também uma das prioridades do América. Vamos aguardar o noticiário para saber em que momento chegará também o lateral esquerdo, porque como eu disse anteriormente, o melhor lateral esquerdo que tem no América hoje é Norberto. E você não pode começar um Campeonato Brasileiro improvisando o jogador. Eu acho até que o Guilherme Guedes é um bom jogador para ser suplente, né? Mas aí você precisaria de um lateral esquerdo realmente encorpado, um lateral de qualidade para encarar a Série D do Campeonato Brasileiro. E detalhe, em paralelo à busca por reforços, a diretoria também está muito preocupada com assédio. Isso porque o Souza, né, o meia Souza, o lateral direito Marcos Ítalo, o zagueiro Rafael Jansen e o goleiro Renan Bragança estão sendo assediados por outros clubes, inclusive clubes de séries acima, né, da Série D, clubes de Série B e até de Série C. Então a diretoria vem trabalhando em paralelo a busca por reforços, como também a manutenção dos atletas que aqui estão, para segurá-los até mesmo até o final da Série D. Pois não. Só um detalhe, dizendo para você que está ligado na 95 Mais FM, que agora você muda, você vem aqui para o nosso canal do YouTube, porque segue a programação normal da 95 Mais FM, mas o Marcos Lopes TV continua por aqui no Estádio Barretão, com análise e avaliação aí dessa vitória do América 4-1 em cima da equipe do Força e Luz, já completamente às escuras do estádio Barretão, com exceção da nossa cabine, mas a gente continua por aqui, tá bom? E a 95 volta amanhã com a gente, 2h30 da tarde, 2h da tarde, quando começa o nosso futebol. Valeu, Mara, valeu 95. Show de bola, até amanhã então, você que estava na 95 até agora, vem para o nosso canal do YouTube. Canindé, você tinha alguma coisa mais a complementar da informação que você estava dando, não? Na verdade não, só complementando e resumindo, né, que a diretoria trabalha não só na busca de reforço, também na manutenção dos atletas que aqui estão, que está bem complicado. Muito bem, Dionísio Outeda, a gente pegando agora para fazer uma avaliação um pouco mais detalhada do time do América, o setor defensivo que começou com Renan, com Marcos Ítalo, Rafael Jansen, Alain Ferreira e Norberto. Como é que se comportou aí o setor defensivo do time do América? Marcos, foi bem, não foi exigido de tamanha forma pela equipe do Força e Luz, mas fez uma boa partida novamente. Eu sempre tenho avaliado que até nessa sequência de 12 jogos, um dos pontos fortes do América tem sido justamente essa sua contenção. Muito forte com o Jansen, o Alain, embora essas mudanças sempre na esquerda, ora é Guilherme Guedes, ora é o Norberto, ora é o Alain sendo deslocado para aquele setor, mas essa linha com o Ítalo, o Rafael Jansen, o Alain e aí na esquerda o Norberto, o Guedes, ou mesmo o Alain sendo jogado para a esquerda com o Gilvan entrando na quarta zaga, mas eu penso que com o Ferreira na frente é justamente o ponto forte do América. É muito difícil, depois que essa invencibilidade de 12 jogos foi fixada, veja que é muito difícil fazer gol do América. Você tem muito trabalho para fazer gol do América, porque é um time que tem uma linha sólida e também tem um volante, o primeiro volante que faz muito bem essa proteção, que é o Ferreira. E aí, o desempenho também de outros setores, por exemplo, de comando de ataque, ajudam também na defesa, porque afinal de contas, o time não é feito somente, a defesa não é somente aqueles que estão naquela última linha. Então a América hoje tem jogadores que tem entregue também um rendimento melhor lá na frente, voltando para marcar, os volantes também fazendo a cobertura melhor, e aí você tem um rendimento coeso muito melhor. Acho que essa linha de zaga do América hoje, para a Série D do Campeonato Brasileiro, Marcos, precisaria apenas de um lateral esquerdo, para não improvisar o Norberto, o outro jogador. Não acho que Guilherme Guedes hoje seja um jogador para ser titular do América na Série D. Mas Renan Bragança, Marcos Ítalo, Jansen, Alain, e aí vou colocar uma interrogação, um lateral esquerdo, essa linha aí está pronta para a Série D do Campeonato Brasileiro. Você já falou do Ferreira, Ferreira tá voltou a ser aquele jogador que todo mundo conhecia da Aparecidense, mas do setor intermediário com Ferreira, com Souza e com Wenderson. O América passou uma fase, Marco, de transição, o torcedor lembra muito bem. Com o Marcos Ítalo e com o Norberto na direita também, que eu não coloquei aqui. Isso, o Norberto eu não coloquei nem na lateral esquerda, nem no meio, porque hoje o Norberto está sendo um coringa para todos os incêndios. Ele é o cara que vai na esquerda na ausência de lateral, vai de segundo volante na ausência de outro dele. Veja que o Norberto tem entrado em muitos jogos de titular, no lugar do que antigamente seria a vaga do Rodriguinho. Vamos lembrar que recentemente o meio de campo da América com o Rodriguinho, com o Vini Guedes, com outros jogadores, é um meio de campo muito burocrático, com o Vinícius Paulista, é um meio de campo que na composição, não individualmente, mas a composição desses três do meio de campo era muito burocrático, uma transição muito lenta. E aí você estava com o Marcos Ítalo mal, você estava com o ataque que não funcionava e o time não estava andando, mas o Marquinhos Santos foi consertando isso, foi mudando a maneira de jogar, Marcos também no ataque, parou de jogar com dois extremos e um centralizado, passou a jogar só com extremo, né? No caso hoje Gustavo Ramos e Rafinha, ou Gustavo Ramos e Gustavo Henrique, o Mateuzinho fazendo essa função de meia, carregador de bola. O Mateuzinho é o cara que faz o lançamento, mas ele é mais de carregar a bola e também fazer o lado esquerdo ou direito, ou seja, ele sai na diagonal, ele está centralizado, faz a esquerda ou faz a direita em velocidade para que alguém faça o lado contrário. Então ele supre um pouco também essa necessidade de dois extremos, como a América jogava, que fragilizava muito. Mas isso foi do trabalho do Marquinhos, vendo no dia a dia, nos jogos, ele foi mudando a maneira de jogar, uma fórmula tática que talvez ele quisesse implantar naquele momento, mas acabou não acontecendo. E aí, ele mudou a forma tática, mudou o esquema tático e começou a ter o meio de campo mais consistente com Ferreira, o Anderson e Souza. Mas antes do Anderson chegar ao América, vamos lembrar que essa vaga foi ocupada pelo Antônio Villa, e o Villa houve muito bem, esteve muito bem em vários jogos, mas aí chegou o Anderson, que é um jogador um nível acima hoje do Antônio Villa. O Antônio é um jogador jovem, tem muito potencial, mas o Anderson hoje é um jogador já experimentado, de Série B de Campeonato Brasileiro de Guarani. Então ele se apoderou ali, você tem uma mistura de um primeiro volante que é aquele primeiro volante pegador, destruidor, mas que tem velocidade, não é pesado, ele sai em passadas largas, faz a direita, faz a esquerda, ele faz o jogo voltar, ele administra também o tempo, com o Anderson que se desprende mais, e o Souza que é o maestro, que em parceria com o Mateuzinho é o cara que faz o time andar, que dá velocidade a partir do Mateuzinho. O Gustavo Ramos espetado, geralmente na esquerda ou na direita, ele fica variando também. E o Rafinha, numa espécie de falso 9, naquele 9 tradicional, não joga de costas para o gol, mas quando ele chega com a bola dominada de frente para bater de chapa, é um jogador muito perigoso. Fez um gol assim no primeiro tempo, batendo de chapa fora da área, de frente para o gol. E no segundo tempo, uma jogada ele chegando de trás, com um dos extremos chegando na linha de fundo, cruzando, e ele pegando numa bela meia bicicleta, fazendo um golaço. Então acho que está, com substituições que o Marquinhos vem fazendo desde o campeonato estadual, que mostrou na Copa do Nordeste que jogou com 10 suplentes no primeiro tempo, apenas o Souza de titular, e esse time teve rendimento, é porque aqueles que estavam no banco também estavam conscientes, estavam preparados. Então hoje, no segundo tempo, ele partiu para colocar vários deles no segundo tempo, tirou Gustavo Ramos, tirou o Norberto, para dar ritmo e também dar sequência. E acabou dando certo. Poderia ter tido, sim, vale a pena dizer, uma vitória mais tranquila. Quando estava 3-0, se no segundo tempo ele volta com aquela pegada que ele teve no final do segundo tempo, ou seja, pegando mais rapidamente, marcando um pouco mais em cima, fechando o espaço, ele tinha aplicado uma goleada muito mais ampla. O América também se acomodou muito no marcador, o Marquinhos reclamou muito disso. Mas depois do gol do Força e Luz e de duas chegadas do time elétrico, aí o América acordou, foi lá e definiu a parada. Poderia ter dado cifras finais há mais tempo, faltava mais assertividade na frente, como eu disse, ficou pincelando muito a bola, passando muita manteiga, passa azeite, dá uma lambida, joga para a esquerda, para a direita, quando resolveu ser pragmático, bola na linha de fundo, bola levantada, marca do pênalti, foi rede do Rafinha. Muito bem, Dionísio, a gente tem que falar também a respeito do ataque, aí o Mateuzinho, o Rafinha e Gustavo Ramos, o time que começou, e desse time que começou aqui o jogo, o Rafael Jansen fez um, Gustavo Ramos fez outro, o Rafinha fez dois, e o Mateuzinho quase que faz um de cabeça na frente da pequena área, uma defesaça do goleiro Nicola, não é? Como é que foi esse trio aqui, Mateuzinho, Rafinha e Gustavo Ramos, que é o titular, não é? Os outros entraram no decorrer do jogo. É nítido o crescimento de ambos. Do Mateuzinho, que era um jogador, talvez o maior investimento feito pelo América, com um contrato mais longo. Os outros não, contrato até o final do ano, enfim, tal. Outros meio de ano, outros terminando agora no mês de maio. Mas ele foi um jogador que se fez uma aposta, se fez um investimento. Aposta não, desculpa. Se fez um investimento. Que é um jogador de qualidade reconhecida. Titular do Vila Nova, titular de tantas outras equipes, estava no futebol do Sudão. É um jogador de qualidade. Teve muitas dificuldades, Marco, para se adaptar ao América. Eu acho que ele estava fora de ritmo, fora de forma. Eu acho que o futebol dele não estava encaixando, e aí vem o mérito do treinador. O Mateuzinho de agora já está lembrando muito o Mateuzinho do Vila, um jogador que pode ser decisivo. O Rafinha de hoje, desses últimos jogos, dessa retomada dele, quando dito pelo Marquinhos Santos que ele pediu para ficar 2 jogos fora para melhorar a condição e voltou muito bem, veja que ele voltou marcando 4 gols em 3 jogos. Então acho que estão todos, juntamente com o Gustavo Ramos, num viés de crescente. São jogadores que vêm jogando bem, entregando resultado e fazendo gols. Então é por isso que nesse conjunto todo, do setor da zaga, do meio de campo e do ataque, o América vem jogando bem, vem fazendo seu papel. É um time pronto e acabado para a Série D do Campeonato Brasileiro? Não, não é. Tanto é que está trazendo 3 para o ataque. E vai trazer mais um lateral esquerdo, provavelmente traga mais um jogador para o meio de campo. Porque precisa de reforços de nível, de qualidade, não em quantidade. Aí sim, você vai poder chegar numa Série D bem diferente das outras edições. Com time definido, com substituições já definidas no banco de suplentes, com jogadores com rodagem, vivendo um clima administrativo e político mais tranquilo, tomara que mantenha isso. no América. A eleição do ano passado já passou. É pensar no futuro do América, como o SAF, é uma coisa que veio para ficar, que está dando resultado, então tem que se unir em torno disso, dar tranquilidade ao Marquinhos, manter o elenco em dia, para que o América saia logo da Série D do Campeonato Brasileiro. Muito bem, são 18h40, já o Dionísio comenta a respeito da atuação da arbitragem comandada pelo Tarcísio Flores, mas antes Rodrigo Ferreira responda para o Rodrigo Correia Ferreira Lima. O sorteio da Copa do Brasil e as datas dos jogos do América, hein, Rodrigo Ferreira? Ô, Caninde Pereira. Eu já estava esperando o Rodrigo entrar no ar. Na verdade, a gente até trouxe, né, Marcos, na última semana, sobre o sorteio da Copa do Brasil. Está previsto que esse sorteio aconteça entre sexta da próxima semana e terça da semana seguinte. A CBF ainda não confirmou a data exata, mas trabalham com essas duas datas, sexta da semana que vem ou terça, ou até terça da semana seguinte, ou seja, pode ser sexta, segunda ou terça. Muito bem, 18h41, Dionísio Outeda, arbitragem do jogo aqui no Estádio Barretão, de 4 para o América, 1 para o Força e Luz, arbitragem comandada pelo Tarcísio Flores. Impecável, Marcos, sem nenhum tipo de problema, um questionamento num possível lance de pênalti do Força e Luz, me pareceu jogada normal, a expulsão do jogador do time elétrico também merecida, dupla, né? Dupla advertência amarela, cartão vermelho, então eu acho que no termo de técnico ele não teve problema nenhum, foi muito bem a arbitragem, o trio de arbitragem. E do ponto de vista disciplinar, os jogadores colaboraram, o jogador do Força e Luz foi expulso, mas não teve aquela confusão, nem os próprios companheiros foram lá reclamar veementemente, já tinha cometido uma falta mais dura, tinha sido amarelo, cometeu outra, depois outra, aí na quarta falta que ele cometeu, levou novamente cartão amarelo com justiça e aí acabou sendo expulso. Então acho que a arbitragem não influenciou em nada no marcador e o único lance de polêmica, a gente já viu até o replay, que não foi penalidade. Muito bem, esse Dionísio Outeda, comentarista do jogo aqui no Estádio Barretão, de 4 para a equipe do América, 2 gols de Rafinha, 1 de Rafael Jansen, outro de Gustavo Ramos, 1 para a equipe do Força e Luz, gol de Wagner no segundo tempo, cobrando pênalti. Com relação aí ao campeonato estadual, nós temos aqui, só para tirarmos a dúvida, com relação, Canindé Pereira, a pergunta do telespectador aqui, caso o América não seja campeão do segundo turno, a final será em jogo único com o mando de campo do América, é isso? Não, no final do estadual não, na final do estadual serão 2 jogos, mas final de turno que acontece em jogo único, comando de campo da equipe com melhor aproveitamento técnico. Exatamente, porque eu fiquei em dúvida, eu estava procurando aqui no regulamento, mas é isso, a vantagem, a final do campeonato estadual, então é em 2 jogos, é isso? A final do campeonato estadual, a final geral, caso os campeões do primeiro e segundo turno sejam diferentes, aí sim, em 2 jogos. Muito bem, agora são 18h43, já tem para você a escolha do cara do jogo e tem a escolha também para você do baranga do jogo aqui. O cara do jogo e o baranga do jogo, não é? Mas nós temos aí para o torcedor do América reviver os melhores momentos, não, mas os gols do jogo nós temos aí, o Júnior. Ainda não. Daqui a pouco, então, a gente solta. São 18h44. Vamos lá, então, antecipando, vamos adiantando. O cara do jogo. O cara do jogo. Cadê o cara do jogo? Tá aí ele. Cara do jogo chegou. Dionísio Outeda, cara do jogo. Sem delongas, sem demora, sem firulas. Está relembrando a época do Vitória, jogador de qualidade, ainda bem que está reaflorando seu futebol, fruto do seu trabalho no dia a dia, certamente, Rafinha. Canindé Pereira, o cara do jogo. Eu sigo o relator, já estava pensando nisso, inclusive, após a coletiva com Marquinhos Santos, por tudo que vem apresentando, por toda a resiliência, por toda a força de vontade, por todo o respeito com a camisa alvirrubra, Rafinha, para mim, o cara do jogo. Muito bem, eu acompanho vocês dois, então também vou com o Rafinha, o cara do jogo, 2 gols, jogando bem, vem num crescimento muito grande o Rafinha, e o segundo foi uma pintura, foi um golaço o do Rafinha. Vamos lá então, Rafinha, 3 votos, escolhido o cara do jogo. Se tem o cara do jogo, tem o baranga do jogo. O baranga do jogo, Canindé Pereira. Marcos, eu vou trazer aqui o Radinović, camiseta número 10 da equipe do Força e Luz, né? Chegou aqui como um atleta sérvio que iria mudar um pouco a forma de jogar do Força e Luz. Cansou aos 20 minutos do primeiro tempo, foi substituído no intervalo. Radinović, camiseta número 10 do Força e Luz. Dionisio Outeda. Me lembrou minhas épocas de peladeiro, diário de Natal, tribuna. Jogava 20 minutos e ficava morto. Famoso arranque de balsa, né? Arranque de balsa é lento, viu? Olha o tal do Radinović, entrou com a bossa, sabe? Canhoto, pintou ali, deu um rodopio, deu um lançamento, fez um corta-luz. Eu digo, rapaz, esse cara aqui tem jeito de peladeiro, mas vamos ver se joga, né? Só aguentou 20 minutos, estava já pedindo um balão de oxigênio no campo. Radinović. É, eu esqueci, eu quero dar menção honrosa para o Henrique também, viu? A gente quando botou no cara do jogo, ninguém falou, mas questão de justiça, Henrique, como tem entrado bem no time do América, o Henrique, o Mateuzinho, como cresceu também, não é? Mas a gente já votou aí no Rafinha. E eu vou acompanhar a relatoria. Eu poderia votar também aqui no... Mas não tem. O time do Força e Luz é um bom time, viu, Dionísio? Em valores, é um time simples, mas é um bom time. Veja que no segundo tempo ele ensaiou ainda uma reação. Eu acompanho vocês dois aí, Radinović, o baranga do jogo. Foram os dois aí, não é? Foram os dois. Tanto unanimidade lá no Rafinha, unanimidade também no Radinović, o baranga do jogo. Canindé Pereira, para a gente fechar aqui do Estádio Barretão, Canindé. Para a gente fechar, Marcos Lopes, estava dando uma olhada aqui na classificação geral, né, de momento do segundo turno do Campeonato Potiguar. O América, só não teremos Clássico Rei, numa possível semifinal, caso o América não fique na primeira colocação. Isso porque o Potiguar assumiu e garantiu a primeira colocação do Grupo B. Então, só não teremos Clássico Rei na semifinal do segundo turno do estadual se o Santa Cruz for líder do Grupo A. E aí, o bicho pegaria, né? Semifinal de turno, o ABC precisando ganhar o segundo turno, seria bacana. Dionísio Outeda, para a gente fechar aqui do Estádio Barretão, 18h48, Dionísio. Bom, Marcos, dizer que a América vem no acrescente, no momento agudo do campeonato. Isso é bom para o América, o torcedor americano sente isso. Nada de estar pronto e acabado para uma Série D de Campeonato Brasileiro, que é o grande objetivo. Mas, se formos fazer um mapa por etapas, elas foram cumpridas. A América venceu o primeiro turno, classificou a terceira fase da Copa do Brasil. Poderia ter tido uma sorte melhor na Copa do Nordeste. Aquela derrota para o Itabaiana em casa acabou pegando pesado, acabou custando caro. Esses pontos faltaram na reta final, mas o América fez 11 pontos, se fosse do outro grupo estaria entre os primeiros colocados, mas na classificação geral foi 8º. Mas eu destaco mesmo o bom momento do trabalho do Marquinhos Santos e da tranquilidade que ele recebe. Quando o Canindé disse que tem 3 contratações em andamento, 3 atacantes, você vê que o América está trabalhando nos bastidores sem alarde para trazer jogadores. Precisa mais, precisa do lateral esquerdo ainda, precisa mais um jogador para caso para Mateuzinho, se for melhor que Mateuzinho, melhor ainda, e não digo de grife, de salário, mas eu digo de rendimento. Você pode encontrar um jogador com salário mais em conta que Mateuzinho e que tenha uma entrega melhor, né? Que venha para disputar a posição, se não vier, pelo menos que venha para, sendo o mesmo nível dele, talvez brigar para ser suplente, mas o ideal é trazer um que venha para brigar com ele por essa vaga. Não precisa ser um jogador de alto investimento, você tem que procurar bem no mercado, esse é o segredo do futebol. No mais, é ter tranquilidade também para o que vem, fase aguda do campeonato, definição de campeonato. América, independentemente de nada, já está na final e claro, depois o grande desafio a partir do dia 24 de abril e a gente vai estar acompanhando Série D do Campeonato Brasileiro, é o grande foco do América, é sair da Série D já nessa temporada. Ok, beleza, esse Dionísio Outeda, a gente vai com o Dionísio Outeda, agradecendo ao Dionísio, ao Canindé Pereira, ao Pedro Vitorino, a nossa equipe técnica aqui no estádio Barretão, o Luiz Barbosa Júnior, o Iago Maia, dupla afinada, deu um show aqui no estádio Barretão. A você, torcedor, ouvinte, telespectador do Marcos Lopes TV, da 95 Mais FM, obrigado mais uma vez pelo carinho da companhia. Aqui hoje, missão dada, missão cumprida. É hora de levantar acampamento, porque amanhã, 2 da tarde, tem mais futebol no Marcos Lopes TV, na 95 Mais FM, aqui do estádio Barretão para Santa Cruz e ABC. Se você não é inscrito ainda, inscreva-se, acione as notificações e deixe o seu like. Valeu, gente boa do futebol. Um abraço a todos, um bom final de sábado. Que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado pelo carinho da companhia. Até amanhã. Tchau. 2A Centro Automotivo, funilaria e pintura. Aqui o cuidado que seu carro merece. Atende todas as seguradoras, serviço da carona amiga, pontualidade na entrega, atendimento personalizado, com padrão de concessionária. Na 2A o preço é justo, com as melhores condições de pagamento e a satisfação garantida. Chama no Zap 84 99153 5801, Rielson 84 99951 8411, Augusto. Brisanet Fibra é mais velocidade pros gamers, pros maratonistas de séries, pro time do home office e até pra tia do Zap. Internet de alta velocidade para fazer tudo o que precisar por um preço que cabe no seu bolso é só com a Brisanet. Assine 300 e leve 600 mega por R$ 89,99 por mês. Acesse brisanet.com.br, ligue 0800 281 3017 ou visite nossas lojas. Vem pra Brisanet! A terra que ostenta o maior cajueiro do mundo, agora tem um refrigerante de caju para chamar de seu. Chegou o Cajuí, novo produto da nossa terra para ajudar a matar a sede do potiguar durante os dias de altas temperaturas. Cajuí é refrigerante de qualidade, com tradição nordestina, o puro suco de caju, 100% sabor do Brasil. Empório Serra do Mel. Tradição e credibilidade desde 1995. A castanha de caju Serra do Mel, agora com loja da fábrica no bairro de Lagoa Nova, na rua São José, de frente ao Bidoca e Tia Neuza. Castanhas de caju torradas, caseiras, caramelizadas e castanha do Pará. Grande variedade de grãos, temperos, produtos naturais e do sertão. O melhor para o seu dia a dia. Empório Serra do Mel, rua São José 1191, Lagoa Nova. Siga @ Empório Serra do Mel ou ligue 986084594. Pensando em dar uma cara nova à sua casa? A Supercola é a resposta certa. Você que está planejando reformar seu lar, junte-se a nós para realizar todos os seus projetos, grandes ou pequenos. Com argamassa, rejunte e muito mais. Não perca tempo. Entre em contato pelo WhatsApp 84 4103 2663 e acompanhe no Instagram @supercola.rn. Na reforma ou na construção, você conhece a solução. Vai de Supercola!